Tremendas Trivialidades, de G.K. Chesterton, audiolivro. Para mais audiolivros, inscreva-se no canal e curta o vídeo. N.O.T.A. Tradução Brasileira Esta tradução iniciou-se para suprir o que parecia uma grande lacuna, a ausência, não só de boas traduções, mas de qualquer tradução das crônicas de Chesterton. Com efeito, há pouquíssimos títulos disponíveis atualmente em português, e sempre me pareceu uma que tão grande apóstolo do bom senso fosse relegado ao esquecimento. Assim, iniciei minha conta e risco um projeto de traduzir alguns dos seus livros de crônicas, sem saber muito bem o que faria com meu trabalho. Até que encontrei a excelente tradução da obra Heréges publicada pela editora Kiklisiay. Entrei em contato com a editora. E esta demonstrou interesse pelos textos, que assim vem agora à luz em português. Traduzir Chesterton é sempre ao mesmo tempo agradável e muito difícil, pois escrevia para as pessoas de época. no início do século XX. Assim, a cultura vitoriana, referências à Guerra dos Boeres e ao Império Britânico, e citações de autores do século XVIII e XIX são uma constante em seus textos. Procurei incluir a esse respeito o maior número de referências possível para auxiliar o leitor. Há também uma razoável quantidade de alusões bíblicas diretas ou indiretas, que procurei comentar para o auxílio dos leitores menos familiarizados. Finalmente, algumas notas podem repetir-se às vezes, partindo do princípio de que os capítulos podem ser lidos separadamente. Todas as notas são do tradutor. Boa leitura. De a impossibilidade de prefaciar se Esterton Paulo Brighetti pedem-me para prefaciar um livro que já tem prefácio. Para complicar a situação, o livro é de um gigantesco autor. Pelo qual tenho profunda reverência a quem devo muitas alegrias, Gilbert K. Chesterton. Em suma, pedem-me o impossível. Vamos a ele. Não há nada a dizer sobre G. K. Chesterton que não já não esteja dito muito melhor ele mesmo. O prefácio de um autor alheio servirá apenas para aumentar a distância entre o leitor e o tesouro literário que se acha nas próximas páginas. Uma antologia de 39 crônicas publicadas no jornal inglês Daily News no começo do século passado. A generosidade de traduzir essas pequenas preciosidades para o leitor brasileiro Colbert Matheus Leme, a quem agradecemos, até pelas esclarecedoras notas de rodapé. Traduzir Chesterton é um ato de coragem. Ensaísta, novelista, contista, jornalista, poeta e apologista cristão, Chesterton publicou mais de 100 obras durante a vida. Assim como Tomás de Aquino, a quem biografou o traço, notabilizou-se como um grande autor e um autor grande. Passava com folga dos dois metros de altura. A piada famosa é que jamais se levantava no bonde para dar lugar a uma dama, mas sim a três damas. Há piadas bem melhores neste livro. Você vai rir alto várias vezes. Membros da Chisterton Society defendem a beatificação do autor. Nada mais justo para quem foi um doutor da igreja ao longo da vida. O príncipe do paradoxo era um homem que jamais proferia uma verdade sem amor, e no qual nenhum amor se manifestava sem verdade. Mestre de estilo, fazia bem para fazer o bem. O Vaticano exige a comprovação de alguns milagres para beatificar uma pessoa, pois os milagres de Chesterton estão aí para nenhum advogado do diabo botar defeito. Sua capacidade de escrever frases memoráveis é nada menos do que miraculosa. Entrei no país em que os homens definitivamente acreditam que o balanço das árvores aqui provoca o vento. A parte mais bela de todo o quadro é a moldura. A única forma de voltar é ir a algum outro lugar. O único jeito de ir para a Inglaterra é a sair dela. As páginas deste livro estão repletas de milagres semelhantes. Como só ia acontecer com vários outros grandes autores, as obras de Chesterton às vezes escapam ao enquadramento nos gêneros literários. Os 39 textos aqui reunidos, terem sido publicados na imprensa, ganham o status de crônicas. Talvez a definição possa desagradar a alguns nacionalistas tupiniquins para quem a crônica é um gênero tipicamente brasileiro, mas acredito que o termo se encaixa perfeitamente nas tremendas trivialidades de Chesterton. Não encontraremos aqui semelhanças com os mais famosos cronistas brasileiros, tais como Rubem Braga, Paulo Mendes Campos ou Nelson Rodrigues. O autor nacional que mais se aproxima de Chesterton é Gustavo Corsão, que sinal foi seu grande divulgador no Brasil. As crônicas de Chesterton combinam elementos de ensaio, apologético e contos de fada. Das fábulas, guarda um profundo sentido moral. O humor e as citações bíblicas acabam sacralizar os menores eventos do cotidiano, nos quais o autor localiza a substância invisível da eternidade. Ora, nego energicamente que qualquer coisa seja, ou possa ser, desprovida de interesse. Esta antologia tem 39 crônicas. Somadas ao prefácio, chegamos a 40. Não acredito em coincidências. A história da salvação é marcada pelo número 40. Se não vejamos, Davi e Salomão tiveram reinados de 40 anos. O dilúvio durou 40 dias. Moisés foi chamado Deus aos 40 anos e ficou 40 dias no Monte Sinai. Jesus pregou 40 meses, passou 40 dias no deserto, ficou 40 horas no sepulcro, e após a ressurreição permaneceu 40 dias na terra. 40 é o número da espera, da preparação, da provação. Do fechamento de um ciclo. É o tempo necessário para que alguma coisa grandiosa se complete. E ler Chesterton pela primeira vez é uma grande experiência. Pode até salvar uma vida. Assim chegamos ao nal desta difícil tarefa. prefaciar Chesterton. Tenho absoluta certeza de que você terá mais prazer intelectual e emoção autêntica em ler as crônicas de Chesterton do que em suportar este prefácio. Desculpe. É que às vezes precisamos tentar o impossível. Paulo Briguetti é jornalista e cronista em Londrina. P. Refácio estes rápidos esboços, são todos reeditados pela gentil permissão do editor de Dailin's, jornal em que apareceram. Não são mais que uma espécie de diário esporádico. Um diário que a cada 20 dias registra um único, o que acaso emperrou na memória traço. O único tipo de diário que o autor já foi capaz de manter. Mesmo este diário só pôde ser mantido e publicado em troca de pão e queijo. Mas, triviais como são os assuntos, não são totalmente desprovidos de uma linha de raciocínio. Quando o olhar do leitor se desviar, com autêntico alívio, destas páginas, provavelmente se chara em algo, o pé da cama um poste de luz, uma veneziana ou um muro. É de uma entre mil a chance de que o leitor esteja olhando para algo que nunca viu, ou melhor, nunca notou. Ele não seria capaz de escrever um ensaio sobre este poste ou muro, não sabe o que significam. Não poderia nem mesmo escrever a sinopse de um ensaio, como o pé de cama, seu significado, a segurança essencial à ideia do sono, a sensação da noite como inita, a necessidade de arquitetura monumental, e assim em diante. Ele não poderia fazer um esboço de sua atitude teórica quanto às venezianas, sequer na forma de um resumo. A veneziana, sua analogia com a cortina e o véu, será modéstia e natural? Adoração e fuga do sol, etc. etc. Nenhum de nós pensa o suficiente nestas coisas em que o olhar repousa. Mas não deixemos o olhar repousar. Que olhar tem de ser tão preguiçoso? Exercitemos o olhar até que ele aprenda a ver os fatos extraordinários que atravessam a paisagem tão claramente como uma cerca pintada. Sejamos atletas oculares. Aprendamos a escrever ensaios sobre um gato de rua ou uma nuvem colorida. Procurei fazer algo parecido nas páginas que se seguem, mas qualquer um poderia fazê-lo melhor. Desde que tentasse, ponto tremendas trivialidades e dois meninos que viviam principalmente no jardim da frente, pois sua vila era de tipo projetado. O jardim da frente tinha aproximadamente o mesmo tamanho da mesa de jantar. Consistia em quatro faixas de cascalho, uma quadrada de grama com alguns misteriosos pedaços de cortiça no centro e um canteiro de ouro com uma leira de margaridas vermelhas. Uma manhã em que brincavam nesse romântico local, um transeunte. Provavelmente o leiteiro, debruçou-se sobre a cerca e entabulou uma conversa alozoca com eles. Os meninos, que chamaremos Paulo e Pedro, estavam, pelo menos, vivamente interessados no que dizia. Pois o leiteiro cumpriu seus deveres de Estado oferecendo-lhes como de praxe qualquer coisa que quisessem pedir. E Paulo aceitou a oferta com uma brusquidão pragmática. Explicando que sempre quisera ser um gigante que pudesse caminhar entre os continentes e oceanos e visitar o Niágara ou o Himalaia em um passeio de M de tarde. O leiteiro, tendo retirado do bolso de seu colete uma varinha, agitou-a de maneira apressada e negligente, e num instante a vila modelo com seu jardim em frente era como uma pequena casa de bonecas diante dos colossais pés de Paulo. Ele saiu caminhando com sua cabeça acima das nuvens para visitar o Niágara e o Himalaia. Mas, quando chegou ao Himalaia, Descobriu que era bastante pequeno e sem graça, como um pequeno monte de cortiça no jardim. E, quando chegou ao Niágara, viu que não era maior que a torneira aberta no banheiro. Ele caminhou ao redor do mundo vários minutos tentando encontrar algo realmente grande e achando tudo pequeno. Até que, de puro região autônoma, uma vez aborrecimento, deitou-se sobre cinco ou seis pradarias e adormeceu. Infelizmente, sua cabeça estava logo ao lado da cabana de um caipira intelectual que saiu naquele momento com um machado em uma mão e um livro de luso-anel na outra. O homem olhou para o livro e em seguida para o gigante e a seguir para o livro novamente. E o livro dizia: "Pode-se afirmar que o mal do orgulho consiste em estar fora de proporção com o universo." Então, o caipira pôs de lado o livro, pegou seu machado e, trabalhando oito horas de aproximadamente uma semana, cortou a cabeça do gigante e esse foi o seu m essa é a dura em salutar a história de Paulo mas Pedro curiosamente fez o pedido exatamente inverso disse que sempre quisera ser um pigmeu de cerca de meia polegada e é claro que imediatamente se tornou um quando a transformação acabou ele se encontrou no meio de uma imensa planície coberta com uma alta oresta verde acima da qual a intervalos estranhos se elevavam árvores cada uma com uma copa semelhante ao sol em pinturas simbólicas com gigantescos raios prateados e um enorme centro de ouro. No meio dessa pradaria erguia-se uma montanha de forma tão romântica e impossível, e mesmo assim de uma predominância e altura tão sólidas, que parecia algum incidente do M do mundo. E ao longe no horizonte via-se o limite de outra oresta, mais alta e ainda mais misteriosa, de uma terrível cor carmim, como uma oresta eternamente em chamas. Pedro partiu em suas aventuras através daquela planície colorida e até agora não chegou ao M. Assim é a história de Pedro e Paulo, que contém todas as mais altas qualidades de um conto de fadas moderno, inclusive a de ser totalmente imprópria para crianças. E, de fato, o motivo pelo qual a apresentei não é infantil, mas cheio de sutilezas e segundas intenções. É na verdade o motivo quase desesperado de desculpar ou mitigar as páginas que se seguem. Pedro e Paulo são as duas influências principais na literatura europeia de hoje, e deve-se permitir que eu apresente minhas próprias preferências no formato mais favorável, mesmo que só o consiga fazer através do que garotinhas chamam contar uma história. Quase não há necessidade de dizer que eu sou pigmeu. A única desculpa para os fragmentos de texto a seguir é que mostram o que pode ser alcançado com uma existência comum e os óculos sagrados do exagero. A outra grande teoria literária. Que é basicamente representada na Inglaterra por M.E.R. O diário de, de Kipling é que nós, os modernos, voltaremos a alcançar a alegria primitiva espalhando-nos todo o mundo, acostumando-nos com as viagens e a variedade geográfica, estando em casa em todos os lugares, que é o mesmo que não estar em casa em lugar algum. Admita-se que um homem em uma sobrecasaca é uma visão de partir o coração, os dois sistemas alternativos permanecem. A escola de M.E.R. Kipling nos aconselha a ir para a África Central para encontrar um homem sem casaca. A escola a que pertenço sugere que olhemos persistentemente para ele até enxergarmos o homem dentro da casaca. Se o encararmos tempo suficiente, pode até sentir-se levado a tirar sua casaca para nós, e esse seria um cumprimento bem maior do que se tirasse seu chapéu. Em outras palavras, podemos, oxar nossa atenção quase ferozmente nos fatos que realmente estão à nossa frente, forçá-los a tornarem-se aventuras. Forçá-los a desistir de seu significado e cumprir seu misterioso propósito. O propósito da literatura de Kipling é mostrar quantas coisas extraordinárias um homem pode ver-se ativo e passear de continente em continente como gigante em minha história. Mas o objetivo da minha escola é mostrar quantas coisas extraordinárias até mesmo um homem preguiçoso e ordinário pode ver-se se dispuser à simples atividade de ver. Com esse propósito, tomei a pessoa mais preguiçosa que conheço, isto é, eu mesmo. E Zé um inútil diário de coisas estranhas com as quais trombei acidente, ao andar em uma área muito limitada, a um passo muito indolente. Se alguém disser que esses são temas muito pequenos comentados em linguagem muito grandiosa, só poderei cumprimentá-lo graciosamente ter percebido a piada. Se alguém disser que estou transformando tocas de toupeiras em montanhas, confessarei com orgulho que é isso mesmo. Não consigo imaginar uma atividade manual mais bem sucedida e produtiva do que transformar tocas de toupeiras em montanhas. Mas acrescentaria este fato não desprezível de que tocas de toupeiras são montanhas. Só é preciso tornar-se um pigmeu como Pedro para descobri-lo. Tenho minhas dúvidas sobre o valor real do montanhismo de chegar ao topo de tudo e contemplar tudo do alto. Satanás foi o maior dos guias montanheses, quando levou Jesus para o alto de uma montanha extremamente alta e lhe mostrou todos os reinos do mundo. Mas a alegria de Satanás em subir a um pico não é a alegria pela grandeza, mas a alegria de contemplar a pequenez, pelo fato de que todos os homens parecem âncetos a seus pés. É desde o vale que as coisas parecem grandes, é da planície que as coisas parecem altas. Eu sou um líder da planície e não tenho necessidade daquele grande guia montanhas. Erguerei meu olhar para as montanhas, de onde virá o meu auxílio, mas não erguerei minha carcaça às montanhas, a menos que seja absolutamente necessário. Tudo é uma posição da mente, e neste momento estou em uma posição confortável. Vou sentar-me e deixar que as maravilhas e aventuras pousem em mim como moscas. Há muitas delas, garanto. O mundo nunca sofrerá com a falta de maravilhas, mas apenas com a falta da capacidade de se maravilhar. Uma espécie de condomínios construídos a partir do final do século XVIII nas regiões industriais da Inglaterra. Dois tradução literal do original, em português. Equivale a expressão fazer tempestade em copo d'água. Um pedaço de giz ele esplende da manhã, toda azul e prateada, nas férias de verão, em que eu relutantemente interrompi a tarefa de não fazer nada em particular. Coloquei um chapéu qualquer e peguei uma bengala. E pus seis pedaços de giz de cores vivas em meu bolso. Depois entrei na cozinha e perguntei à proprietária e ocupante da cozinha se teria papel pardo. Ela tinha bastante. Na verdade, tinha demais enganava-se quanto ao propósito e a razão da existência do papel pardo. Ela parecia estar imbuída da ideia de que se uma pessoa quisesse papel pardo é porque devia estar querendo fazer um embrulho, o que era a última coisa que eu queria. Com efeito, é algo que descobri estar além da minha capacidade mental. Assim, ela discorreu longamente sobre as muitas qualidades de resistência e durabilidade do material. Expliquei-lhe que apenas queria desenhar nele e que não queria que durasse de forma alguma, e que do meu ponto de vista, portanto, era mais uma questão não de consistência resistente, mas de superfície irresponsiva. Algo comparativamente irrelevante num pacote. Quando ela entendeu que eu queria desenhar, ofereceu-se para submergir-me em blocos de notas. Aparentemente supondo que eu fazia minhas anotações e correspondência em velhos embrulhos de papel pardo motivo de economia. Tentei então explicar-lhe a delicada nuance lógica de que eu não apenas gostava de papel pardo, mas gostava da característica parda do papel. Tanto lembro-me de uma quanto gostava do aspecto pardo dos bosques em outubro, ou na cerveja, ou nas faixas de turfa do norte. O papel pardo representa a penumbra primordial do primeiro trabalho da criação, e com um ou dois gizes de cores vivas você pode extrair dele pontos de fogo, lampejos de ouro e vermelho, sangue e verde e mar como as primeiras e abrasadoras estrelas que surgiram da escuridão divina. Tudo isso onde se a velha senhorinha e o papel pardo no meu bolso junto com os pedaços de giz, possivelmente com outras coisas. Suponho que todos devem ter riatido sobre como são primitivas e poéticas as coisas que uma pessoa carrega nos bolsos. O canivete, exemplo, modelo de todas as ferramentas humanas, o luto da espada. Uma vez planejei escrever um livro de poemas inteiramente sobre as coisas em meus bolsos. Mas descobri que seria muito longo, e a idade dos grandes épicos já passou. Com minha bengala e meu canivete, meus gizos e meu papel pardo, saí na direção das grandes colinas. Caminhei lentamente através daqueles contornos colossais que expressam as melhores qualidades da Inglaterra, porque são ao mesmo tempo suaves e fortes. Sua suavidade tem o mesmo significado que a suavidade de grandes cavalos de tração ou a dos troncos de faia. Ela proclama diante de nossas tímidas e cruéis teorias que os poderosos são misericordiosos. Enquanto meus olhos contemplavam a paisagem, esta era tão amena quanto qualquer uma de suas cabanas. Mas seu poder era como um terremoto. As vilas no imenso vale estiveram a salvo, podia-se notar, séculos. Mesmo assim, a inclinação de todo o terreno era como a ascensão de uma enorme onda pronta a arrastá-las para longe. Cruzei com um montículo de turfa após o outro, procurando algum lugar onde sentar-me e desenhar. Não imaginem, pelo amor de Deus, que pretendia desenhar a partir da natureza. Eu ia desenhar demônios e cns e velhos deuses cegos que os homens adoravam antes do surgimento da justiça. E santos em vestes de um furioso carmim e mares de um verde estranho. E todos os símbolos sagrados ou monstruosos que cantam bem em cores vivas sobre papel pardo. Eles são muito mais dignos de serem desenhados do que a natureza. São também muito mais fáceis de desenhar. Quando uma vaca se aproximou molhamente do campo próximo a mim, um mero artista poderia tê-la desenhado. Mas eu sempre me confundo com as patas traseiras dos quadrúpedes. Assim, desenhei a alma da vaca, que eu via claramente andando à minha frente à luz do dia. E a alma era toda púrpura e prateada, e tinha sete chifreias e o mistério que pertence a todas as bestas. Mas, embora não conseguisse com um giz extrair o melhor da paisagem, isso não significa que a paisagem não estava extraindo o melhor de mim. E este, acredito, é o um engano que as pessoas cometem sobre os velhos poetas que viveram antes de Wordsworth, dos quais se supõe que não se interessavam muito pela natureza porque não a descreviam muito. Eles preferiam escrever sobre grandes homens e escrever sobre grandes colinas. Mas sentavam-se nas grandes colinas para escrever. Deixavam transparecer muito menos sobre a natureza. Mas absorviam, talvez, muito mais. Pintavam as vestes brancas de suas virgens sagradas com a neve ofuscante que haviam contemplado o dia todo. Ornavam os escudos de seus paladinos com a púrpura e o ouro de muitos poentes heráldicos. O verde de mil folhas verdes juntou-se na gura verde de Robinho o azul de uma série de seus esquecidos tornou-se o manto azul da Virgem. A inspiração entrava como raios de sol e saía como a Apolo. Mas, enquanto estava sentado rabiscando essas tolas guras em papel pardo, comecei a dar-me conta, para meu grande desgosto, que tinha esquecido um giz de um tipo excepcionalmente belo e essencial. Procurei em todos os meus bolsos, mas não consegui encontrar nenhum giz branco. Agora, Todos aqueles que estão habituados a toda a lousa simbolizada na arte de desenhar em papel pardo sabem que o branco é a positiva e essencial. Não consigo evitar um comentário de sentido moral. Uma das sábias e terríveis verdades que essa arte do papel pardo revela é esta, a de que o branco é uma cor. Não é uma mera ausência de cor, é algo brilhante e amativo, tão ardente como o vermelho, tão denitivo quanto o preto. Quando, assim dizer, seu lápis cai incandescente, ele desenha rosas. Se ele se aquece até cá branco, desenha estrelas. E uma das duas ou três verdades desadoras na melhor moralidade religiosa, no verdadeiro cristianismo, exemplo, é exatamente a mesma coisa. A principal asserção da moralidade religiosa é que o branco é uma cor. A virtude não é a ausência de vícios ou a abstenção de perigos morais. A virtude é algo vívido e distinto, como a dor ou algum cheiro em particular. Misericórdia não é o mesmo que não ser cruel ou poupar as pessoas de vingança ou punição é algo claro e positivo como o sol, que se pode ver ou não ver. A castidade não é o mesmo que a abstenção de pecados sexuais. É algo amejante, como Joana d'Arc. Numa palavra, Deus pinta em várias cores, mas ela nunca pinta tão belamente, e eu quase disse tão berrantemente, como quando pinta em branco. De alguma forma nossa se percebeu desse fato e o exprimiu em nosso vestuário sombrio, pois se fosse verdade que o branco é algo vazio e sem cor, negativo e inexpressivo. Então o branco seria usado em lugar do preto e do cinza nas vestes funerárias deste período pessimista. Veríamos cavaleiros da cidade em casacas de linho imaculadamente prateado, com cartolas tão brancas quanto copos de leite. O que não é o caso. Enquanto isso, eu não conseguia encontrar meu giz. Sentei-me na colina numa espécie de desespero. Não havia nenhuma cidade mais próxima do que Chichester em que fosse mesmo remotamente provável que houvesse algo como uma loja de tintas artísticas. E assim, sem branco, minhas absurdas gurinhas seriam tão sem sentido quanto seria o mundo se não houvesse boas pessoas nele. Olhei estupidamente ao redor, quebrando a cabeça atrás de alguma solução. Então repentinamente levantei-me e ri estrondosamente. Uma e outra vez, até que as vacas olharam para mim e se reuniram em um comitê. Imagine um homem no Saara lamentando-se não ter areia para sua ampulheta. Imagine um cavaleiro no meio do oceano desejando ter trazido um pouco de água salgada para seus experimentos químicos. Eu estava sentado sobre um imenso depósito de giz branco. A paisagem era toda feita de giz branco. Giz branco se amontoava milhas até atingir o céu. Inclinei-me e quebrei um pedaço da pedra em que estava sentado. Não marcava um papel tão bem quanto os gizes de lojas o fazem, mas dava o efeito certo. E lá que extasiado. Percebendo que esta região do sul da Inglaterra não é apenas uma grande península, e uma tradição e uma civilização, é algo ainda mais admirável. É um pedaço de giz. 3. No original, T. refere-se a áreas de colinas próximas ao mar no sul da Inglaterra. 4. Jogo de palavras difícil de traduzir. Entre rei do e Tioti. O segredo de um trem sobre um mistério das ferrovias trouxe de volta à minha mente uma recordação solta. Não direi simplesmente que esta história é verdadeira, porque. Como vocês logo verão, é tudo verdade e nada de história. Ela não tem explicação nem conclusão. É, como a maioria das outras coisas que encontramos na vida, um fragmento de outra coisa que seria intensamente excitante se não fosse grande demais para ser vista. Pois a perplexidade da vida vem de haver nela coisas interessantes demais para que nos interessemos propriamente qualquer uma delas. O que chamamos de trivialidade são na realidade as pontas soltas de inúmeros contos. A existência ordinária e sem sentido é como dez mil emocionantes novelas policiais misturadas com uma colher. Minha experiência foi um fragmento dessa natureza, e é, de qualquer forma, não opcional. Não apenas não estou inventando os incidentes, mas também não estou inventando a atmosfera da cena, que foi todo o horror da coisa. Lembro-me dos fatos vividamente, e eram como descreverei agora. Lá pelo meio-dia de um outono cinzento, há alguns anos. Eu estava parado ao lado da estação de Oxford com a intenção de tomar o trem para Londres. E, alguma razão, pela ociosidade ou pelo vazio da minha mente, ou pelo vazio do pálido céu acinzentado, ou pelo freio, fui tomado uma espécie de capricho de não ir de trem, mas sim de sair à rua e caminhar ao menos parte do trajeto até Londres. Não sei se as outras pessoas são como eu nesse aspecto, mas para mim é sempre o um mau tempo, o que pode ser chamado tempo inaproveitável. Que lança na vida um sentido de ação e romance. Em o dessa conversa dias de um azul claro, não quero que nada aconteça. O mundo está completo e belo, um objeto de contemplação. Não peço mais aventuras sob aquela boba da turquesa do que pediria numa igreja. Mas quando o pano de fundo da vida humana é acinzentado, então, em nome da sagrada supremacia do homem, eu desejaria pintá-lo de fogo e sangue. Quando os céus falham, o homem se recusa a falhar quando no céu parece estar escrito em letras de chumbo e prata esmaecida o decreto de que nada deve acontecer então a alma é imortal o príncipe das criaturas ergue-se e decreta que algo deve acontecer mesmo que seja apenas o assassinato de um policial mas essa é uma maneira digressiva de dizer o que eu já disse que o céu desanimador provocou em mim o desejo de uma mudança de planos que o tempo monótono parecia tornar insuportável o uso do trem monótono e que saí pelos caminhos do campo para fora da cidade de Oxford. Enquanto atravessava o campo, tudo era fantasmagórico e sem cor. Os campos, que deveriam ser verdes, estavam tão acinzentados quanto o céu. As copas das árvores, que deveriam ser verdes, estavam tão acinzentadas e enevoadas quanto as nuvens. E quando eu havia caminhando algumas horas, a noite começou a cair. Um pálido pôr do sol agarrava-se friocamente ao horizonte, como que relutante em deixar o mundo no escuro. E à medida que ele se tornava mais e mais freaco, os seus pareciam aproximar-se e ameaçar. As nuvens, que eram apenas sombrias, tornaram-se inchadas. E então abriram-se e derramaram as escuras cortinas da chuva. Esta dica estava vista e parecia atingir-me como golpes de um inimigo próximo. Os céus pareciam estar se curvando e berrando em meus ouvidos. Caminhei ainda muitas milhas até encontrar um homem. E durante essa distância tomei uma decisão. Quando encontrei... Perguntei-lhe se em qualquer lugar das redondezas seria possível tomar o trem para Paddington. Ele me encaminhou a uma pequena e silenciosa estação que cava bem afastada da estrada e parecia tão solitária quanto uma cabana nos Andes. Acho que nunca cesta a personificação do tempo e da tristeza e do ceticismo e de todas as coisas diabólicas quanto aquela estação. Parecia que lá estava chovendo desde a criação do mundo. A água escorria da madeira encharcada como se na realidade não fosse água. Mas alguma odiosa corrupção da própria madeira, como se a sólida estação estivesse eternamente caindo aos pedaços e derramando sem -se imundice. Levei quase dez minutos para encontrar um homem na estação. O que encontrei era completamente embotado, e quando perguntei se havia um trem para Paddington, sua resposta foi sonolenta e vaga. Até onde eu entendi, disse que haveria um trem em meia hora. Sentei-me, acendi um charuto e esperei, observando o último raio do esfarrapado pôr do sol e escutando a chuva eterna. Pode ter sido em meia hora ou menos, mas um trem entrou bem devagar na estação. Era um trem estranhamente escuro. Eu não conseguia ver uma luz em nenhum lugar de seu longo corpo escuro e não havia nenhum guarda correndo a seu lado. Fui forçado a ir até a locomotiva e chamar o foguista para perguntar-lhe se o trem estava indo para Londres. Bem, sim, senhor, disse ele, com uma inexplicável relutância. Ele vai para Londres, mas o trem estava partindo, e pulei para o primeiro vagão. Estava escuro como breu. Sentei-me lá fumando e pensando, enquanto atravessávamos a paisagem cada vez mais escura, pontuada a chopes desolados. Até que desaceleramos e paramos, irracionalmente, no meio de um campo. Ouvi um som pesado, como se alguém estivesse descendo do trem. E uma cabeça escura e mal vestida subitamente entrou em minha janela. Com licença, senhor, disse o foguista. Mas acho que, talvez, bem, talvez o senhor devesse saber. Há um homem morto neste trem. Fosse um verdadeiro artista, uma pessoa de extraordinária suscetibilidade e nada mais, seria obrigado, sem dúvida, a sentir-me sobrepujado esse toque sensacional e a insistir em sair e prosseguir a pé. No meu caso, entretanto, lamento dizer, manifestei-me educada, mas realmente, no sentido de que não me importava especialmente desde que o trem me levasse para Paddington. Mas quando o trem partiu novamente com sua carga desconhecida eu uma coisa instintivamente, sem parar para pensar, ou ao menos pensar mais do que um segundo, joguei meu charuto fora, algo que até um antigo contra o homem e tem a ver com todo o luto e cerimonial disse-me para fazê-lo. havia algo desnecessariamente horrível, parecia-me, na ideia de haver apenas dois homens naquele trem, um deles morto e outro fumando um charuto. E, quando o vermelho e o dourado da ponta acesa se apagavam como uma tocha funerária pisoteada em algum momento simbólico de uma procissão, dê-me conta de quão imortal é o ritual. Percebi que, na presença daqueles enigmas sagrados sobre os quais não podemos dizer nada, é mais decente simplesmente fazer algo. E dê-me conta de que o ritual sempre significará jogar algo fora, destruir nosso milho ou vinho sobre o altar de nossos deuses. Quando o trem chegou em minha Estação de Paddington. Saí com uma curiosidade subitamente despertada. Havia uma barreira e policiais guardando a parte traseira do trem. Ninguém era autorizado a chegar até lá. Eles estavam guardando e escondendo algo. Talvez a morte, em alguma forma, excessivamente chocante. Talvez algo como o caso de Merston, tão misturado com o mistério e a maldade humana que a terra tem de lhe atribuir uma espécie de santidade. Talvez algo pior ainda. Saí feliz para a rua e seis as lâmpadas brilhando nos rostos sorridentes. E nunca soube desde aquele dia em que história entrei ou que coisa assustadora era minha companhia no escuro. 5. Sir George Otto Trevelyan, estadista e escritor inglês. Foi duas vezes secretário de estado para a Escócia. 6. Estação Ferroviária na região central de Londres, de onde partem os trens para Oxford. 7. Referência a um famoso crime ocorrido em 24 de setembro de 1905 em um túnel na estrada de ferro de Merston que nunca foi solucionado. O jogo perfeito ter aquele homem que diz que coisas estranhas lhe aconteceram, mas não acredita que tenham sido sobrenaturais. Minha posição pessoal é o oposto desta. Acredito no sobrenatural uma questão de intelecto e razão, não uma questão de experiência pessoal. Não vejo fantasmas, vejo apenas sua probabilidade inerente, mas esta é inteiramente uma questão de mera inteligência, não é nem mesmo de impulsos. Meus nervos e meu corpo são inteiramente deste mundo. Muito mundanos. Mas em pessoas com esse temperamento um incidente estranho frequentemente deixará uma impressão peculiar. E a circunstância mais estranha de todas as que já me ocorreram ocorreu agora há pouco. Consistiu em nada menos do que jogar um jogo. E jogá-lo consideravelmente bem durante uns 17 minutos consecutivos. O fantasma de meu avô me deixaria menos espantado. Numa dessas tardes azuis e muito quentes encontrei-me para meu inexprimível assombro. Jogando um jogo chamado croquet, Eu imaginava que ele pertencia a Edileach e Trollope. E me omitia em providenciar uma daquelas longas e exuberantes suíças que são realmente essenciais para uma cena dessas. Joguei com um homem que chamaremos Parkinson. Com quem tive uma discussão semilosoca que durou a partida inteira. Está profundamente arraigado em minha mente que levei a melhor na discussão. Mas é certo e indubitável que levei a pior no jogo. Todos já encontramos o oh, Parkinson, Parkinson. Eu exclamava, dando-lhe golpes carinhosos na cabeça com um taco. Quão longe você realmente está do puro amor pelo esporte. Você que joga bem. Somos apenas nós que jogamos mal. Os que amam o jogo em si mesmo. Você ama a glória. Você ama o aplauso. Você ama a voz estrondosa da vitória. Você não ama o croquete. Você não amará o croquete até amar ser derrotado no croquete. Somos nós, os negligentes, que adoramos a ocupação em abstrato. É para nós que ela é arte pela arte. Se pudermos ver a própria croquete em pessoa, caremos contentes em ver sua face voltada para nós em ira. Nosso jogo é chamado amadorístico, e ostentamos orgulhosamente o nome de amadores, pois amateur é um termo francês para amantes. Aceitamos todas as aventuras que a Nossa Senhora nos envia, as mais desastrosas e as mais lúgubres. Esperamos ao pé das seus portões de ferro, tentando em vão entrar. Nossas bolas devotas, Impetuosas e cheias de nobreza, não carão com nada aos limites pedantes de um mero campo de croquet. Nossas bolas buscam a honra nos com N.S. da Terra. Aparecem nos canteiros de ours e nas estufas. Serão encontradas no jardim da frente e na próxima rua. Não, Parkinson. O bom pintor tem habilidade. É o mau pintor que ama a sua arte. O bom músico ser um músico. O mau músico ama a música. É com esta paixão pura e sem esperança que adoro o croquet. Amo o jogo em si. Amo o paralelogramo de relva marcado com Gizotar, como se os seus limites fossem as fronteiras da minha sagrada terra natal, os quatro mares da Grã-Bretanha. Amo o mero balançar dos tacos, e o clique das bolas é como música. As quatro cores são para mim sacramentais e simbólicas, como o vermelho do martírio ou o branco do dia de Páscoa. Você perde tudo isso, meu pobre Parkinson. Você precisa buscar conforto pela ausência dessa visão no consolo mesquinho de ser capaz de atravessar arcos e acertar a estaca. E balancei meu taco no ar com uma graciosa alegria. Não se lamente demais mim, disse Parkinson, com seu sarcasmo simples. Eu vou sobreviver. Mas, parece-me que quanto mais um homem aprecia um jogo, melhor ele quererá jogar. Assumindo que o prazer pela coisa em si venha primeiro. O prazer do sucesso não virá natural e inevitavelmente a seguir. Ou oh. Tomando sua própria comparação com o cavaleiro e sua senhora. Admito que o cavaleiro deseja, em primeiro lugar e principalmente, estar na presença da dama. Mas nunca soube de um cavaleiro que quisesse parecer um tolo completo justamente quando está diante dela. Talvez não, embora geralmente pareça, retruquei. Mas a verdade é que há uma falácia na comparação, embora seja minha. A felicidade é que o amante almeja, é uma felicidade inita, que pode ser estendida sem limites. De um modo geral, Quanto mais ele é amado, mais alegre será. É definitivamente verdade que quanto mais forte for o amor entre dois amantes, maior será a felicidade. Mas não é verdade que quanto maior for a qualidade de ambos os jogadores de croquete, melhor também será o jogo. É logicamente possível. É logicamente possível jogar croquete tão bem que não se consiga apreciá-lo. Se você pudesse lançar esta bola azul através daquele arco distante tão facilmente quanto pegá-la com a mão, então você não faria nada disso. Não valeria fazê-lo. Se pudesse jogar sem errar, você não jogaria de forma alguma. No momento em que o jogo se torna perfeito ele desaparece. Eu não acho, entretanto, disse Parkinson, que você esteja em perigo imediato de causar esse tipo de destruição. Não acho que o seu croquete vá desaparecer devido à sua excelência impecável. Você está seguro enquanto? Acariciei-o novamente com o taco, golpeei uma bola, endireitei-me e voltei ao meu discurso. O longo e quente a meditar de estivera terminando gradualmente, e aquela hora já estava quase escuro. No momento em que eu havia anunciado mais quatro princípios fundamentais e meu companheiro atravessara mais cinco arcos, o crepúsculo já estava beirando a noite. Vamos ter que desistir, disse Parkinson, ao errar uma bola praticamente pela primeira vez. Não consigo ver nada. Nem eu, respondi, e é um consolo pensar que não conseguiria acertar em nada se visse. Dizendo isso, rebati uma bola e habilmente e mandei-a para longe na escuridão, para onde a silhueta de Parkinson se movia num quente nevoeiro. Parkinson imediatamente soltou um grito alto e dramático. A situação, de fato, o exigia. Eu havia atingido a bola certa. Pasmo de espanto, cruzei o um melancólico gramado e rebati minha bola novamente. Ela passou através de um arco. Eu não conseguia vê-lo, mas era o arco certo. Tremi a cabeça aos pés, palavras eram totalmente inadequadas. Assim, arrastei-me pesadamente atrás daquela bola impossível. Novamente arrebati para dentro da noite, no que supunha ser a vaga direção da estaca, agora completamente invisível. E no silêncio completo ouvi a estaca chacoalhar quando a bola acertou com força. Larguei o meu taco. Não consigo suportar mais isso, disse. Minha bola foi boa três vezes. Essas coisas não são deste mundo. Pegue seu taco de volta, disse Parkinson. Tente mais uma vez. Digo-lhe que não ouso. Se passar outro arco como aquele, verei todos os demônios dançando sobre a bendita grama. Por que demônios? Perguntou Parkinson. Podem ser apenas fadas divertindo-se às suas custas. Elas lhe estão enviando o jogo perfeito, que não é jogo algum. Olhei ao meu redor. O jardim estava cheio de uma escuridão ardente, em que os vultos vagos pareciam se com fogo. Atravessei a grama como se ela me queimasse. Peguei o taco e rebati a bola para algum lugar, algum lugar onde outra bola poderia estar. Ouvi o clique surdo das bolas se tocando e corri para dentro de casa como se estivesse sendo perseguido. 8 provavelmente Sir John Leache, juiz inglês. 9 Anthony Trollope, novelista inglês da era vitoriana. 10 Análise do galicismo amateur, redundante em países de língua latina, nos quais a origem do termo amador não requer explicação. 11 em referência às cores usadas nos paramentos religiosos nesses dias. O taxista extraordinário dei apresento nesta coluna de jornal a narração de incidentes que realmente ocorreram. Não quero insinuar que neste aspecto ela seja a única entre as colunas de jornal. Só quero dizer que percebi que meu objetivo era melhor expresso uma parábola prática da vida diária do que qualquer outro método. Portanto, proponho-me a narrar o incidente do taxista extraordinário, que ocorreu comigo há apenas três dias e que... Insignificante como parece ser, provocou em mim um momento de genuína emoção, beirando o desespero. No dia em que eu encontrei o estranho taxista, estivera almoçando em um pequeno restaurante em sou na companhia de três ou quatro de meus melhores amigos. Meus melhores amigos são todos céticos insondáveis ou crentes incontroláveis, de forma que nossa discussão do almoço enveredou pelas mais extremas e terríveis ideias, e toda discussão chegou a não a isto. Que a questão é se um homem pode ter certeza de alguma coisa. Penso que sim, porque se for intelectualmente impossível ter certeza, o que é essa certeza que é impossível ter? Se nunca tive a experiência de algo como a certeza, não posso nem sequer dizer que uma coisa seja incerta. Da mesma forma, se nunca tive a experiência do verde, não posso nem mesmo dizer que meu nariz não é verde. Até onde sei, ele pode ser tão verde quanto for possível se eu realmente não tiver nenhuma experiência do verdor. Assim gritamos uns com os outros e fizemos a sala estremecer, porque a metafísica é a única coisa totalmente emocional que em tempos em tempos se existe. E a diferença entre nós era muito profunda, porque era uma diferença com relação ao objeto daquilo que se chama abertura de mente. Pois meu amigo dizia que abria seu intelecto como o sol abre as folhas de uma palmeira, abrindo pela abertura em si, abrindo infinitamente para sempre. Mas eu disse que abria meu intelecto como abria minha boca, para fechá-la novamente em algo sólido estava fazendo exatamente isso naquele momento e como corretamente apontei pareceria uma tolice notável se continuasse abrindo minha boca infinitamente para tudo sempre quando a discussão terminou ou a menos quando foi interrompida saí com um de meus companheiros que na confusão e relativa à insanidade de uma eleição geral havia de alguma forma tornado-se membro do parlamento e fui com ele de táxi da esquina de Leicester Square até a entrada dos membros da Câmara dos Comuns Onde a polícia recebeu-me com uma tolerância incomum. Se pensaram que ele era meu guarda-costas ou que eu era o dele é uma discussão que ainda persiste entre nós. Nesta narrativa é necessário preservar os detalhes com a maior exatidão possível. Após deixar meu amigo na Câmara, tomei o táxi mais algumas centenas de metros para um escritório que precisava visitar na Rua Victoria. Saí do carro e paguei ao taxista mais do que devia. Ele olhou para o dinheiro. Mas não com a dúvida carrancuda e disposição geral de impacientar se não de todo desconhecido entre taxistas normais. Mas este não era um taxista normal, talvez nem mesmo humano. Ele contemplou o dinheiro com um espanto lento e infantil, claramente genuíno. O senhor percebeu, disse-me, que me deu apenas um shilling e oito pence. Retruquei, com alguma surpresa, que de fato sabia. Agora, sabe, senhor, disse ele de uma maneira bondosa, simpática. Razoável. Esta não é a tarifa desde Euston. Euston, repeti vagamente, pois o termo naquele momento soe-me como China ou Arábia. O que Euston tem a ver com isso? O senhor me chamou logo ao lado da estação de Auston, disse o homem com impressionante precisão. E então o senhor disse: Do que, em nome do tártaro, você está falando? Eu disse com paciência: cristã: Entrei no seu táxi na esquina sudoeste de Leicester Square. Leicester Square, exclamou ele, extravasando uma espécie de torrente de escárnio. Mas se nós nem mesmo passamos perto de Leicester Square hoje, o senhor me chamou fora da estação de Houston, e o senhor disse: Você está louco, ou estou eu? Perguntei com calma: Sentica. Olhei para o homem. Nenhum taxista ordinário e desonesto pensaria em criar uma mentira tão sólida, colossal e criativa. E esse homem não era um taxista desonesto. Se alguma vez existia uma face humana a série simples e humilde, e com grandes olhos azuis protraindo como de um sapo, se alguma vez houve uma face humana que fosse tudo o que uma face humana deveria ser, era a face daquele ressentido e respeitoso taxista. Pescrutei a rua de um lado a outro, um crepúsculo estranhamente escuro parecia aproximar-se, e um segundo velho pesadelo do cético pôs o dedo na minha ferida. O que era a certeza? Alguém podia ter certeza de qualquer coisa. Céus. E pensar na rotina monótona dos céticos que insistem em perguntar se há uma vida futura. A excitante questão do verdadeiro ceticismo é se possuímos uma vida passada. O que é um minuto passado, do ponto de vista racionalista, se não uma tradição e uma foto? A escuridão aumentou na rua. O taxista me deu calmamente os mais elaborados detalhes dos gestos, palavras, da complexa mas consistente sequência de ações que eu havia tomado desde aquela notável ocasião em que o chamaram ao lado da estação de Houston. Como eu sabia que não o havia chamado em Houston, eu estava-me na minha asserção. Ele estava igualmente em na sua. Ele era obviamente um homem tão honesto quanto eu e membro de uma profissão muito mais respeitável. Naquele instante o universo e as estrelas estiveram apenas um de perder o equilíbrio e os alicerces da terra se moveram, mas pela mesma razão pela qual acredito na democracia. Pela mesma razão pela qual acredito na liberdade, pela mesma razão pela qual acredito no caráter chu da virtude. Razão essa que só pode ser expressa pela amação de que eu escolho não ser um lunático. Continuei a acreditar que este honesto taxista estava errado, e repeti-lhe que na realidade o havia chamado na esquina de Leicester Square. Ele começou, com a mesma evidente e ponderada sinceridade, O senhor me chamou na saída da estação de Euston, e o senhor disse e naquele momento sua face sofreu uma espécie de assustada transguração de puro assombro, como se tivesse sido iluminada dentro com uma lâmpada. Puxa, perdoe-me, senhor, disse ele. Perdoe-me. Perdoe-me. O senhor me chamou em Leicester Square. Lembrei-me agora. Perdoe-me. E com isso aquele homem espantoso brandiu seu chicote em seu cavalo com um estalido cortante e foi embora sacolejando toda essa conversa, juro perante a bandeira de São Jorge. É estritamente verdade. Contemplei o estranho taxista enquanto sumia na distância e no nevoeiro. Não sei se estava certo em imaginar que, embora sua face parecesse tão honesta, havia nele algo sobrenatural e demoníaco quando visto de costas. Talvez tivesse sido enviado para tentar minha adesão àquelas sanidades e certezas que defendera mais cedo naquele dia. De qualquer forma, agradou-me lembrar que meu senso de realidade, embora tivesse balançado um instante, permaneceu de pé. 12. Região Boêmia do East End, área do centro-oeste de Londres, que concentra espetáculos teatrais e parte da vida noturna da cidade. 13. Praça localizada no East End, um pouco a sudeste de Sul. 14. Importante rua que liga a região do Palácio de Buckingham ao parlamento. 15. Estação ferroviária e Avenida Vários Quarteirões ao norte de Soho, Próximos à Biblioteca Britânica. Um acidente H escrevi nesta coluna um artigo chamado Taxista Extraordinário. Estou agora em posição de apresentar minha experiência de um táxi ainda mais extraordinário. O fato extraordinário sobre o táxi foi que ele não gostou de mim. Lançou-me para fora violentamente no meio da estrande. Se os meus amigos que leem o News são tão românticos quanto acredito que sejam, presumo que essa experiência não lhes seja incomum. Suponho que estejam todos sendo lançados para fora de táxis, toda Londres. Mesmo assim, como há algumas pessoas, virginais e distantes do mundo, que ainda não tiveram esta exuberante experiência, farei um breve relato do meu estado psicológico quando meu cabriolé lançou-se contra a lateral de um ônibus e esperançosamente estragou. Não preciso alongar-me sobre o romantismo essencial do cabriolé, essa única coisa moderna realmente nobre que a nossa era, quando for julgada, colocará gravemente no mesmo nível do Partenon. Ela é realmente moderna no sentido de que é igualmente secreta e rápida. Meu cabriolé, em particular. Era moderno sob esses dois aspectos. Era também muito moderno pelo fato de que quebrou. Mas também é inglês. Não pode ser encontrado no estrangeiro. Pertence a um país belo e romântico em que quase todos os agem ser mais ricos do que são e agem como se fossem. É confortável e ao mesmo tempo perigoso. E essa combinação é a própria alma da Inglaterra. Mas, embora sempre tivesse percebido todas essas boas qualidades em um cabriolé, não havia chegado a experimentar todas as possibilidades. Ou Há algum tempo, como dizem os modernos, todos os aspectos daquele veículo. Minha enunciação dos méritos de um cabriolé sempre foi feita quando ele estava com o lado certo para cima. Deixem-me, portanto, explicar como me senti quando caí de um cabriolé pela primeira, e cul feliz em crer, última vez. Polícrates atirou um anel ao mar para propiciar o destino. Eu atirei um cabriolé ao mar, e o destino está, tenho certeza, satisfeito. Embora tenha ouvido dizer que ele não gosta que se lhe diga. Eu estava ontem à tarde em um cabriolé descendo uma das ruas inclinadas que dão na Strand, lendo um dos meus próprios e admiráveis artigos com contínuo prazer e mais ainda com contínua surpresa, quando o cavalo tropeçou para a frente, arrastou-se um momento nos pedregulhos, equilibrou-se novamente em pé e seguiu em frente. Os cavalos em meus táxis sempre fazem isso e aprendi a apreciar meus próprios artigos em qualquer ângulo do veículo. Assim, não notei nada de estranho na maneira como o cavalo prosseguiu. Mas repentinamente sei algo nas faces de todas as pessoas na calçada. Estavam todas voltadas para mim e estavam todas subitamente chocadas de medo, como se atingidas uma chama branca descida do céu. E um homem correu para a rua movendo o cotovelo como para resguardar-se de um golpe e tentou parar o cavalo. Então eu soube que as rédeas estavam soltas e no momento seguinte o cavalo era como um relâmpago vivo. Tento descrever as coisas exatamente como me pareceram. Posso ter esquecido ou errado muitos detalhes. Muitos detalhes podem, assim dizer, ter enlouquecido na corrida pela rua. Lembro-me de que uma vez intitulei uma das minhas experiências narradas neste jornal um freagumento de fato. Este é, com toda certeza, um fragmento de fato. Nenhum fato poderia possivelmente ser mais fragmentário do que o tipo de fato que eu esperava ser a OM daquela rua. Acredito na pregação aos convertidos, pois descobri que em geral os convertidos não entendem sua própria religião. Assim, sempre insisti neste jornal em que a democracia tem um significado mais profundo que o entendido pelos democratas isto é, que as coisas, provérbios e expressões comuns e populares sempre têm em si algo não percebido pela maioria das pessoas que os repetem. Eis uma. Todos já ouvimos sobre o homem que está em um perigo momentâneo. E que vê toda a sua vida passar diante de seus olhos em um instante. No sentido freio, literal e comum das palavras, isso é obviamente uma mentira estrondosa. Ninguém pode dizer que um acidente ou uma crise mortal tenha elaboradamente se lembrado de todos os ingressos que já comprou para o embledon, ou de todas as vezes que comeu pão com manteiga. Mas naqueles poucos momentos. Enquanto meu táxi disparava em direção ao trânsito da Estrande, descobri que há uma verdade atrás dessa frase, como atrás de todas as expressões populares. Eu realmente tive, naquele curto e estrepitoso período, uma rápida sucessão de vários pontos de vista fundamentais. Tive, assim dizer, umas cinco religiões no mesmo número de segundos. Minha primeira religião foi o puro paganismo, que, entre homens sinceros, é mais sucintamente descrita como medo extremo. Então seguiu-se um estado de alma que é o muito real, mas para o qual nenhum nome apropriado jamais foi encontrado. Os antigos o chamavam estoicismo, e acho que deve ser o que alguns lunáticos alemães querem dizer quando falam sobre pessimismo. Era uma aceitação vazia e aberta daquilo que acontece, como se a pessoa estivesse além da sua importância. E então, curiosamente, veio um fortíssimo sentimento contrário, de que as coisas na verdade importavam muito e que eram ainda algo mais do que trágicas. Era um sentimento, não de que a vida não era importante, mas de que a vida era importante demais para ser qualquer outra coisa além de vida. Espero que este fosse o cristianismo. De qualquer forma, ocorreu no momento em que nos chocamos com o ônibus. Pareceu-me que a charrete simplesmente virou de ponta a cabeça sobre mim, como um enorme capuz ou chapéu encontrei-me então rastejando para fora em posições tão indignas que devem ter colaborado enormemente com aquela grande causa ao qual a Liga Antipuritana e eu temos nos dedicado recentemente. Quero dizer a causa do prazer do povo. Quanto à minha conduta quando emergi, tenho duas concessões a fazer e ambas são feitas meramente em interesse da ciência mental. A primeira é que embora estivesse em uma disposição de ânimo consideravelmente predosa um momento antes da colisão. Quando quei em pé e descobri que tinha sofrido um ou dois cortês comecei a praguejar e a Um homem me ofereceu um jornal ou algo que eu havia deixado cair. Lembrou-me distintamente de ter reduzido o jornal a um estado de remediável ruína espiritual. Arrependo-me muito disso agora, e peço desculpas tanto ao homem quanto ao jornal. Não faço a menor ideia de qual o significado dessa raiva normal. Menciono-o como uma conção psicológica. Esse sentimento foi imediatamente seguido uma extrema hilaridade. E zê tantas piadas tolas ao policial que ele caiu em desgraça a rir continuamente perante todos os meninos da rua, que o haviam tomado a sério até aquele momento. Há uma outra coisa estranha no caso, que menciono também como uma curiosidade do cérebro humano, ou da de ciência deste. A intervalos de cerca de três minutos eu continuava a lembrar o policial de que não havia pago o taxista, e que esperava que ele não casse sem o seu dinheiro. O policial disse que estava tudo certo, e que o homem iria aparecer. Mas foi apenas cerca de meia hora depois que me dei conta, com um choque intolerável, que o homem podia concebivelmente ter perdido mais do que meia coroa, que estivera em perigo tanto quanto eu, considerara instintivamente o taxista como algo elevado acima dos acidentes, um deus. Imediatamente comecei uma investigação e tenho satisfação em dizer que ela parece ter sido desnecessária. Mas de agora em diante vou sempre compreender com uma caridade mais sombria e delicada aqueles que pagam o dízimo da hortelã, do anis e do caminho e negligenciam os aspectos mais importantes da lei. Vou lembrar-me de como fui uma vez torturado com a ideia de dever meia coroa a um homem que podia estar morto. Alguns homens admiráveis com aventais brancos no hospital de Charing Cross enfaixaram meu pequeno ferimento, e saí novamente para a estrande. Senti em mim como que uma estranha juventude. Anseava algo nunca experimentado. Então, para começar um novo capítulo em minha vida, entrei em um cabriolé, 16 importante rua londrina que liga a Trafalgar Square City, região lanceira de Londres. 17 governador da ilha de Samos de 538 a 522 A.C. Do qual se diz que, para evitar os reveses da fortuna, orientado um de seus aliados, atirou ao mar o tesouro que mais valorizava, um anel incrustado de pedras. Conta-se que o anel foi posteriormente recuperado um pescador e devolvido ao dono. Ponto as vantagens de ter uma perna O que estava visitando uma pobre mulher enlutada e procurava alguma frease de consolo que não fosse insolente nem friaca. Disse, M, acredito que é possível atravessar essas grandes penas e sair delas melhor do que se entrou. O que desgasta são as pequenas preocupações. É bem verdade, respondeu a velha senhora com ênfase. E eu sei bem disso, considerando que tive uma dezena delas. É, talvez, neste sentido que é profundamente verdadeiro que as pequenas preocupações são as mais desgastantes. Em seu significado mais vago, embora a expressão contém uma verdade, contém também algumas possibilidades de auto-engano e erro. As pessoas que têm tanto grandes quanto pequenos problemas têm o direito de dizer que consideram piores os pequenos, e é indubitavelmente verdade que as costas que estão vergadas sob fardos incríveis conseguem sentir um leve aumento sob eles. Um gigante sustentando a terra e toda a sua criação animal poderia achar que o gafanhoto é um fardo a mais. Mas temo que a máxima de que as minores preocupações são as piores seja às vezes usada e abusada pelas pessoas porque elas não têm senão as minores de todas as penas. A dama pode desculpar a si mesma irritar-se com uma pétala de rosa amassada, rietindo sobre a extraordinária dignidade com que ela usaria a coroa de espinhos. Se fosse preciso. O cavaleiro pode permitir-se mal dizer o jantar e imaginar que se portaria muito melhor se fosse mera questão de passar fome. Não é preciso negar que o gafanhoto no ombro de um homem é um fardo. Mas não precisamos respeitar excessivamente o cavaleiro que está em meu amigo meu. Sempre dizendo que preferiria carregar um elefante quando sabe que não há elefantes no país. Podemos admitir que uma palha pode quebrar as costas de um camelo. Mas gostamos de saber que é realmente a última palha e não a primeira. Admito que aqueles que sofrem em grandes malhas têm o um direito real de queixar-se, desde que se queixem sobre outra coisa. É um fato singular que, se são pessoas sãs, quase sempre queixam-se si mesmos sobre outras coisas. Falar de forma irracional sobre os próprios problemas reais é a forma mais rápida de perder a cabeça. Mas pessoas com grandes problemas falam sobre os pequenos, e o homem que reclama da pétala de rosa amassada tem com frequência a sua carne cheia de espinhos. Hein? se um homem tem habitualmente uma vida diária muito clara e feliz, então acho que temos o direito de pedir-lhe que não transforme tocas de toupeira em montanhas. Não nego que as toupeiras possam, às vezes, ser importantes. Pequenos aborrecimentos têm essa maldade, de que podem ser mais abruptos porque são mais invisíveis. Não projetam sombras diante de si. Não têm atmosfera. Ninguém nunca teve uma premonição mística de que iria tropeçar no genuesório. William III morreu tropeçando em uma toca de toupeira. Não creio que com todas as suas diversas habilidades ele conseguisse tropeçar em uma montanha. Mas, levando tudo isso em consideração, repito que podemos pedir a um homem feliz que suporte o que é pura inconveniência, e até que faça dela parte de sua felicidade. Não me rirua que a dor objetiva ou a pobreza objetiva. Rirrua-me aquelas inúmeras limitações acidentais que estão sempre cruzando o nosso caminho. Mal tempo conamento a esta ou aquela casa ou aposento, desencontros, esperas em estações de trem, extravios de correspondência, deparar-se com a falta de pontualidade quando queríamos pontualidade, ou, o que é pior, encontrar pontualidade onde não a queríamos. É sobre os prazeres poéticos que podem ser tirados de todas estas coisas que eu canto. Canto com convança, pois recentemente experimentei os prazeres poéticos que surgem de ter de sentar sem -se uma cadeira a causa de uma torção no pé. Sendo a única alternativa, cara em uma só perna como uma cegonha. Uma cegonha é uma imagem poética. Portanto, adotei avidamente. Para apreciar qualquer coisa, devemos sempre isolá-la, mesmo se a coisa em si simboliza algo diferente do isolamento. Se desejamos ver o que uma casa é, deve tratar-se de uma casa em alguma paisagem desabitada. Se quisermos representar o que um homem realmente é, devemos representar um homem sozinho em um deserto ou em alto mar. Enquanto é uma gura solitária, significa tudo o que a humanidade é, enquanto for solitário, significa a sociedade humana, enquanto for solitário, significa a sociabilidade e camaradagem. Acrescente-se outro personagem e a imagem torna-se menos humana e não mais. Um é companhia, dois é nenhum. Se você deseja simbolizar a construção humana, desenhe uma torre escura no horizonte. Se deseja simbolizar a luz, que não haja estrelas no céu. De fato. Durante todo esse período estranhamente iluminado ao qual chamamos de há apenas uma estrela no céu, uma grande e ardente estrela que chamamos Sol. Um Sol é esplêndido. Seis sós seria apenas vulgar. Uma torre de giotto é sublime. Uma leira de torres de giottos seria apenas como uma leira de postes brancos. A poesia da arte está em contemplar a torre solitária. A poesia da natureza em contemplar a árvore solitária. A poesia do amor em seguir a mulher solitária. A poesia da religião em adorar a estrela solitária. E assim, na mesma pensativa lucidez, percebo que a poesia de toda a anatomia humana está em cá sobre uma perna. Para expressar uma completa e perfeita pernice, a perna deve cair em um sublime isolamento, como a torre no deserto. Como Ibsen diz tão bem, a perna mais forte é aquela que é mais solitária. Esta perna solitária sobre a qual repouso tem toda a simplicidade de uma coluna dórica. Os estudantes de arquitetura contam-nos que o único uso legítimo de uma coluna é suportar peso. Esta minha coluna preenche sua legítima função. Ela suporta peso. Sendo de consistência animal e orgânica, poderá até mesmo aperfeiçoar-se esse processo, e, durante estes poucos dias em que estou equilibrado de forma desigual, o desamparo ou deslocamento de uma perna poderá ser compensado pela espantosa força e pela beleza clássica da outra. M.E.R.S. Montes Stuart da novela de M.E.R. George Meredith, poderia passar a qualquer momento e, ao ver-me em minha atitude de cegonha, exclamar, com a mesma admiração e uma exatidão mais literal, ele tem uma perna. Notem como esta famosa friase literária apoia meu argumento sobre esse isolamento de qualquer coisa admirável. M.R.S. Montsoir de desejando ilustrar de forma clara e perfeita a graça humana, disse que Sir Willoughby Paterni tinha uma perna. Ela delicadamente passou alto e omitiu o desajeitado e ofensivo fato de que ele na verdade tinha duas. Duas pernas seriam superúas e relevantes. Um riexo e uma confusão. Duas pernas teriam confundido M.R.S. Montstuart quem Kinson como dois monumentos em Londres. Que já tendo uma perna boa ele tivesse outra. Isso seria o mesmo que usar as repetições como fazem os gentios. Ela ficaria tão desconcertada quanto se ele fosse uma centopeia. Todo pessimismo tem um otimismo secreto como seu objeto. Toda a desistência da vida, toda a negação de prazer, toda a escuridão, toda a austeridade, toda a desolação tem como real objetivo esta separação de algo que possa assim ser pungente e perfeitamente aproveitado. Sinto-me grato pela leve torção que introduziu esta misteriosa e fascinante divisão entre um dos meus pés e o outro. O caminho para amar qualquer coisa é dar-se conta de que ela poderia ser perdida. Em um dos meus pés, posso sentir quão forte e esplêndido é um pé, no outro, posso perceber quão diferente ele poderia ter sido. A moral disto é totalmente entusiasmante. Este mundo e todos os nossos poderes nele são muito mais terríveis e belos do que até mesmo nós sabemos. Até que algum acidente nulo recorde. Se você deseja perceber aquela felicidade sem limites, limite-se, mesmo que apenas um momento. Se deseja perceber quão tímida e maravilhosamente você foi criado, a imagem de Deus. Que de pé sobre uma só perna. Se quer dar-se conta da esplêndida visão de todas as coisas visíveis, pisque um olho. 18. Expressão inglesa é equivalente a fazer tempestade em um copo d'água. 19. O Elião III da Inglaterra morreu com complicações de uma freatura de clavícula, causada uma queda de seu cavalo, que tropeçou em uma toca de toupeira. 20. Torre de giotto ou campanário de giotto. Trata-se do campanário da Catedral de Florença. 21. Um no original, legistines 22. Referência à peça Um Inimigo do Povo, de Henrique Ibsen, em que uma personagem é má, O homem mais forte do mundo é aquele que é mais solitário. 23. Referência à novela Egoiste, de George Meredith, novelista inglês. 24. Referência ao Monumento ao Grande Incêndio de Londres, construído no SEC. 17. Localizado próximo a London Bridge. O fim do mundo P. Estive passeando ruas silenciosas na curiosa cidade de Besançon que cai como uma espécie de península em uma curva de rio semelhante a uma ferradura. Você poderá ler nos guias que é a Terra Natal de Victor Hugo, e que é uma base militar com muitos fortes, próximo ao freioonteira francesa. Mas você não lerá nos guias que as próprias telhas nos telhados parecem ser de uma cor mais fantástica e mais delicada do que as telhas de todas as outras cidades do mundo. Parecem as nuvens de um estranho pôr do sol ou as escamas lustrosas de um peixe estranho. Eles não lhe contaram que nesta cidade o olhar não pode repousar em coisa alguma sem achar-lhe de alguma maneira atraente até mesmo ao cá. Uma face entalhada em uma esquina, um brilho de campos verdes através de um arco raquítico, ou uma cor inesperada no esmalte de uma espiral ou cúpula. O heme do dia estava chegando, e sob sua luz todas aquelas cores tão simples e ainda assim tão sutis pareciam cada vez mais encaixar-se para criar um conto de fadas. Eu havia sentado um pouco do lado de fora de um café com uma eleira de pequenas árvores de brinquedo em frente, e então o condutor de um cabriolé chegou ao mesmo lugar. Ele era um daqueles franceses muito grandes e sombrios, um tipo incomum, mas ainda assim típico da França. O francês rabelaisiano, enorme, moreno, pletórico, um barril de vinho ambulante. Era uma espécie de Fausta do Sul, se é que alguém pode imaginar um Fausta que não seja inglês. E, de fato, Havia uma diferença vital, típica das duas nações. Pois enquanto Fausta estaria sacudindo-se com hilaridade como uma enorme, ou algum tempo, gelatina, cheio da farsa liberal das ruas de Londres, esse francês era pelo contrário bastante solene e digno, como se o prazer fosse uma espécie de religião pagã. Depois de uma conversa cheia da admirável civilidade e igualdade da civilização francesa, Sugeriu sem avidez ou embaraço que devia levar-me em seu cabriolé para um passeio de uma hora nas colinas além da cidade. E, embora estivesse cando tarde, concordei, pois havia uma longa estrada branca que passava sob um arco e ao redor de uma colina que me atraía como uma longa corda branca. Passamos através do portão forte e baixo feito pelos romanos, e, recordo-me dessa coincidência como uma espécie de presságio traço. Quando atravessamos e saímos da cidade. Ouvi simultaneamente os três sons que são a Trindade da França. Eles formam o que algum poeta chamaria uma Trindade enovelada, e não sou eu que a vou desembaraçar. Fosse qual fosse o significado dessas três coisas, como o que coexistem, se podem ser reconciliadas ou talvez já estejam traço, os três sons, que então ouvi acaso de uma vez, compõem o mistério francês pois a banda nos jardins do cassino atrás de mim tocava com uma espécie de apaixonada leveza uma vibrante área de uma ópera cômica parisiense, e, enquanto isso acontecia, ouvi também as trompas de caça nas montanhas acima, que recordavam terríveis lealdades de homens sempre em armas nos portões da freança, e ouvi também, mais tênue que esses sons e através deles, o angelus. Após essa coincidência de símbolos, Tive a curiosa sensação de ter deixado para trás a freança, ou talvez até mesmo o mundo civilizado. E, com efeito, havia na paisagem algo selvagem o suficiente para encorajar tal fantasia. Já vira talvez montanhas mais altas, mas nunca pedras mais altas. Nunca vira a altura tão de perto, tão abrupta e sensacional. Fragmentos de rocha que se erguiam como torres de igrejas, despenhadeiros que caíam tão súbito e verticalmente como Satanás caiu do céu. Havia também um aspecto no passeio que era não apenas espantoso, mas até mesmo desnorteante. Um aspecto que muitos já devem ter notado caso tenham dirigido ou cavalgado rapidamente em estradas de montanha. Quero dizer uma sensação de gigantesca rotação, como se a terra inteira estivesse girando sobre a própria cabeça. É bastante inadequado dizer que as montanhas subiam e desciam como enormes ondas. Na verdade, elas pareciam girar ao meu redor como as enormes pás de um moinho de vento uma vasta roda de monstruosas asas de arcanjos. À medida que subíamos em direção ao crescente púrpura do pôr do sol, essa sensação vertiginosa aumentou, confundindo coisas acima com coisas abaixo. Amplos muros de rocha coberta de mato erguiam-se sobre minha cabeça como um teto. Olhei extamente até imaginar que estava olhando para baixo, para uma planície coberta de mato. Abaixo de mim, precipícios verdes desciam até o rio. Olhei para eles até imaginar que subiam até o céu. A luz púrpura escureceu. A noite aproximou-se. Ela pareceu apenas tornar mais nítidos os contornos dos precipícios e mais altos os pináculos daquela paisagem de pesadelo. Sobre mim, na penumbra, estava o imenso vulto negro do condutor, e suas costas largas e sem marcas eram tão misteriosas quanto as costas da morte no quadro de Watts. Senti que estava tendendo demais ao fantástico e procurei falar de coisas ordinárias. Perguntei ao condutor em francês: Aonde você está me levando? E é um fato literal e solene que ele me respondeu na mesma língua sem se voltar, ao M do Mundo. Não respondi. Deixei que levasse o veículo caminhos escuros e íngremes. Até que seis luzes sob um teto baixo, de pequenas árvores, e duas crianças, uma delas estranhamente bela, jogando bola. Vimos-nos então ocupando toda a estreita rua principal de uma minúscula aldeia, em cuja estalagem estava escrito em grandes letras, Elibeot do M onde, o M do Mundo. O condutor e eu nos sentamos do lado de fora daquela estalagem sem uma palavra, como se todas as cerimônias fossem naturais e compreendidas naquele lugar extremo. Pedi pão para os dois e vinho tinto, que era bom, mas não tinha nome. No outro lado da rua havia uma igreja pequena e simples com uma cruz no topo e um galo sobre a cruz. Este pareceu-me um M do mundo muito bom. Se a história do mundo terminasse ali, teria terminado bem. Perguntei-me então se eu mesmo estaria contente em terminar ali. Onde certamente havia as melhores coisas da cristandade: uma igreja e brincadeiras de crianças e um solo decente e uma taverna para homens conversarem com homens. Mas, enquanto pensava, uma dúvida e um desejo singulares cresceram lentamente em mim, e eu me levantei-me. Você não está satisfeito? Perguntou meu companheiro. Não, eu disse, não estou satisfeito nem no M do mundo. Então, após uma pausa, prossegui. Porque, entenda, há dois NS do mundo. E este é o M do mundo errado. Ao menos o errado para mim. Este é o M do mundo francês. Quero o outro M do mundo. Leve-me para um outro M do mundo. O outro M do mundo? Perguntou ele. Onde é isso? É em Oalion Green, sussurrei roucamente. Você o lê nos ônibus de Londres. Fim do mundo e Oalion Green. Oh, eu sei como isto que é bom. Amo suas vinhas e sua vida rústica e livre. Mas quero o M do mundo inglês. Amo-o como a um irmão. Mas quero um taxista inglês, que será divertido e vá perguntar-me quanto sua tarifa é. Suas trompas de caça agitam meu sangue, mas quero ver um policial inglês. Ele permanecia muito escuro e imóvel contra o nal do pôr do sol, e eu não saberia dizer se entender ou não. Entrei novamente em seu carro. Você entenderá, eu disse, se algum dia na vida for um exilado, mesmo que prazer. A criança sua mãe, o homem é o seu país, como um conterrâneo seu se disse uma vez. Mas... Como talvez seja uma viagem longa demais até o M do mundo inglês. Podemos simplesmente voltar a Besançon. Só que quando as estrelas surgiram entre aquelas colinas imortais eu chorei em Green. 25 Cidade ao Leste da Friança, capital da região de Frianche-Comté. 26 Friançois Rabelais, monge e escritor da Renascença Francesa. Sua obra mais conhecida é Garganto e Pantagruel. 27 Sir John Fausta, personagem de três peças de Shakespeare. É um cavaleiro gordo, fanfarrão, e companheiro de juventude do futuro rei Henrique V. 28. Tradicional oração cristã em louvor a Maria, que se reza habitualmente ao meio-dia às 18 horas e frequentemente é anunciada nas igrejas através do repicar de sinos. 29. George Frederick Watts, pintor e escultor inglês associado ao movimento do simbolismo. 30. área na região oeste de Londres. 31. No original. Um de desenho de William provável trocadilho com a área conhecida como Sandzende, vizinha de e 32 jogos de palavras intraduzível que faz referência ao jeito de falar dos taxistas ingleses. 33 trata-se do livro Les Femmes, Les Eunuques et les Guerriers du Soudan, do Conde Raoul Dobsson, 1868. na Praça da Bastilha N de eu estava sentado fora de um café na Praça da Bastilha, em Paris. Contemplando a exultante coluna coroada com uma gura saltitante que cai no lugar em que o povo destruiu uma prisão e terminou uma era. Este é um curioso exemplo de quão simbólica é a maior parte da história humana. Considerando-se o um mero fato material, a Bastilha, quando foi tomada, não era uma prisão horrível. Praticamente nem era uma prisão. Mas era um símbolo, e o povo sempre ataca os símbolos com um instinto certeiro. O chinês, exemplo. Na última eleição geral, ou o chapéu do presidente Kruger na eleição anterior, seu senso poético é perfeito. O chinês com seu rabo de cavalo não é uma irreverência despretensiosa. Ele realmente tipica com uma compacta precisão exatamente as coisas que as pessoas desaprovam na política africana. A natureza alienígena e grotesca do poder da riqueza, o fato de que o dinheiro não tem raízes, de que não é um poder natural e familiar. Mas uma espécie de mágica rarefeita e malévola que conjura monstros dos com -nes da Terra. O povo odeia o proprietário de minas que pode trazer um chinês voando através do mar, exatamente como o povo odiava o bruxo que podia trazer um dragão voando pelos ares. O mesmo ocorria com o chapéu de M.E.R. Crujer. Seu chapéu não era simplesmente uma piada. Realmente simbolizava, e muito bem, exatamente aquilo que nosso povo naquele momento encarava com impaciência e malevolência. A velha e desbotada simplicidade republicana, a deselegante dignidade do burguês, e o dia primeiro, os truísmos pesados da moralidade política. Não, o povo às vezes está errado quanto ao lado prático da política, nunca quanto ao seu lado artístico. Assim foi, certamente, com a Bastilha. A destruição da Bastilha não foi uma reforma, foi algo mais importante que uma reforma. Foi um iconoclasmo, foi a destruição de uma imagem de pedra. As pessoas viam o prédio como um gigante olhando-as com uma leira de olhos, e atacarão-no como se isso fosse um fato consumado. Pois de todas as formas pelas quais aquela ilusão chamada materialismo pode aterrorizar a alma, talvez a mais opressiva sejam os grandes edifícios. O homem sente-se como uma mosca, um acidente, no objeto que ele mesmo fez. É preciso um violento esforço do espírito para lembrar que o homem fez esta coisa desconcertante e que o homem pode desfazê-la. Portanto. O mero ato de a população sofreída das ruas tomar de assalto e destruir um enorme edifício público tem um significado espiritual, ritual, muito além de seus resultados políticos imediatos. É uma cerimônia religiosa. Se, exemplo, os socialistas fossem numerosos ou corajosos o bastante para capturar e destruir o Banco da Inglaterra, vocês poderiam discutir para sempre sobre a inutilidade do ato, e como ele realmente não atingiu a raiz do problema econômico da maneira correta. Mas a humanidade nunca o esqueceria. Ele mudaria o mundo. A arquitetura é um teste muito bom da verdadeira força de uma sociedade. Pois as coisas mais valiosas à condição humana são as coisas irrevogáveis o casamento, exemplo. E a arquitetura aproxima-se mais do que qualquer outra arte do irrevogável porque é muito difícil eliminá-la. Você pode virar um quadro de frente para a parede. Seria uma tolice virar aquela catedral romana de frente para a parede. Você pode reduzir um poema a fragmentos, é apenas em momentos de emoção muito sincera que você reduz uma prefeitura a escombros. Um edifício é semelhante a um dogma, é insolente, como um dogma, Quer seja permanente ou não, proclama a sua permanência como um dogma. As pessoas perguntam que não temos uma arquitetura típica do mundo moderno, como o impressionismo na pintura. Com certeza é obviamente porque não temos dogmas suficientes. Não conseguimos suportar a visão de qualquer coisa no céu que seja sólida e duradoura, qualquer coisa no céu que não mude como as nuvens. Mas juntamente com essa decisão que está envolvida na criação de um edifício há uma decisão bastante similar na tarefa mais agradável de destruir um. As duas necessariamente caminham juntas. Em poucos lugares foram construídos edifícios públicos tão belos como aqui em Paris, e em poucos lugares tantos foram destruídos. Quando as pessoas adquirem na mente o horrível hábito de preservar edifícios, perdem o hábito de construí-los. E, em Londres, como que se misturam as lágrimas porque tão poucos são demolidos? Enquanto eu contemplava a coluna da Bastilha, com inscrições de liberdade e glória, surgiu de um canto da praça uma repentina e silenciosa leira de cavaleiros. Seu uniforme era de um azul fosco, bastante simples e prosaico. Mas o sol parecia atear fogo no latão e aço de seus capacetes, e estes eram trabalhados como os dos romanos. Eu já os vi em duplas ou trios antes. Já vira vários deles em pinturas, atravessando com dificuldade as neves de Frei Edlan ou bramindo pelas esquinas em um waterloo. Em agora vinho leira após leira, como uma invasão, e algo em seu números, ou na luz da tarde que iluminava suas faces e as crinas de seus eunos, ou algo no devaneio em que romperam. Deu-me vontade de levantar-me de um salto e gritar. Os soldados franceses. Lá estavam os homenzinhos de rostos morenos que com tanta frequência cavalgaram através das capitais da Europa tão freiamente quanto agora cavalgavam através da sua. E quando olhei através da praça, sei que as outras duas extremidades estavam repletas de azul e vermelho, tomadas pequenos grupos de infantaria. A cidade estava entrincheirada como se fosse haver uma revolução. Como é lógico, eu ouvira tudo sobre a greve fundamentalmente de um padeiro. Ele disse que não ia chomer. Eu disse, qu'este si que quest -se que este que lhe chome. Ele disse, e os nivelente pastra vai ler. Retruquei, nimu e não plus, e ele pensou que eu era um proletário coletivista com consciência de classe. A coisa toda era curiosa, e sua verdadeira moral não era fácil para entendermos como nação, porque nossas faltas são profundas e perigosamente na outra direção. Para mim, como inglês, a coisa toda parecia uma bagunça nada parecia que um dos melhores exércitos da Europa estava se voltando contra pessoas ordinárias que caminhavam na rua. A cavalaria investiu contra nós uma ou duas vezes, de forma mais ou menos inofensiva, mas, é claro, é difícil dizer quanto se está assumindo nestas críticas que a população francesa seja tão dócil quanto a inglesa. Em a realidade mais profunda do problema ressoava, assim dizer, ao longo de toda a noite ruidosa. Esse povo tem uma faculdade natural de sentir-se na véspera de algo. São Bartolomeu, a revolução, ou as comunas, ou o dia do juízo. É esse sentimento de crise que torna a França eternamente jovem. Ela está perpetuamente demolindo e construindo, como demoliu a prisão e erigiu a coluna na Praça da Bastilha. A França sempre esteve a ponto de dissolver-se. Encontrou o único método da imortalidade. Ela morre diariamente. 34 trata-se da coluna de Julho. Inaugurada em 1840 e encimada uma representação do Gênio da Liberdade, de Auguste Dumont. 35 No Reino Unido, há eleições para a Câmara dos Comuns, habitualmente a cada cinco anos. 36 Stepanos Joanes Paulus Kruger foi o quinto presidente da África do Sul. Uma de suas características mais marcantes era aparecer em público usando cartola. 37 Assim no original. Refere-se ao termo Schomer, car desempregado. 38. Eles não querem trabalhar. 39. Nem eu. Sobre ficar na cama F seria uma experiência completamente perfeita e suprema desde que se tivesse um lápis de cor longo o suficiente para desenhar no teto. Este, entretanto, geralmente não faz parte do aparato doméstico local. Acredito que o problema poderia ser resolvido com vários baldes de aspinal e uma vassoura. Só que se a pessoa trabalhasse de forma realmente impetuosa e é magistral. E aplicasse a tinta em grandes pinceladas, esta poderia pingar novamente sobre a sua face em torrentes de ricas e variadas cores, como uma estranha chuva de fantasia, e isso teria suas desvantagens. Penso que seria necessário limitar-se ao branco e preto nesta forma de composição artística. Para isso, de fato, o teto branco seria da maior utilidade possível. Com efeito, é a única utilidade que consigo imaginar para um teto branco. Não fosse o belo experimento de Karnakam e talvez nunca o houvesse descoberto. Há anos venho procurando nas casas modernas algum espaço em branco para desenhar. O papel é pequeno demais para qualquer desenho realmente alegórico. Como disse Cirano de Bergerac, e o Mifalte de jantes. Mas quando tentei encontrar esses excelentes espaços livres nas salas modernas em que todos vivemos, desapontei-me continuamente. Encontrei um padrão e uma complicação indáveis de pequenos objetos pendurados como uma cortina de nozelos entre o meu desejo e eu. Examinei as paredes. Descobri para minha surpresa que já estavam cobertas de papel de parede. E descobri que o papel de parede já estava coberto com imagens insípidas, todas apresentando uma ridícula semelhança umas com as outras. Eu não conseguia compreender que carnakam um símbolo arbitrário deveria espalhar-se de tal modo todas as minhas belas paredes como uma espécie de varíola. A Bíblia deve estar se referindo aos papéis de parede, creio eu, quando diz: "Não usar repetições vãs, como fazem os gentios". Descobri que o tapete turco era um aglomerado de cores sem sentido, bastante semelhante ao império turco ou ao doce chamado manjar turco. Eu não sei o que sejam realmente as delícias turcas, mas suponho que sejam massacres de Macedônios. Em todos os lugares a que fui, desanimado, com meu lápis ou meu pincel descobria que outros já tinham irresponsavelmente estado antes de mim, estragando as paredes, as cortinas e os móveis com seus desenhos infantis e bárbaros. Em nenhum lugar encontrei um espaço realmente livre para desenhar até a ocasião em que prolonguei além do limite apropriado o processo de car de costas na cama. Então a luz daquele céu branco invadiu minha visão, aquela extensão de puro branco que é de fato quase a denisão do paraíso, uma vez que significa a pureza e também a liberdade. Em que ponto de exclamação? Como todos os céus, agora que ele é visto, descobre-se que é inatingível. Parece mais austero e mais distante do que o céu azul além da janela. Pois a minha proposta de pintá-lo com o lado das cerdas de uma vassoura foi desencorajada. Não importa quem, uma pessoa privada de todos os direitos políticos, e mesmo minha proposta mais leve de colocar a outra ponta da vassoura no fogo da cozinha e transformá-la em carvão não foi aceita. Mesmo assim. Estou certo de que foi de pessoas na minha posição que veio toda a inspiração original para cobrir os tetos dos palácios e catedrais com uma multidão de anjos caídos ou deuses vitoriosos. Estou certo de que foi apenas porque Michelangelo se dedicou à antiga e honorável ocupação de carne na cama que chegou a perceber como o teto da Capela Sistina poderia ser transformado em uma terrível imitação de um drama divino que só poderia ser representado nos céus. O tom frequentemente usado nestes dias quanto à prática de carne na cama é hipócrita e doente. De todas as marcas da modernidade que parecem representar uma espécie de decadência, não há nenhuma mais ameaçadora e perigosa do que a exaltação de princípios de conduta muito pequenos e secundários em detrimento de outros muito grandes e primordiais, às custas de vínculos eternos e da moralidade humana trágica. Se existe algo pior que o moderno enfraquecimento de princípios morais fundamentais. É o moderno enaltecimento de princípios de menor importância. Assim, é considerado mais desmoralizador acusar um homem de mau gosto do que de falta de ética. A limpeza não chega nem perto da piedade atualmente, pois aquela se tornou essencial e esta é encarada como uma ofensa. Um dramaturgo pode atacar a instituição do casamento desde que não distorça os costumes da sociedade. E conheci pessimistas e bicicanistas que consideravam ser errado tomar cerveja, mas certo tomar ácido prussico. Isso ocorre especialmente em temas de higiene, notavelmente em temas como o carna-cama. Ao invés de considerar-se, como deveria ser, como um assunto de conveniência e decisão pessoal, muitos passaram a considerar como se fosse parte essencial da moral levantar-se cedo de manhã. De modo geral é uma manifestação de prudência, mas não há nada de bom nisso ou de mal no oposto. Os avarentos levantam-se cedo pela manhã, e os ladrões, ouvi dizer, levantam-se na noite anterior. O grande perigo de nossa sociedade é que todos os seus mecanismos podem tornar-se cada vez mais chus, ao passo que seu espírito torna-se cada vez mais volúvel. As ações e planos de pequena importância de um homem deveriam ser livres, exíveis, criativos. As coisas que deveriam ser imutáveis são seus princípios, seus ideais. Mas conosco ocorre o contrário: nossas visões mudam constantemente, mas o nosso almoço não muda. Ora! Eu gostaria que os homens tivessem conceitos meses enraizados, mas quanto ao seu almoço, que o comam às vezes no jardim, às vezes na cama, às vezes no telhado, às vezes no topo de uma árvore, que discutam a partir dos mesmos princípios fundamentais, quer o façam na cama ou em um barco ou em um balão. Este alarmante crescimento de bons hábitos, na realidade, significa uma ênfase excessiva naquelas virtudes que o mero costume pode adquirir, e muito pouca ênfase naquelas que o costume nunca pode levar a adquirir. Repentinas e esplêndidas virtudes de onde candura inspiradas, se alguma vez formos subitamente solicitados elas, podemos falhar. Um homem pode habituar-se ao levantar às cinco da manhã. Um homem não pode se habituar muito bem a ser queimado suas opiniões. A primeira experiência é frequentemente fatal. Prestemos um pouco mais de atenção a estas possibilidades do heróico e do inesperado. Ouso dizer que quando eu sair desta cama terei feito um ato quase tremendo de virtude e ponto para os que estudam a grande arte de cá na cama. Há uma enfática advertência a acrescentar, mesmo para aqueles que podem fazer o seu trabalho na cama, e ainda mais para aqueles cujo trabalho não pode ser feito na cama. É óbvio que esse prazer deve ser muito esporádico, mas essa não é a advertência que quero fazer. A advertência é esta, se você cá na cama, certifique se de que o faça sem nenhuma razão ou justificativa. Não me rirou, é claro, aos gravemente doentes. Mas se um homem saudável cá na cama, que o faça sem nenhum resquício de desculpa, assim levantar-se a como um homem saudável. Se usar alguma razão higiênica secundária, se tiver alguma explicação científica, poderá levantar-se como um hipocondríaco. 40: a Referência a malinchbol na espinal. Produtora de papel de parede e. Extensão. De tinta. 41. Preciso de gigantes. 42 CF. MT 6,7. 43 Jogo de Palavras Intraduzível, usando o nome em inglês do doce, Turkish Delite. 44 Henrique Ibsen foi um importante dramaturgo norueguês e um dos criadores do modernismo no teatro. 45 Nome Histórico do Cianeto de Hidrogênio, composto extremamente venenoso. 46 No Original, Practical Wisdom. Os 12 homens o enquanto meditava sobre moralidade sobre M e sobre M.E.R. Agapit, foi, assim dizer sequestrado e colocado em uma banca de jurados para julgar pessoas. O sequestro durou algumas semanas, mas pareceu-me algo súbito e arbitrário. Fui colocado nessa banca porque vivia em Batersea e meu nome iniciava-se com C. Olhando ao meu redor, Seis que também haviam sido convocados e estavam presentes na corte multidões inteiras e procissões de homens, todos moradores de Batersea e com nomes começados C. Parece que sempre convocam jurados dessa maneira alfabética e radical. Há um apitocial, assim dizer, bater-se é desnudada de todos os seus cés e obrigada a se arranjar da melhor forma possível com o resto do alfabeto. Uma cumberpate está ausente de uma rua, um chitzopope -so de outra traço, três chukstereldes de House. As crianças estão chorando pela ausência de um Cadgerboy. A mulher na esquina chora seu kuntope e não pode ser consolada. Sentamo-nos com uma jovial despreocupação em nossos lugares. E um juramento nos é administrado de forma totalmente inaudível, um indivíduo semelhante a um cirurgião do Exército em sua segunda infância. Compreendemos, no entanto, que devemos correta e verdadeiramente julgar o caso que existe entre nosso soberano senhor o rei e o prisioneiro no tribunal, nenhum dos quais apareceu até agora. Outro dia, quando comecei a imaginar se o rei e o prisioneiro não estariam, talvez, Chegando a um acordo amigável em alguma taverna das redondezas, a cabeça deste aparece sobre a grade do banco dos réus. Ele é acusado de furtar bicicletas e é de um grande amigo meu. Analisamos o assunto do furto das bicicletas. Correta e verdadeiramente, julgamos o caso entre o rei e o prisioneiro no problema das bicicletas. E chegamos à conclusão, após uma discussão breve, mas ponderada, de que o rei não está implicado de forma alguma. Passamos a seguir uma mulher que abandonou seus lus, e que parecia ter sido abandonada alguém ou alguma coisa. E eu sou daqueles que acredita que foi isso que ocorreu. Durante todo o tempo em que o olhar abarcava estas breves aparições e o cérebro fazia estas pequenas críticas, havia no coração um sentimento bárbaro de medo que os homens nunca foram capazes de expressar desde o princípio, mas que é a força atrás de metade dos poemas do mundo. A emoção não pode sequer ser adequadamente sugerida. Exceto vagamente pela armação de que a tragédia é a expressão mais alta do inito valor da vida humana. Eu nunca estivera tão perto da dor, e nunca tão longe do pessimismo. Ordinariamente, nem falaria sobre essas sombrias emoções, pois falar sobre elas é muito difícil. Mas menciono-as agora uma razão particular e específica a cuja explicação procederei imediatamente. Descrevo esses sentimentos, pois de sua fornalha surgiu uma curiosa compreensão de uma verdade social ou política seis com uma estranha e indescritível espécie de clareza o que um júri realmente é e que nunca devemos extingui-lo a tendência de nós e até agora foi consistentemente na direção da especialização e do profissionalismo tendemos a ter soldados treinados porque lutam melhor cantores treinados porque cantam melhor dançarinos treinados porque dançam melhor plateias especialmente instruídas porque riem melhor e assim em diante o mesmo princípio foi aplicado às leis e à política em inúmeros escritores modernos Muitos fabianos insistiram que uma ação maior de nossa atividade política deveria ser exercida especialistas. Muitos legalistas declararam que o júri destreinado deveria ser completamente suplantado pelo juiz treinado. Ora, se este nosso mundo realmente fosse aquilo que se chama razoável, não acho que haveria qualquer problema com isso. Mas o verdadeiro resultado de toda a experiência e o verdadeiro fundamento de toda a religião é este. Que as quatro ou cinco coisas as mais essenciais que um homem deveria saber são todas aquilo que as pessoas chamam paradoxos. Isto é, embora na vida real achemos que são verdades simples, mesmo assim não as conseguimos traduzir facilmente em palavras sem nos tornarmos culpados de aparentes contradições verbais. Uma delas, exemplo, é o inatacável lugar comum de que o homem que encontra o maior prazer para si é com frequência aquele que menos o procura. Outra é o paradoxo da coragem. O fato de que o modo de evitar a morte é não ter excessiva aversão a ela. Quem se descuida o suficiente de seus ossos para escalar algum rochedo salvador acima da maré pode salvar seus mesmos ossos aquele descaso. Quem perder a sua vida salvará. Uma nação inteiramente prática e prosaica. Agora, um desses quatro ou cinco paradoxos que deveriam ser ensinados a toda criança que balbucia no colo de sua mãe é o seguinte: quanto mais um homem olha para uma coisa, menos pode vê-la. E quanto mais um homem aprende sobre uma coisa menos a conhece. O argumento fabiano do especialista, de que o homem treinado deveria ser o homem em que se deve com ar, seria absolutamente inquestionável se realmente fosse verdade que alguém que estudasse uma coisa e praticasse todos os dias aprendesse mais e mais sobre seu significado. Na mesma linha, infelizmente, todos nós continuamos todos os dias, a menos que nos incitemos continuamente à gratidão e à humildade percebendo cada vez menos o significado do céu ou das pedras. Ora, é um negócio terrível marcar um homem para a vingança dos homens. Mas é algo com que é possível acostumar-se, como é possível com outras coisas terríveis. É possível acostumar-se até mesmo com o sol. E o que há de horrível com os sociais da lei, mesmo os melhores, com todos os juízes, magistrados, advogados, detetives e policiais, não é que sejam maus, nem que sejam estúpidos. É simplesmente que se acostumaram. Estritamente falando, eles não veem o um prisioneiro no banco dos réus. Tudo que vem ao é homem usual no lugar usual, não vem a terrível corte de justiça. Vem apenas sua própria oficina. Dessa maneira, o instinto da civilização cristã muito sabiamente decretou que em seus julgamentos devem sempre ser infundidos sangue fresco e ideias frescas vindos das ruas. Deve haver homens que entrem e possam ver a corte e o público. As faces rudes dos policiais e dos criminosos profissionais, as faces gastas dos vagabundos, as faces irreais dos advogados gesticulantes, e ver tudo isso como alguém que assiste a um novo filme ou uma peça até então inédita. Nossa civilização decidiu, e com muita justiça, que determinar a culpa ou inocência dos homens é algo importante demais para ser comada a homens treinados. Ela deseja jogar luz sobre aquele terrível assunto, e assim pergunta a homens que não conhecem mais da lei do que eu. Mas que podem sentir as coisas que senti no banco dos júris. Quando quer catalogar uma biblioteca, descobrir o sistema solar ou qualquer ninharia desse tipo, usa seus especialistas. Mas, quando deseja realizar qualquer coisa que seja realmente séria, recolhe 12 dos homens ordinários que estão aí. O mesmo foi feito, se me lembro corretamente, pelo fundador do cristianismo. 47 provavelmente trata-se de William Pitt o Jovem que foi duas vezes primeiro-ministro britânico. Em seu governo ocorreram a revolução francesa e as guerras napoleônicas. 48 membros da Sociedade Fabiana, movimento socialista inglês do final do século XIX, cujo propósito era promover os princípios do socialismo democrático de forma gradual e reformista, ao invés de revoluções. 49 referência ao Evangelho de S. Marcos. 8,35 o que quiser salvar a sua vida. Perdei-la mas o que perder a sua vida amor do mim e do evangelho. Salvá-la. O vento e as árvores, e sob árvores altas, com uma forte ventania, varrendo suas copas como se fossem ondas. De tal forma que seu carregamento vivo de folhas balance e ruge com algo que é ao mesmo tempo exultação e agonia. Sinto-me, de fato. Como se estivesse realmente sentado no fundo do mar entre meras âncoras e cordas, enquanto sobre a minha cabeça e a penumbra verde da água assoassem o eterno freio agor das ondas e as dificuldades e colisões e naufrágios de navios tremendos. O vento puxa as árvores como se pudesse arrancá-las da terra com ras e tudo feito fossem tufos de grama. Ou, para tentar usar ainda outra desesperada agura de linguagem para essa energia indescritível. As árvores estão repuxando e rasgando e açoitando o ar como se fossem uma tribo de dragões amarrados pelas caudas. Enquanto olho estes gigantes cabeçudos torturados, um violento e invisível feitiço, uma se volta à minha mente. Lembro-me de um menininho meu conhecido que estava uma vez andando em a Park sob um céu tão tormentoso e árvores tão agitadas quanto hoje. Ele não gostava nem um pouco do vento, soprava demais em sua face, fazia-o fechar os olhos e arrancava seu chapéu. Do qual tinha muito orgulho. Tinha, se me lembro bem, quatro anos. Após reclamar repetidamente da instabilidade atmosférica, disse me para sua mãe: Bem, que você não manda as árvores embora e faz parar de ventar. Nada poderia ser mais inteligente ou natural que esse engano. Qualquer um que olhasse as árvores pela primeira vez poderia imaginar que eram, na verdade, vastos e titânicos leques, que seu simples balanço agitava o ar, estou sentado por milhas ao seu redor. Nada, penso eu, poderia ser mais humano e desculpável do que a crença de que são as árvores que causam o vento. Com efeito, é tão humano e desculpável que é, na prática, a crença de aproximadamente 99 de cada 100 filósofos, reformadores, sociólogos e políticos da grande em que vivemos. Meu pequeno amigo era, de fato, muito semelhante aos principais pensadores modernos, só que muito mais simpático. No pequeno apólogo ou parábola que ele teve assim a honra de inventar, as árvores representam todas as coisas visíveis e o vento os invisíveis. O vento é o espírito que sopra onde quer, as árvores são as coisas materiais do mundo que são sopradas para onde o espírito quer. O vento é louso, religião, revolução, as árvores são as cidades e civilizações. Só sabemos que há vento porque as árvores de alguma montanha distante repentinamente enlouquecem. Só sabemos que há uma revolução real porque todos os topos de chaminé enlouquecem em todo o horizonte da cidade. Assim como a silhueta irregular de uma árvore torna-se subitamente ainda mais irregular e ergue-se em cristas fantásticas ou caudas esforrapadas, a cidade humana ergue-se sob o vento do espírito em templos periclitantes ou súbitas espirais. Ninguém jamais viu uma revolução. Multidões invadindo palácios, sangue escorrendo pelas sarjetas, a guilhotina erguida mais alta do que o trono. Uma prisão em ruínas. Uma população em armas. Estas coisas não são a revolução, mas os resultados da revolução. Você não pode ver o vento. Pode apenas ver que há vento. Assim, também não se pode ver uma revolução. Pode se apenas ver que há uma revolução. E nunca houve na história do mundo uma revolução real, brutalmente ativa e decisiva. Que não fosse precedida a inquietude de novos dogmas no reino das coisas invisíveis. Todas as revoluções começaram sendo abstratas. A maioria começou de forma pedantemente abstrata. O vento já está sobre o mundo antes que um pequeno ramo de árvore se mova. Assim, deve haver sempre uma batalha no céu antes que haja uma batalha na terra. Uma vez que é adequado rezar pela vinda do reino, também o é rezar pela vinda da revolução que restaurará o reino. É correto esperar ouvir o vento dos céus nas árvores. É correto rezar, seja feita a vossa ira, assim na terra como no céu. O grande dogma humano é, assim, que o vento move as árvores a grande heresia humana é que as árvores movem o vento quando as pessoas começam a dizer que as circunstâncias materiais criaram-se sós as circunstâncias morais previnem qualquer possibilidade de mudança séria pois se minhas circunstâncias me zeram completamente estúpido como posso estar certo sequer de que tenho o direito de alterá-las o homem que representa todos os pensamentos como um acidente do ambiente está simplesmente esmagando e desacreditando todas as suas próprias ideias inclusive aquela. Tratar a mente humana como tendo uma autoridade insuperável é necessário a todo tipo de pensamento, até mesmo dos livres pensadores. E nada nunca será reformado neste ou neste país a menos que compreendamos que o fato moral vem primeiro. Exemplo, a maioria de nós, suponho, viu na imprensa e ouviu em clubes de debates uma interminável discussão que persiste entre os socialistas e abstêmios totais. Estes dizem que a bebida leva à pobreza, aqueles que a pobreza leva à bebida. Só posso admirar-me de que qualquer dos lados se contente com explicações físicas tão simples. Certamente é óbvio que a coisa que leva o proletariado inglês à pobreza é a mesma que leva à bebida: a ausência de uma dignidade cívica forte, a ausência de um instinto que resista à degradação. Quando você descobrir que enormes propriedades rurais inglesas não foram há muito tempo recortadas em pequenas fazendas como na França, terá descoberto que o inglês é mais bêbado que o francês. O inglês, entre seus milhões de adoráveis virtudes, de fato tem essa qualidade, que pode ser estritamente chamada mão na boca, porque, sob sua influência, a mão de um homem automaticamente busca sua própria boca, ao invés de buscar o nariz de seu opressor. E um homem que diga que a desigualdade inglesa na posse de terra deve-se apenas a causas econômicas, ou que a embriaguez inglesa deva-se apenas a causas econômicas, diz algo tão absurdo que não pode realmente ter pensado no que diz. Mesmo assim, Coisas tão ridículas como essas são ditas e escritas sob a influência daquela grande lente de impotência infantil, a teoria econômica da história. Há pessoas que protestam que todos os grandes motivos históricos foram econômicos, e depois têm que gritar a plenos pulmões para induzir a democracia moderna a atuar motivos econômicos. Os políticos marxistas radicais da Inglaterra apresentam-se como uma pequena e heróica minoria, que tenta em vão induzir o mundo a fazer o que. De acordo com sua teoria, o mundo sempre faz. A verdade é, evidentemente, que haverá uma revolução social no momento em que a coisa deixar de ser puramente econômica. Nunca se pode ter uma revolução para estabelecer uma democracia. É preciso haver uma democracia para haver uma revolução. Levantei-me de sob as árvores, pois o vento e a leve chuva haviam cessado. Elas erguem-se como pilares dourados na clara luz do sol. Seu balançar e o vento terminaram simultaneamente. Assim, Suponho que ainda há gelósofos modernos que sustentam que são as árvores que causam o vento. 50 Referência ao Evangelho de São João, 3,8. 51 O livre pensamento foi um movimento surgido em meados do século XVIII cuja meta era desenvolver o raciocínio liberto e em contraposição a qualquer influência de ideias preconcebidas e quaisquer elementos dogmáticos. Ponto de e inquieto, vestido em roupas escuras, com um grande e amolecido chapéu de palha com algo quase militar em seus bigodes e suíças, mas uma curvatura de ombros nada militar e olhos muito sonhadores. Olhava com um interesse assaz melancólico para o agrupamento, dir-se si, é quase o novelo de pequenas embarcações, que se tornava mais intenso à medida que nosso barco de passeio entrava no porto Elermolt, um barco que entre nesse porto, como todos sabem, não o faz de frente para a cidade como um estrangeiro. Mas chega sorrateiramente trás como um traidor tomando a cidade pela retaguarda. A passagem do rio parece quase pequena demais para o tráfego. E em consequência, as embarcações maiores parecem colossais. Ao passarmos trás de um navio de madeira da Noruega, que parecia obstruir os céus como uma catedral, o homem com um chapéu de palha apontou para uma estranha gura de proa de madeira esculpida como uma mulher, e disse: Como se continuasse uma conversa. Agora, que será que deixaram de usá-las? Elas não faziam mal a ninguém. Retruquei com certa leviandade que a esposa do capitão cava ciumada, mas sabia no fundo do coração que o homem havia tocado um ponto fundamental. Há algo em nossa mais recente civilização que é o misteriosamente hostil a tais símbolos tão saudáveis e humanos. Eles odeiam qualquer coisa que seja humana e bela, como aquela, prosseguiu, ecoando exatamente meus pensamentos. Acredito que tenham, lhe era um homem quebrado todas as velhas e alegres gures de proa com machadinhas e que tenham se divertido com isso. Como o senhor? Kip, respondi, quando quebrou o almirante de madeira com atiçador. Sua face subitamente se encheu de vida, e pela primeira vez ele se ergueu em mim, carol. Você está vindo para Yarmouk, isso? Perguntou-me. Que? Dickens, respondeu ele, e batucou com os pés no convés. Não, respondi, venho de diversão. Embora na prática seja a mesma coisa. Eu venho sempre, disse-me quietamente, para encontrar o barco de Pegoti. Não está aqui. E quando ele o disse, compreendi -o perfeitamente. Há duas hermaltes, ou os 200 duzentas para as pessoas que vivem lá. Eu mesmo nunca cheguei ao Home da lista de Baterseas. Mas para o estrangeiro e o turista há duas: a parte pobre, que é cheia de dignidade, e a parte próspera, que é selvagemmente vulgar. Meu novo amigo costumava aparecer na primeira como um fantasma. A última ele aludia apenas à distância. O lugar está bastante estragado agora. Turistas, sabe, dizia-me, sem qualquer escárnio, simplesmente com tristeza. Era o mais perto que chegava de um reconhecimento do monstruoso balneário que cava em frente, ofuscando o sonho mais ensurdecedor que o mar. Mas trás, fora do alcance dessa barulheira, Há becos tão estreitos que parecem entradas secretas a um recôndito lugar de repouso. Há praças tão repletas de silêncio que adentrá-las é como mergulhar em uma piscina. Nesses lugares, o homem e eu passeamos para cima e para baixo falando sobre Dickens, ou melhor, fazendo o que todos os verdadeiros apreciadores de Dickens fazem. Citar literalmente um para o outro longas passagens que ambos já conhecíamos bastante bem. Estávamos realmente na atmosfera da velha Inglaterra. Passavam-nos pescadores que poderiam muito bem ter sido personagens como Pegoti. Entramos numa embolorada loja de curiosidades e compramos limpadores de cachimbo esculpidos com imagens de Piquic. A tarde estava terminando entre os edifícios com aquele dourado lento que parece embeber todas as coisas quando entramos na igreja. Na crescente escuridão da igreja, meus olhos caíram sobre os vitrais coloridos, que na clareza daquela tarde dourada estavam enhamados com toda a heráldica apaixonada da mais feroz e estática arte cristã. E me disse a meu companheiro: Você está vendo aquele anjo ali? Acho que representa o anjo do sepulcro. Ele percebeu que eu estava singularmente impressionado por algum motivo e ergueu as sobrancelhas. Suponho que sim, disse-me. O que há de estranho nisso? Após uma pausa, eu disse: Você se lembra do que o anjo do sepulcro disse? Não exatamente, respondeu. Mas aonde vai você com tanta pressa? Abandonei e atravessei rapidamente a praça silenciosa e fui além dos albergues de pescadores, em direção à costa, enquanto ele continuava a perguntar-me com indignação aonde ia. Eu vou, disse-lhe, por moedas em máquinas automáticas na praia. Vou escutar os negros. Vou tirar minha fotografia. Vou beber gingibirra direto da garrafa. Vou comprar cartões postais. Quero um barco. Estou preparado para ouvir uma sanfona. E não fosse pelos defeitos em minha educação, deveria estar preparado para tocá-la. Quero montar num burro. Isto é, se o burro quiser. Estou disposto a ser um burro, pois tudo isso me foi ordenado pelo anjo no vitral. Eu realmente acho, disse o de Quenciano, que é melhor colocá-los sob os cuidados de seus parentes. Senhor, respondi. Há certos escritores a quem a humanidade deve muito. Mas cujo talento é ainda assim de um tipo tão tímido ou delicado ou retrospectivo que fazemos bem em ligá-los a certos lugares fantásticos ou certas associações decadentes. Não seria normal procurar pelo espírito de Horácio e Strauberio, ou mesmo pela sombra de Aqueray ou de Kensington. Mas não sejamos antiquados com relação a Dickens, pois Dickens não é uma antiguidade. Dickens não olha para trás, mas para frente, ele olharia para nossas multidões modernas com sátira ou com fúria. Mas adoraria olhá-las. Poderia açoitar nossa democracia. Mas isso porque, ser um democrata, exigiria muito dela. Não encontraremos todos os seus livros agrupados sob o título A Loja de Antiguidades. Antes, estarão agrupados sob o título Grandes Esperanças. Onde houvesse humanidade, farnos e encará-la e dar-lhe seu valor, engoli-la com um canibalismo sagrado e assimilá-la com a digestão de um gigante. Devemos encarar esses turistas como ele o faria, e arrancar-lhes sua tragédia e sua farsa. Lembra-se agora do que o anjo disse no sepulcro: Que buscais entre os mortos aquele que vive. Não está aqui, ressuscitou. Com isso saímos subitamente para a larga faixa de areia, que estava negra com a aglomeração de nossa risonha e tão desesperada democracia. E o pôr do Sol, que agora estava em sua glória anal, jogou sobre todos eles um resplendor e brilho rubros como a gigantesca lareira de Dickens. Naquela estranha luz, cada agura parecia ao mesmo tempo grotesca e atraente, como se tivesse uma história para contar. Ouvi uma menininha dizer como vingança: Minha cunhada tem quatro anéis além da aliança. Parei e esperei para ouvir mais, mas meu amigo foi embora. 52. Cidade costeira e balneário em Norfolk, antigamente importante porto de pesca de arencas. 53. Referência ao romance: A loja de curiosidades, de Charles Dickens. 54. Referência ao romance da Vico Periode, de Dickens. Nela, Daniel Pegotti é um pescador em Yarmouth, 55. Distrito de Londres em que vivia Chesterton. 56. Não cá claro no original se o vendedor parecia-se com Piquico, ou se as imagens eram de cenas de piquique e papers. 57. No relato dos evangelhos. As mulheres que vão ao sepulcro embalsamar o corpo de Cristo encontram em seu lugar dois anjos que lhes anunciam a ressurreição. 58 Cerveja de Gengibre, conteúdo levemente alcoólico. 59 Horácio Apoli, autor, historiador e político inglês. 60 Localidade no subúrbio de Londres, onde cava o castelo homônimo pertencente a Horácio Apoli. 61 Elian M. Akerai, famoso novelista inglês. Após sua súbita morte, seu funeral foi realizado em Kensington Gardens, Parque de Londres. 62 C.F. Lc 24,5 a 6. 63 Pela compreensão, optou-se pela tradução livre do original, Knobzen Masses. O país de pernas para o ar é sem uma metáfora despretensiosa. Tomei o balanço das árvores e a secreta energia do vento como um típico exemplo do mundo visível movendo-se sob a violência do invisível. Usei essa metáfora simplesmente porque estava escrevendo o um artigo num bosque. Em, agora que retornei a Fleet Street, sou estranhamente perseguida essa comparação acidental. Os vultos das pessoas parecem uma oresta, e suas almas o vento. Todas as personalidades humanas que me falam ou fazem sinais parecem ter essa característica fantástica da orla da oresta contra o céu. Aquele homem que fala comigo, que é senão uma árvore articulada. Aquele motorista de caminhão que gesticula selvagemente para que eu saia do caminho. Que é não um feixe de galhos agitados, um vento espiritual, um objeto silvestre que posso continuar a contemplar com calma. Aquele policial que erga a mão para avisar três ônibus do perigo que correm de encontrar-se com minha pessoa. Que é senão um arbusto sacudido, um momento aquela rajada de lei humana que é algo mais forte do que a anarquia. Gradualmente, essa impressão de Orestes vai. Mas o absoluto contraste entre o visível e o invisível. Essa profunda sensação de que a única crença essencial é a crença no invisível, como contrário do visível, súbita e sensacionalmente é trazida de volta à minha mente. Exatamente no momento em que Fleet State se torna mais familiar, meus olhos caem sobre um cartaz de vívido violeta, em que posso ver escritas em grande semana passada, letras pretas, estas palavras extraordinárias. Balconistas de lojas deveriam casar-se. Quando seis aquelas palavras o mundo todo poderia ter virado de cabeça para baixo. Os homens em Fletch poderiam estar andando com as mãos. A cruz de S.T. Pau poderia estar pendurada no ar de cabeça para baixo. Pois percebo que realmente entrei em um país dos avessos. Entrei no país em que os homens dinitivamente acreditam que o balanço das árvores é o que provoca o vento. Isto é, acreditam que as circunstâncias materiais, não importa quão negras e distorcidas... São mais importantes que as realidades espirituais, não importa quão poderosas as e puras. Balconistas de lojas deveriam casar-se. Fico perplexo ao pensar o que alguns períodos e escolas da história da humanidade teriam concluído de tal questão. Os ascetas do leste ou de alguns períodos da Igreja Primitiva pensariam que a freiosis significa. Não serão os balconistas de lojas tão santos, tão de outro mundo, que não cheguem sequer a sentir as emoções dos sexos. Mas suponho que não é isso que o cartaz roxo significa. Em algumas cidades pagãs poderia significar escravos tão vistos como balconistas de lojas deveriam ter permissão de propagar sua raça abjeta. Mas suponho que não é o que o cartaz roxo significa. Temo que devemos encarar toda a insanidade do que ele realmente significa. Quero realmente dizer que uma ação da raça humana está perguntando se as relações primárias dos dois sexos humanos são particularmente boas para as lojas modernas. A raça humana está perguntando se Adão e Eva são totalmente convenientes para Marçal e Sneogrove. Se isso não é uma inversão das coisas, não sei o que será. Perguntamos-nos se a instituição universal vai melhorar nossa instituição temporária. No entanto, já seis muitas questões semelhantes. Exemplo, soube de um homem que perguntava seriamente: A democracia ajuda o império? O que é o mesmo que dizer: A arte é favorável aos afrescos. Disse que há muitas questões assim aí. Mas, se o mundo chegar a sentir necessidade delas, posso sugerir uma grande quantidade precisamente do mesmo tipo, baseadas precisamente nos mesmos princípios. Os pés melhoram as botas. O pão é melhor quando é comido. Chapéus deveriam ter cabeças dentro. O povo estraga uma cidade? As paredes arruinam o papel de paredes. Deveriam as gravatas envolver pescoços? As mãos machucam as bengalas. A combustão destrói a lenha. Será a limpeza boa para o sabão? Pode o cricket realmente aperfeiçoar os tacos? Devemos levar noivas com nossas alianças? E uma centena de outras. Nenhuma dessas questões diferia em nada entre o ou valor intelectual daquela no carta roxo a que me referiam de qualquer uma das questões típicas formuladas metade dos zelosos economistas de nossos tempos. Todas são dessa categoria, todas são matizadas com esse mesmo absurdo inicial. Não perguntam se os meios são adequados ao M. Todos perguntam. Se o M é adequado aos meios. Não perguntam se a cauda convém ao cão. Perguntam se um cão é o apêndice mais ornamental que pode ser posto na extremidade de uma cauda. M. Ao invés de perguntar se nosso sistema moderno, nossas ruas, comércio, contratos, leis e instituições concretas são adequados à primitiva e permanente ideia de uma vida humana saudável. Nunca admitem que essa vida humana saudável entre na discussão, exceto de forma súbita e acidental em momentos estranhos. E então apenas perguntam se ela é conveniente a nossas ruas e comércio. A perfeição pode ser atingível ou inatingível como em mim. Pode ser ou não possível falar de imperfeição como caminho de perfeição. Mas certamente ultrapassa o tolerável falar de perfeição como caminho de imperfeição. A nova Jerusalém pode ser uma realidade. Pode ser um sonho. Mas certamente é ultrajante dizer que a Nova Jerusalém é uma realidade na estrada para Birmingham. Esta é a maior e ao mesmo tempo mais secreta das modernas tiranias do materialismo. Na teoria a coisa deveria ser bastante simples. Um ser humano realmente humano sempre colocaria as coisas espirituais em primeiro lugar. Uma estátua de Deus que anda e fala e encontra-se em um determinado momento empregada como balconista de loja. Tem em si um poder de amor tremendo, uma promessa de paternidade. A sede de uma lealdade que unica a vida, e no curso ordinário das coisas pergunta-se: até onde as condições existentes dos que trabalham em lojas encaixam-se em meu evidente e épico destino nos assuntos de amor e casamento? Mas aqui, como disse, entre o silencioso e esmagador poder do materialismo moderno, previne que ele se rebele, como faria noutra situação, ao falar permanentemente do ambiente e de coisas visíveis, ao falar permanentemente de economia e necessidade física. Pintando e repintando uma agulha perpétua de mecanismos de ferro e máquinas impiedosas, de trilhos de aço e torres de pedra. O materialismo moderno acaba a produzir essa tremenda impressão em que a verdade é dita de cabeça para baixo. No nau, o resultado é atingido. O homem não diz, como deveria, convém que homens casados suportem ser balconistas de lojas. O homem diz, convém que os balconistas de lojas casem. A imensa ilusão do materialismo triunfou. O escravo não disseram estas correntes dignas de mim? Diz, senti cair resignadamente. Serei eu digno destas correntes? 64 rua na região central de Londres. Continuação da Strand, onde se concentrou muito tempo a imprensa britânica. 65 a Catedral de St. Paul, maior templo anglicano do mundo. Cá próxima Fleet Street. 66 famosa loja londrina de roupas de alto padrão. Fundada em 1848 e comprada em 1919, outra loja chamada de Benham's. O que encontrei em meu bolso quando era muito jovem, encontrei um daqueles homens que zeram do Império que ele é. Um homem num casaco de pele de carneiro, com um bigode de pele de carneiro, um bigode preto, cerrado e encaracolado. Se vestir o bigode junto com o casaco ou se sua vontade napoleônico capacitava a não apenas fazer crescer um bigode no lugar usual, mas também a fazer surgirem pequenos bigodes toda a sua roupa, não sei. Só me lembro de que me disse as seguintes palavras. Um homem não pode prosperar hoje em dia se passar o tempo com as mãos nos próprios bolsos. Respondi com a piadinha bastante óbvia de que talvez um homem prosperasse ter as mãos nos bolsos de outras pessoas. Ao que ele começou a discutir sobre a evolução da moral. De forma que suponho que o que eu disse continha algo de verdade. Mas o incidente volta agora à minha memória e conecta-se com outro, se puder ser chamado assim, que aconteceu comigo um dia destes. Somente uma vez na vida bati uma carteira, e naquela ocasião foi a minha própria. Minha ação realmente tem alguma razão de ser descrita assim? Pois, ao retirar objetos do meu próprio bolso, tinha ao menos uma das mais tensas e trêmulas emoções do ladrão. Uma completa ignorância e uma profunda curiosidade sobre o que encontraria ali. Talvez seja um elogio exagerado chamar-me de pessoa organizada. Mas posso sempre dar conta satisfatoriamente de todas as minhas posses. Posso sempre dizer onde estão, e o que dizer com elas, desde que consiga mantê-las fora de meus bolsos. Se alguma vez algo desliza para dentro desses abismos, uma vez desconhecidos, dou-lhe um triste adeus vigiliano. Suponho que as coisas que deixei cair dentro de meus bolsos ainda estão lá. O mesmo pressuposto se aplica às coisas que deixei cair no mar. Mas encaro as riquezas guardadas em ambos estes abismos sem fundo com a mesma reverente ignorância. Dizem que no último dia o mar devolverá seus mortos. E suponho que na mesma ocasião longas leiras de objetos extraordinários sairão correndo dos meus bolsos. Mas esqueci completamente o que são. E não há realmente nada que me surpreenderia encontrar. Ao menos esse era o meu estado de inocência até então. Agora desejo apenas recordar brevemente as circunstâncias especiais, extraordinárias e até então sem precedentes que me zeram. a sangue freio e na plena posse de minhas faculdades mentais, revirar meus bolsos. Estava trancado em um vagão de terceira classe para uma viagem um tanto longa. A hora era próxima do início da noite, mas poderia ser qualquer uma. Pois qualquer coisa que lembrasse terra ou céu ou luz ou sombra estava como que pintada um grande pincel molhado com uma camada imutável de chuva sem cor. Eu não tinha livros ou jornais. Não tinha sequer um lápis e um pedaço de papel com que escrever um épico religioso. Não havia propagandas nas paredes do vagão. Caso contrário poderia mergulhar em seu estudo. Pois qualquer coleção de palavras impressas é mais do que suficiente para sugerir em complexidades de ingenuidade mental. Quando me encontro diante das palavras sabão-luz do sol, posso esgotar todos os aspectos da adoração do sol, Apolo e a poesia de verão antes de chegar ao assunto menos agradável do sabão. E não havia palavra impressa ou imagem em lugar algum. Não havia nada além de madeira liso dentro do vagão e água fora. Ora, nego energicamente que qualquer coisa seja, ou possa ser, desprovida de interesse. Assim. Olhei para as junções das paredes e assentos e comecei a pensar com intensidade no fascinante assunto da madeira. Quando estava começando a entender qual fosse, talvez, a razão pela qual Cristo foi carpinteiro em vez de pedreiro ou padeiro ou qualquer outra coisa, endireitei-me repentinamente com um sobressalto, e lembrei-me de meus bolsos. Carregava comigo um tesouro desconhecido. Tinha um museu britânico e uma coleção de curiosidades desconhecidas de solte que ensintam penduradas em mim em diferentes lugares. Comecei a tirar os objetos. Ponto, a primeira coisa que encontrei foram pilhas e pilhas de bilhetes de bonde de bater Havia o suficiente para equipar uma caça ao tesouro. Eles se derramaram em cascatas como confete. Em primeiro lugar, é claro, tocaram minhas emoções patrióticas e trouxeram lágrimas a meus olhos. Também me deram o um material impresso de que precisava, pois encontrei em seu verso alguns breves mais impressionantes ensaios científicos sobre um tipo de pílula. Comparativamente falando. Na penúria em que estava, aqueles bilhetes podiam ser considerados uma pequena maceleta biblioteca científica. Se minha viagem continuasse mais alguns meses, eu podia me imaginar debruçando-me sobre os aspectos controversos da pílula, compondo réplicas e tréplicas a favor e contra com os dados que me tinham sido fornecidos. Mas no nal foi o valor simbólico dos bilhetes que mais me comoveu. Pois, tão certo como a Cruz de São Jorge representa o patriotismo inglês. Aqueles pedaços de papel representavam todo aquele patriotismo municipal que é agora, talvez, a maior esperança da Inglaterra. O objeto que tirei a seguir foi um canivete. Um canivete, é quase desnecessário dizer, exigiria um grosso livro cheio de meditações morais só para si. Uma faca típica, uma das mais primárias daquelas origens práticas sobre as quais, como sobre espessos e baixos travesseiros, repousa toda a nossa civilização humana. Os metais. O mistério da coisa chamada ferro e da coisa chamada aço, levaram-me meio atordoado a uma espécie de sonho. Penetrei nas entranhas da oresta escura e midão onde o primeiro homem encontrou a pedra estranha entre todas as pedras comuns. Seis uma vaga e violenta batalha, em que machados de pedra quebravam-se e facas de pedra estilhaçavam-se contra algo brilhante e novo na mão de um homem desesperado. Houve todos os martelos sobre todas as bigornas da terra. Seis todas as espadas do feudalismo e todas as feridas da guerra industrial. Pois a faca é apenas uma espada curta, e o canivete é uma espada escondida. Abri e olhei aquela língua brilhante e terrível que chamamos lâmina, e pensei que talvez fosse o símbolo da mais antiga necessidade do homem. No momento seguinte, soube que estava errado, pois o que saiu a seguir do meu bolso foi uma caixa de fósforos. Então seis o fogo, que é ainda mais forte que o aço, a coisa antiga. Feroz e feminina, que todos amamos, mas não ousamos tocar. O objeto seguinte foi um pedaço de giz, e nele seis a arte e todos os afrescos do mundo. A seguir veio uma moeda de um valor muito pequeno, e nela seis não apenas a imagem e inscrição de nosso próprio César, mas todo o governo e ordem desde o princípio do mundo. Mas não há espaço para dizer o que eram os itens na longa e esplêndida procissão de símbolos poéticos que foram saindo. Não posso descrever todas as coisas que estavam em meu bolso. Posso dizer uma coisa, entretanto, que não consegui encontrar nele. Rirume a minha passagem de trem. 67 No original, Astrakhan. O termo correto seria Astrakhan, em russo, que se refere ao pelego de uma determinada espécie de carneiro conhecida Caraclu, originária da Ásia Central. 68 Publius Vergilius Maru, geralmente chamado Virgílio, foi um importantíssimo poeta romano, autor das eclogas Geórgicas e Eneida. Aparece como personagem no Inferno de Dante, como guia deste. 69 refere-se a Apocalipse 20,13. O mar devolveu seus mortos. 70 o Museu de Southe Kensington, atualmente Museu Victoria Anne Albert, é o maior museu de artes decorativas e design do mundo. 71 No original, Paper Chase. trata-se de jogo infantil, também conhecido como Arian Woods, em que alguns jogadores deixam um rastro de pedacinhos de papel como pista para os outros. 72. A cruz de São Jorge, uma cruz vermelha sobre fundo branco, e a imagem ostentada na bandeira da Inglaterra. 73. Referência ao célebre diálogo evangélico de Cristo com os fariseus sobre o tributo a César, em que Cristo manda dar a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. A avó do dragão o conhecia um homem que não acreditava em contos de fadas. Não quero dizer que não acreditasse nos incidentes narrados eles, que não acreditasse que uma abóbora poderia se transformar em uma carruagem. Ele de fato nutria essa curiosa descrença. E, como todas as outras pessoas que já conheci que o faziam, era totalmente incapaz de me dar uma razão inteligente para isso. Pôs à prova as leis da natureza, mas logo desistiu. Então disse que as abóboras eram inalteráveis pela experiência ordinária, e que todos deveríamos contar com que sua aboborice se prolongaria initamente. Mas, observei-lhe que essa não é uma atitude que adotamos especialmente em face de maravilhas impossíveis. Mas simplesmente em face de todas as ocorrências incomuns. Se estivéssemos certos de um milagre, não contaríamos com ele. Coisas que acontecem muito raramente são deixadas de fora de nossos cálculos, sejam milagrosas ou não. Não espero que um copo de água se transforme em vinho, mas também não espero que seja envenenado com ácido prussico. Nas relações de negócios habituais, não pressuponho que o editor seja uma fada. Mas também não pressuponho que seja um espião russo ou herdeiro perdido do Sacro Império Romano. O que pressupomos ao agir não é que a ordem natural seja inalterável, mas simplesmente que é muito mais seguro apostar em incidentes comuns do que em incomuns. Isso não põe em perigo a credibilidade de qualquer conto alegado sobre um espião russo ou uma abóbora transformada em carruagem. Se visse com meus próprios olhos uma abóbora transformar-se em um automóvel panharde, isso não me desses, deixaria mais inclinado a acreditar que a mesma coisa voltaria a acontecer. Eu não investiria muito em abóboras com vistas ao mercado de carros. Cinderela ganhou um vestido de baile da fada, mas não creio que passasse a cuidar menos de suas próprias roupas depois disso. No entanto, a ideia de que contos de fadas não podem ter realmente acontecido, embora disparatada, é comum. O homem de que falo duvidava dos contos de fadas de uma forma ainda mais incrível e pervertida. Ele realmente pensava que não deveriam ser contados às crianças. Este é um daqueles erros intelectuais que está muito perto dos pecados mortais ordinários. Há algumas negações que, embora possam ser feitas de forma dita e conscienciosa, carregam em si tanto de seu horror no próprio alto que um homem ao cometê-las deve não apenas endurecer, mas também corromper ligeiramente seu coração. Uma delas foi a recusa de leite a mães jovens quando seus maridos combatiam contra nós. Outra é a recusa de contos de fadas a crianças. O homem viera a ver-me a pretexto de uma tola associação da qual sou um membro entusiástico. Ele era um jovem de aspectos sadio e vistas curtas, como um cura desencaminhado que fosse incapaz até mesmo de achar o caminho para a igreja da Inglaterra. Possuía uma curiosa gravata verde e um pescoço muito longo. Estou sempre encontrando idealistas de pescoços longos. Talvez aconteça que sua eterna aspiração lentamente ergue as suas cabeças para cada vez mais perto das estrelas. Ou talvez seja algo relacionado com o fato de tantos deles serem vegetarianos, talvez estejam lentamente desenvolvendo um pescoço de girafa até conseguirem comer todos os topos de árvores em Kensington Gardens. Essas coisas são, em todos os sentidos, maiores do que eu. Assim era, de qualquer forma, o jovem que não acreditava em contos de fadas. E uma curiosa coincidência, ele entrou no recinto no momento em que eu havia acabado de examinar uma pilha de dicção contemporânea e começar a ler os contos de Grimm como consequência natural. As novelas modernas estavam diante de mim, entretanto, numa pilha, e vocês podem imaginar seus títulos conta própria. Havia processo suburbano, um conto de psicologia e também processo psicológico, uma conto dos subúrbios. Havia triste, um temperamento e ódio ao homem, uma monocromia. E todas essas coisas agradáveis. Lias com interesse real. Mas, curiosamente, acabei cansar-me. E quando seis os contos de Grimm deixados acidentalmente sobre a mesa, dei um grito de indecente alegria. Aqui, pelo menos, aqui em M, era possível encontrar um pouco de bom senso. Abri o livro, e meu olhar caiu nestas esplêndidas e satisfatórias palavras. a Avó do dragão. Aquilo pelo menos era razoável. Aquilo pelo menos era verdadeiro. a Avó do dragão. Enquanto saboreava este primeiro toque de realidade humana ordinária, olhei subitamente para cima e seis aquele monstro de gravata verde de pé na porta. Ouvi o que me disse sobre a associação com sua ciente educação. Espero. Mas quando incidentalmente mencionou que não acreditava em contos de fadas, perdi o controle. Homem, disse-lhe: Quem é você para não acreditar em contos de fadas? É muito mais fácil acreditar em barba azul do que em você. Uma barba azul é uma infelicidade. Mas há gravatas verdes que são pecados. É muito mais fácil acreditar em um milhão de contos de fadas do que em um homem que não gosta deles. Eu preferiria beijar o livro de grima em lugar de uma Bíblia e jurar todas as suas histórias como se fossem 39 artigos, do que dizer seriamente de coração que pode haver um homem como você, e que você não é uma tentação diabólica ou alguma ilusão do vazio. Veja estas palavras simples, práticas e acolhedoras, a avó do dragão. Isso está certo. Isso é irracional num grau que beira o racionalismo. Se havia um dragão, ele tinha uma avó, mas você, você não teve avó. Se tivesse conhecido uma, ela lhe teria ensinado a amar contos de fadas. Você não teve pai, você não teve mãe. Não pode ser explicado causas naturais. Você não pode existir. Acredito em muitas coisas que nunca sei, mas de coisas como você pode se dizer feliz é aquele que viu e mesmo assim não acreditou. Pareceu-me que ele não me acompanhou com suficiente sutileza. Então moderei meu tom. Você não vê, disse-lhe, que os contos de fadas são, em sua essência, bastante sólidos e diretos, mas que essa eterna acção sobre a vida moderna é em sua natureza essencialmente incrível. Folclore quer dizer que a alma é essa, mas o universo é selvagem e cheio de maravilhas. Realismo quer dizer que o mundo é enfadão e cheio de rotina, mas que a alma está doente e gritando. O problema do conto de fadas é. O que um homem saudável faria com um mundo fantástico? O problema do romance moderno é, o que um louco faria com um mundo monótono? Nos contos de fadas o Cosme enlouquece, mas o herói não. Nas novelas modernas o herói está louco antes de o um livro começar e sofrer e com a dura estabilidade e a cruel sanidade do Cosmo. No excelente conto A Avó do Dragão, e em todos os outros contos de Grimm, assume-se que o jovem que parte em suas viagens terá em si todas as verdades substanciais, que será bravo cheio de fé, razoável, que respeitará seus pais, manterá sua palavra, resgatará um tipo de pessoas e deusará outro, parceri subjectis et debelare, etc. Então, após dinir esse centro de sanidade, o autor se diverte imaginando o que aconteceria se o mundo todo enlouquecesse ao seu redor, se o sol se tornasse verde e a lua azul, se os cavalos tivessem seis pernas e os gigantes duas cabeças. Mas a sua literatura moderna toma a insanidade como centro. Dessa forma, perde o interesse até mesmo da insanidade. Um lunático não é surpreendente para si mesmo, porque é bastante sério. Isso é o que faz dele um lunático. Um homem que pense ser um pedaço de vidro é para si mesmo tão sem graça quanto um pedaço de vidro. Um homem que pense ser uma galinha é para si mesmo tão comum quanto uma galinha. Apenas a sanidade é que consegue ver até mesmo uma poesia selvagem na insanidade. Assim. Aqueles sábios contos antigos eram o herói ordinário quanto extraordinário. Mas vocês eram um herói extraordinário quanto ordinário. Tão ordinário. Oh, tão terrivelmente ordinário. Ele continuava a encarar me chamente. Algum nervo estalou em mim sob aquele olhar hipnótico. Levantei-me de um salto e gritei: Em nome de Deus e da democracia, e da vó do dragão. Em nome de todas as coisas, boas traço. Ordeno que te retires desta casa e não tornes a entrar nela. Como resultado, ou não desse exorcismo. Não há dúvida de que ele definitivamente foi embora. 74 no original. Pumpkiniti, 75 no original usado nesta tradução, os termos comuns em comuns aparecem trocados, o que tornaria a sem sentido. Isso, optou-se corrigi-lo na tradução. 76 Montadora francesa de carros fundada em 1887 e comprada pela Citroën em 1965. 77 refere-se à situação provavelmente ocorrida durante a Guerra dos Boeres na África do Sul. 78 Chisterton frequentou a Igreja da Inglaterra até sua conversão ao catolicismo em 1922, 11 anos após a publicação deste livro. 79 Parque Municipal do Centro de Londres, anexo ao Palácio de Kensington e Hyde Park. 80 trata-se do o Dragão e sua avó ou o demônio e sua avó, número 125, dos irmãos Grimm. 81 refere-se aos 39 artigos da religião, documento que dinia a doutrina anglicana. 82 Paródia das palavras de Cristo a Tomé em Ju 20,29. Felizes aqueles que creem sem ter visto. 83 A frase completa seria parceres subjectis et demelari superbus, preservar os pequenos e derrubar os orgulhosos, citada da Eneida de Virgílio. O anjo vermelho a seres humanos que pensam que contos de fada são maus para crianças. Não me riro ao homem de gravata verde, pois nunca poderei considerá-lo verdadeiramente humano. Mas uma senhora escreveu-me uma enérgica carta dizendo que contos de fadas não deviam ser contados às crianças mesmo que fossem verdade. Ela diz que é cruel contar contos de fadas a crianças porque elas se assustam. Da mesma forma, poder-se-ia dizer que é cruel dar romances sentimentais às moças porque as fazem chorar. Todo esse gênero de conversa é baseado naquele completo esquecimento de como é uma criança e que foi o fundamento humilde de tantos esquemas educacionais. Se você mantiver os fantasmas e os duendes longe das crianças, elas os inventarão se si mesmas. Uma criança pequena no escuro pode inventar mais infernos que Swedenborg. Uma criança pequena pode imaginar monstros maiores e mais negros do que seria possível pôr num quadro e dar-lhes nomes sinistros e cacófonos demais para terem ocorrido nos gritos de um lunático. A criança, para começar, frequentemente gosta de horrores e continua a ceder a eles mesmo quando não gosta. Há tanta dificuldade em dizer exatamente onde começa o verdadeiro sofrimento nesse caso quanto no nosso, quando entramos nossa própria vontade na câmara de torturas de uma grande tragédia teatral. O medo não vem dos contos de fadas, vem do universo da alma. A timidez da criança ou do selvagem é inteiramente razoável. Alarmam-se com este mundo, porque o mundo é um lugar muito alarmante. Não gostam de estar sozinhos porque estar sozinho é realmente uma ideia terrível. Os observo que realmente bárbaros temem o desconhecido pela mesma razão que os agnósticos o adoram, porque é um fato. Dessa forma, os contos de fadas não são responsáveis por produzir nas crianças o medo ou qualquer uma de suas formas. Os contos de fadas não dão à criança a ideia do mal ou do feio. Estas já estão nela, porque já estão no mundo. Os contos de fadas não dão à criança sua primeira ideia de fantasma. O que lhe dão é a sua primeira ideia clara da possível derrota de um fantasma. O bebê conhece intimamente o dragão desde que começa a imaginar. O que o conto lhe dá é um São Jorge para matá-lo. O que o conto de fadas faz é exatamente isto. Acostuma, através de uma série de imagens claras, a ideia de que esses terrores ilimitados têm um limite, que esses inimigos sem forma têm como inimigos os cavaleiros de Deus. Que há no universo algo mais místico do que a escuridão e mais forte do que o medo intenso. Quando era criança, uma vez olhei chamente para a escuridão até que todo o seu vulto negro se tornasse um gigante negro mais alto do que o céu. Se houvesse uma estrela, ela apenas o tornaria um ciclope. Mas os contos de fadas restauraram a minha saúde mental, pois no dia seguinte li um autêntico relato de como um gigante negro com um só olho, de dimensões muito parecidas, havia sido enganado um menino pequeno como ao meio de uma espada, algumas charadas ruins e um coração valente. Às vezes o mar à noite parecia tão temível quanto um dragão. Mas então travei conhecimento com muitos dos mais novos e pequenos marinheiros para quem um dragão ou dois eram tão simples quanto o mar. Tome exemplo mais terrível dos contos de Grimm em Acontecimentos e Imagens, o excelente conto do menino que não sabia tremer. E você verá o que quero dizer. Há choques vivos nesse conto. Lembro-me especialmente das pernas de um homem que caíam sozinhas pela chaminé e andavam pela sala até se reunirem com a cabeça decepada e o corpo que desciam a chaminé atrás delas. Isso era muito bom. Mas o núcleo da história e dos sentimentos do leitor não é que essas coisas fossem assustadoras, mas o fato muito mais chocante de que o herói não se assustava com elas. A mais amedrontadora de todas essas maravilhas era a sua própria ausência de medo. Batia nas costas dos fantasmas e convidava os demônios a beber vinho consigo muitas vezes na juventude sufocado alguma morbidez moderna rezei uma dose dupla de sua coragem se você não leu o Nau da história vá em frente e leia é a coisa mais sábia do mundo o herói foi ensinado a tremer quando encontrou uma esposa que jogou nele um balde de água freia nessa simples sentença há mais sobre o significado real do casamento do que em todos os livros sobre sexo que cobrem a Europa e a América nos quatro cantos da cama de uma criança estão peceu e rolando gur de São Jorge, se tirar a guarda dos heróis, você não a estará tornando racional, estará apenas deixando que lute sozinha com os demônios, pois nos demônios, infelizmente, sempre acreditamos. o elemento de esperança no universo foi continuamente negado e rearmado nos tempos modernos, mas o elemento de desespero nunca foi negado nenhum momento, como a bHnB a única coisa em que o mundo moderno realmente acredita é a condenação. O maior dos poetas puramente modernos resumiu a atitude realmente moderna naquele belo verso agnóstico. Pode haver céu, deve haver inferno. A visão sombria do universo tem sido uma tradição contínua, e as novas formas de investigação e conjetura espiritual começam todas a ser sombrias. Há algum tempo os homens não acreditavam em espíritos. Agora estão começando muito lentamente a acreditar em espíritos muito lentos. Algumas pessoas se opõem ao espiritualismo. Batidas na madeira e coisas assim, porque são indignas, porque os fantasmas pregam peças ou valsam com mesas de jantar. Não concordo com essa objeção de forma alguma. Gostaria que os espíritos fossem mais burlescos do que são. Que façam mais piadas, e melhores, seria a minha sugestão. Pois quase todo o espiritualismo de nosso tempo, na mesma medida em que é novo, é também solene e triste. Alguns deuses pagãos eram desregrados. E alguns santos cristãos foram um pouco sérios demais, mas os espíritos do espiritualismo moderno são igualmente desregrados e sérios uma combinação repugnante. Os espíritos, especialmente contemporâneos, não são apenas demônios, são demônios azuis. Este é, fundamentalmente, o verdadeiro valor do Natal. Até onde permanece a mitologia, esta é de uma espécie alegre. Pessoalmente, é claro, acredito em Papai Noel mas é do perdão e perdoarei os outros não acreditarem. Em, se houver alguém que não compreenda o defeito em nosso mundo que estou civilizando, eu recomendaria, exemplo, que lesse uma história de MER, Henri James chamada A Volta do Parafuso. É uma das coisas mais poderosas já escritas e é uma das coisas sobre as quais tenho mais dúvidas se deveriam ter sido. Descrevi duas crianças inocentes, tornando-se gradualmente ao mesmo tempo oniscentes e imbecis sob do influência dos fantasmas de um camareiro e uma governanta. Como disse, tenho dúvidas sobre se si M.E.R. Henri James deveria tê-la publicado, mas acho que a questão é tão duvidosa que darei uma chance a esse homem verdadeiramente grande. Aprovarei a obra e admirá se ele escrever outro conto tão impressionante sobre duas crianças e Papai Noel. Se não quiser, ou não puder, então a conclusão é clara. Podemos lidar facilmente com mistérios melancólicos, mas não com mistérios alegres. Não somos racionalistas, mas diabolistas. Pensei vagamente nisso tudo enquanto olhava para uma grande fogueira vermelha que se ergue na sala como um grande anjo vermelho. Entretanto você talvez nunca tenha ouvido falar de um anjo vermelho. Mas já ouviu falar de um demônio azul. É exatamente o que quero dizer. 84. Ver o conto A Vó do Dragão. Neste mesmo livro. 85. Emanuel Swedenborg. Filósofo e teólogo sueco, armava ser capaz de visitar livremente o céu e o inferno. 86 Trata-se do conto número 4 dos irmãos Grimm: História do jovem que saiu para descobrir o que era o medo. 87. Herói da mitologia grega que decepou a medusa, monstro com corpo de mulher e cabelo de serpentes. 88. Herói do exército de Carlos Magno, citado em diversas gestas de cavalaria, como a canção de Rolando. 89 Herói da mitologia nórdica. 90 provavelmente Henry Noel Brailsford, o mais importante jornalista britânico de esquerda no início do século 20. 91 verso do poema Times Revenges de Robert Browning, escritor inglês. 92 jogo de palavras intraduzível entre os dois significados de blue, azul e triste. 93 Henry James, escritor americano naturalizado britânico, importante figura do realismo na literatura ponto torre onde todo mundo já esteve. Em frente à grande torre do campanário de Bruges. E pensando, como todos já veram, que sua construção desa todas as noções de decência da arquitetura. É feita em deliberada desproporção para alcançar o surpreendente efeito da altura. É uma igreja sobre estacas. Mas essa espécie de deformidade sublime é característica de toda a fantasia e energia dessas cidades amengas. Flandos tem as paisagens mais planas e prosaicas, mas as construções mais violentas e extravagantes. A que a natureza é dócil, é a civilização que é indomável. A que os campos são tão planos quanto uma praça pavimentada, mas, outro lado, as ruas e telhados são tão desordenados quanto uma oresta num vendaval. As águas dos bosques e prados deslizam tão suave e mansamente como se estivessem nos encanamentos de Londres. Mas a bomba de água local é entalhada com todas as criaturas selvagens. Parte disso, é claro, pode-se dizer de toda a arte. Falamos de animais selvagens, mas o mais selvagem é o homem. Há na música sons mais antigos e terríveis do que o grito noturno da besta mais estranha. E da mesma maneira há edifícios informes em sua força, parecendo erguer-se lentamente do lamaçal primitivo como monstros, e há pináculos que parecem decolar repentinamente como um pássaro assustado. A presença dessa selvageria, até mesmo na pedra, é a expressão do espírito especial da humanidade. Todos os animais dos campos são respeitáveis. Apenas o homem se libertou. Todos os animais são domésticos. Só o homem pode não ser. Todos os animais são dóceis. Só nós somos selvagens. Estou em pé sem dúvida. Também, ao passo que essa estranha energia é comum a toda a arte humana, é geralmente também característica da arte cristã dentre de as artes do mundo. Isto é o que as pessoas realmente querem dizer quando dizem que o cristianismo é bárbaro e surgiu da ignorância. Como fato histórico, não foi assim. Surgiu no período mais uniformemente civilizado que já houve no mundo. Mas é verdade que há algo nele que quebra o contorno da beleza perfeita e convencional, algo que pinta de raiva os olhos cegos de Apolo e chicoteia os cavalos dos mármores de Eugênio para que disparem num ataque de cavalaria. O cristianismo é selvagem, no sentido de que é primitivo. Há nele um toque do hino do negro. Lembro-me de um debate em que elogiei que houvesse música militante no ritual. E alguém perguntou-me se podia imaginar Cristo descendo a rua diante de uma banda de sopros. Eu disse que podia imaginá-lo com a maior facilidade, pois ele definitivamente aprovava um barulho natural em grandes momentos. Quando as crianças da rua começaram a gritar muito alto, alguns discípulos pretenciosos realmente começaram a repreendê-las em nome do bom gosto. Cristo disse, se estes se calassem, as próprias pedras clamariam. Com aquelas palavras evocou toda a riqueza de criação artística que se originou nessa religião. Com aquelas palavras, fundou a arquitetura gótica. Pois numa cidade como esta, em que o gótico é produzido como as folhas em uma oresta, em qualquer lugar e de qualquer maneira, qualquer tijolo ou cornija estranhos podem ser entalhados como uma face gritando. As frentes de vastos edifícios estão abarrotadas de bocas abertas, anjos louvando a Deus ou demônios desaando -o. A própria pedra é torturada e retorcida até parecer gritar. O milagre completa-se. As próprias pedras gritam. Mas, embora essa furiosa fantasia seja certamente uma especialidade do homem entre as criaturas e da arte cristã entre as artes, e ainda mais notável na arte de Flandres. Todas as construções góticas são cheias de detalhes extravagantes, mas esta é uma extravagância no projeto. Todos os templos cristãos dignos de comentários têm gárgulas mas o campanário de Bruges é em si mesmo uma gárgola. É um animal com o pescoço anormalmente longo, como uma girafa. a mesma impressão de exagero imponênciamente em cada esquina de uma cidade amenga. E se alguém perguntar que as pessoas desses países planos instintivamente ergueram esses monumentos tão altos e exuberantes. A única resposta que se pode dar é porque eram o povo desses países planos. Se alguém pergunta que os homens de Brujas sacrificaram a arquitetura e tudo mais a essa noção de estonteantes e divinas alturas, só podemos responder porque a natureza não lhes deu nenhum encorajamento para o fazer. Enquanto contemplo o campanário, penso com uma espécie de sorriso em alguns de meus amigos em Londres que têm certeza de como as crianças vão crescer se receberem o que chamam de o ambiente certo. É uma coisa problemática o ambiente, pois às vezes funciona positivamente e às vezes negativamente e de forma mais frequente no meio termo. Um bem ambiente pode fazer uma criança amar a beleza, pode deixá-lo entediado com a beleza. Muito provavelmente os dois efeitos se misturarão e um neutralizará o outro. Isto é, muito provavelmente, o ambiente praticamente não fará nenhuma diferença. No estilo científico da história, sempre tivemos uma lista de países que deveram suas características às suas condições físicas. Os espanhóis são apaixonados porque seu país é quente. Os escandinavos são aventureiros porque seu país é freio. Os ingleses navais porque são ilhéus. Os suíços livres porque são montanheses. É tudo muito bom à sua maneira. Só que infelizmente tenho certeza de que conseguiria fazer uma lista igualmente longa e exatamente contrária com argumentos a queima-roupa contra a influência dos ambientes geográficos. Assim os espanhóis descobriram mais continentes que os escandinavos porque seu clima quente os desencorajava de se exercitarem. Assim os holandeses lutaram sua liberdade tão bravamente contra os suíços porque na Holanda não há montanhas. Assim a Grécia a pagã e Roma e muitos povos mediterrâneos odiaram particularmente o mar porque tinham o melhor mar para se lidar, o mais fácil de administrar. Eu poderia alongar a lista para sempre, mas mais longa que fosse. Dois exemplos certamente erguer-se-iam como preeminentes e inquestionáveis. O primeiro é que os suíços, que vivem sob vertiginosos precipícios e pináculos de neve eterna, não produziram qualquer arte ou literatura, e são de longe o povo mais mundano, sensível e comercial da Europa. O outro é que o povo da Bélgica, que vive em um país semelhante a um carpete, tenha uma energia interior, desejado engrandecer suas torres até que tocassem as estrelas. Como é, portanto, muito duvidoso se uma pessoa seguirá especialmente na mesma linha de seu ambiente ou contrária a ele, não posso conformar-me com o pensamento de que as modernas discussões sobre o ambiente têm um grande valor prático. Mas acho que não escreverei mais sobre essas teorias modernas, e continuarei a contemplar o campanário de Bruges. Eu daria a elas a maior atenção se não estivesse perfeitamente convencido de que terão desaparecido muito tempo antes do que o campanário. 94 Torre Medieval do século XIII. Localizada no centro histórico de Bruges, Bélgica. 95 No original, com um Limães e Everum do Mestique, Neologismo. 96 Esculturas retiradas Lorangin do Partenon e outros edifícios da Acrópole de Atenas e levados em 1806 para a Inglaterra, onde hoje se encontram expostas no Museu Britânico. 97 CF. LC 19 38 a 40. Como encontrei o presidente H. quando havia uma pequena guerra na África do Sul e uma grande confusão na Inglaterra, e não era de forma alguma tão popular e conveniente quanto agora ser pró eles. lembro-me de ter feito uma brilhante sugestão a meus amigos e aliados pró-boeris, a qual não foi, lamento dizer, recebida com a seriedade que merecia. Sugeri que um grupo de jovens devotados e nobres, incluindo nós mesmos, expressássemos nosso sentido de compaixão pelo destino do presidente da república deixando crescer barbas de crujer sob nossos queixos. Eu imaginava quão abruptamente essa decoração alteraria a aparência de M.E.R. John Mulley, quão espantosa seria se emergisse de sob o queixo de M.E.R. Lloyd George. Mas os mais jovens, meus amigos. A quem mais particularmente eu estava, homens cujos nomes são em muitos casos familiares aos leitores deste jornal, M.E.R. Masterman, exemplo, e M.E.R. com Hanwell, sendo jovens e belos, em minha opinião fariam ainda mais justiça à barba de crujeiro e ao andar assim pela rua não deixariam de chamar a atenção. A barba seria uma espécie de contra-ataque ao chapéu de Rhodes. Uma contra-ataque apropriado, pois o poder rhodesiano na África é apenas uma coisa externa colocada acima como um chapéu. O poder e tradição holandeses são algo enraizado e crescente como uma barba, rapâmula, e volta a crescer. A barba de Kruger representaria o tempo e os processos naturais. Uma barba não cresce em um momento de paixão, há muitos anos. Após fazer a meus amigos esta proposta, deixei a cidade apressadamente. Desci até um lugar no sudoeste onde pouco depois houve uma eleição, na qual me diverti um bocado fazendo campanha para o candidato liberal o extraordinário é que ele venceu. Às vezes, quando acordado à noite medito sobre este mistério, mas ele não nos deve deter agora. O incidente bastante singular que me aconteceu então e que alguns eventos recentes me zeram recordar, ocorreu enquanto ainda estávamos em campanha. Era um dia azul e escaldante, e a luz do sol, espalhando-se em toda a parte sobre as altas sebes e as baixas colinas, suscitava numa espécie de pesado orecer aquela qualidade humana da paisagem que, até onde sei, Existe apenas na Inglaterra, aquela impressão de que os arbustos e as estradas são humanos, e bondosos como os homens. Como se a árvore fosse um gigante bom com uma perna de pau. Como se a própria leira de estacas fosse uma lá de gnomos bem-humorados. De um lado da estrada é longa e branca. Uma colina baixa ou duna parecia apenas um pouco mais alta do que a sebe. Do outro lado o terreno despencava em um vale que se abria na direção das montanhas de Mendipe. A estrada era muito errática. Pois toda a autêntica estrada inglesa existe para levar uma pessoa a dançar. E o que poderia ser mais belo e benéco do que uma dança? Após uma curva abrupta, cheguei a uma construção branca e baixa, com portas e janelas escuras e fechadas, evidentemente desabitada, e que dificilmente se poderia chamar habitável no sentido ordinário. Um lugar mais parecido com um depósito de ferramentas do que com uma casa de qualquer tipo. Indolente causa do calor, parei, tirando um pedaço de giz vermelho do bolso. Comecei a desenhar a esmo na porta dos fundos, desenhos de Duendes e de M.E.R. Chamberlain, finalmente do nacionalista ideal com a barba de Kruger. O material não permitiu uma representação suficientemente delicada da nobreza e da expansão nacional de seu semblante, mas o chapéu ficou muito bom. Justamente quando dava os retoques na fantasia de Kruger que é paralisado de terror. A porta preta, a que não dera mais importância que a tampa de uma caixa vazia, começou a abrir-se lentamente. Impelida dentro uma mão humana. E o presidente Kruger em pessoa saiu para a luz. Ele tinha o um olhar um pouco mais suave do que em seus retratos e não usava aquele cachecol cerimonial que geralmente cava nas imagens, pendurado sobre sua grave silhueta. Mas lá estava o chapéu que de tal forma alarmou o império. Lá estavam as roupas escuras e desajeitadas. Lá estava a face pesada e poderosa. Lá estava, acima de tudo, a barba de Kruger, que eu procurara evocar sob o rosto de M.E.R. Masterman. Se trazia ou um não consigo o guarda-chuva era algo que eu estava emocionado demais para reparar. Os leões de pedra não estavam lá. E nem MRS Kruger. E o que estava fazendo naquela cabana escura não posso imaginar. Mas suponho que estivesse oprimindo um forasteiro. Fiquei surpreso, devo confessar, em encontrar o presidente Kruger em Somersetshire City durante a guerra. Não fazia ideia de que estivesse nas redondezas. Mas uma surpresa ainda mais impressionante esperava-me. MR. Krueger examinou-me alguns momentos com um vago olhar cinzento e então dirigiu-se a mim com um forte sotaque de Somerset City. Tive um curioso choque ao ouvir aquela voz inapropriada sair daquela forma familiar. Era como se você encontrasse um chinês de transe e jaqueta amarela e ele começasse a falar como um escocês. Mas no momento seguinte, é claro, entendi a situação. Subestimáramos muitos boeres ao supor que a sua educação fosse incompleta. Seguindo seu terrível plano contra nossa ilha natal, o terrível presidente aprendera não apenas o inglês, mas todos os dialetos de uma vez para conquistar um mercador de Lancashire ou seduzir um fuzileiro de Northumberland. Sem dúvida, se lhe pedisse, aquele velho cavalheiro corpulento poderia imitar Sussex, Essex, Norfolk, South que assim diante, como as melodias de um realejo. Não poderia espantar-me se nossos simples e sinceros milionários alemães fossem enganados uma artimanha tão permeada de cultura como esta. E assim chegou a terceira e maior das surpresas que este estranho velho me deu, quando perguntou-me, com bastante segura, mas não sem uma certa cortesia me própria de camponeses antigos, o que eu queria e o que estava fazendo. Contei-lhe a situação, explicando minha missão política e as qualidades quase angelicais do candidato liberal. Nisso. O velho repentinamente transgurou-se sob o sol com uma ira demoníaca. Levei algum tempo até entender uma palavra do que me dizia. Mas o único termo recorrente era a palavra crujer. Acompanhada invariavelmente uma rajada de termos violentos. Eu era a favor do velho crujer. Era. Vim para pedir que ajudasse o velho crujer. Eu devia me envergonhar. Eu era. E aqui tornou-se novamente ininteligível. A única coisa que deixou bem clara era que não faria nada a crujer. Mas você é crujer. Escapou de meus lábios, em uma explosão natural de razoabilidade. Você é cruger, não é? Após esse meu inocente desabafo, pensei primeiro que haveria uma briga, e lembrei com preocupação que o presidente na juventude tivera o bi de matar leões. Mas então comecei a acreditar que havia me enganado, e que não era o presidente anal de contas. Havia uma perturbadora sinceridade na fúria com que declarou que era o fazendeiro Bowles e que todos sabiam disso. Terminei a paz igual e deixei-o na porta de sua fazenda, onde me despediu com algumas citações religiosas que tornaram a levantar-me suspeitas sobre sua identidade. No restaurante para onde retornei havia uma revista ilustrada com um retrato do presidente Kruger, que se parecia com o fazendeiro bolas como duas ervilhas entre si. Havia também uma gura de um grupo de líderes britânicos, e suas faces, maliciosas e triunfantes, talvez estivessem indevidamente escurecidas pela fotografia. Mas pareciam-me as faces de um povo distante e hostil. Tornei a ver o velho na feroz noite da eleição, quando desceu até nossas leiras liberais em uma pequena carroça coberta com as faixas azuis da Tori, pois era um homem que levava suas cores a todos os lugares. Era o M da tarde, e a morna luz ocidental iluminava os cabelos grisalhos e as pesadas feições daquele bom velho. Eu sabia intuitivamente que se negociantes espanhóis ou alemães tivessem invadido sua fazenda ou sua terra, ele os teria combatido para sempre, não ferozmente como um irlandês, mas com a coragem e astúcia ponderadas dos boeres. Sabia, -o sem o ver, tão certamente como sabia sem ver que, quando entrou na cabine de votação, fez sua cruz contra o candidato conservador. Depois veio para fora, tendo votado e parecendo se concluir mais do que nunca, e na mesma hora, na mesma noite. Milhares e milhares de crujeiros ingleses deram o mesmo voto. E assim Kruger foi derrubado. Os homens de rostos escuros da fotografia reinaram em seu lugar. 98 bueres, descendentes da colonização holandesa na África do Sul, que lutaram duas guerras contra o Império Britânico no final do século XIX. 99 República da África do Sul. Sem Stepano Joanes Paulus Kruger, Presidente da África do Sul de 1883 a 99, tinha uma barba de aspecto característico. 101 John Morley, estadista e literato inglês, foi secretário-chefe para a Irlanda e secretário de Estado para a Índia. 102 David Lloyd George, político inglês, foi primeiro-ministro do Reino Unido de 1916 a 22.103 Charles Frederick Gurney Masterman, político e jornalista britânico. 104 Conrari e Dispenser Roden Noel, pastor anglicano e ativista do socialismo cristão na Inglaterra. 105 Cecil John Rhodes, nascido na Inglaterra, foi magnata dos diamantes e político na África do Sul. Além de fundador do Estado da Rodésia, era ardoroso defensor do colonialismo e imperialismo inglês. 106 No original, West Country, nome informal de uma área no sudoeste da Inglaterra que vai da Cornualha a Bristol. 107 Cadeia de Montanhas Calcárias ao sul de Bristol. 108 Neville Chamberlain, político conservador e primeiro-ministro britânico no início da II Guerra Mundial. 109 no original, Outlander, modo como eram denominados os britânicos pelos sul-africanos durante a guerra. 110 nomes de diferentes condados ingleses. 111 no original, Críde Coeur, expressão francesa. 112 Partido Conservador Inglês. O gigante é que toda a grande cidade deve ter sido construída à noite. Pelo menos, é apenas à noite que todas as partes de uma grande cidade são grandes. Toda arquitetura é grande arquitetura após o pôr do sol. Talvez a arquitetura seja realmente uma arte noturna, como a arte dos fogos de artifício. Ao menos. Penso que muitas pessoas daquelas profissões mais nobres que trabalham à noite devem ter frequentemente admirado o negro vulto de um edifício coroado a meias ou uma crista de espirais e depois rompida em lágrimas ao amanhecer e descobrir que era apenas uma alfaiataria com enormes letras douradas na frente. Tive uma sensação desse tipo outro dia quando caminhava em Temple Gardens no M do crepúsculo. Sentei-me em um banco de costas para o rio. Acaso escolhendo um lugar em que um enorme ângulo e fachada de edifício projetava se dastrando sobre mim como um íncubo? Ouso dizer que, se me sentasse no mesmo lugar no dia seguinte, durante o dia, descobriria que a impressão era inteiramente falsa. No sol aquilo poderia parecer quase distante, mas naquela semi-escuridão era como se as paredes estivessem quase caindo sobre mim. Nunca antes tivera com tanta força o sentimento que torna as pessoas pessimistas na política, a impressão da desesperadora altura dos lugares altos da Terra. Aquela pilha de riqueza e poder, qualquer que fosse seu nome, erguia-se sobre além de mim como um penhasco que nenhuma criatura viva poderia escalar. Eu tinha um S vezes só sentimento irracional de que aquela coisa tinha de ser combatida, que eu devia lutar, e que não podia apresentar em batalha nada melhor do que um jornalista indolente com uma bengala. Quase simultaneamente a esse pensamento, duas janelas acenderam-se naquela face negra e cega. Foi como se dois olhos se abrissem na enorme face de um gigante adormecido. Estavam muito perto um do outro. E davam a impressão de um sorriso de escárnio bestial. E fosse acidentalmente causa dessa luz ou de alguma outra, agora podia ler as grandes letras que se distribuíam pela fachada. Era o Hotel Babilônia. Era o símbolo perfeito de tudo o que eu gostaria de derrubar com as próprias mãos se pudesse administrado um ladrão conhecido é concebido como elegante e luxuoso lar de ladrões desconhecidos na casa do homem há muitos palácios mas há uma classe de homens que não se sentem em casa em nenhum lugar exceto no hotel Babilônia ou na prisão de Dartmoor. aquela grande face negra que me encarava com seus olhos amejantes muito próximos um do outro aquele era realmente o gigante de todos os épicos e contos de fadas mas que ponto de exclamação eu não era um matador de gigantes a hora chegara, mas não o um homem. Sentei-me no banco novamente, e tentei pensar, como fazem as pessoas decentes, o que se poderia fazer. E todo o tempo aquele muro opressivo erguia-se à minha frente e ocupava os céus como uma casa dos deuses. É notável como em tantas grandes guerras foram os derrotados que venceram. As pessoas que estavam pior no nau da guerra foram geralmente as que se deram melhor no M da história. Exemplo, as cruzadas terminaram com a derrota dos cristãos. Mas não com o declínio dos cristãos. Terminaram com o declínio dos sarracenos. Aquela enorme onda profética de poder muçulmano que estivera nos próprios céus sobre as cidades da cristandade foi quebrada e nunca mais voltou. Os cruzados salvaram Paris ao perder Jerusalém. O mesmo se aplica àquela guerra republicana épica no século XVIII a qual nós liberais devemos nossa visão política. A revolução francesa terminou em derrota. Os reis voltaram sobre um carpete de mortos em um Waterloo. A revolução perdeu sua última batalha, mas atingiu seu primeiro objetivo. Ela criou um abismo. O mundo nunca mais foi o mesmo. Desde então, ninguém mais pode tratar os pobres simplesmente como pavimento. Essas joias de Deus, os pobres, ainda são tratadas como meras pedras da rua, mas como pedras que às vezes voam. Se Deus quiser, vocês e eu veremos algumas delas voando novamente antes de morrermos. Mas que simplesmente registro o interessante fato de que os conquistados quase sempre conquistam. Esparta matou Atenas com um golpe nau. E esta nasceu de novo. Esparta retirou-se vitoriosa. E morreu lentamente suas próprias feridas. Os Boeres perderam a guerra sul-africana. E ganharam a África do Sul. E é realmente isso tudo que podemos fazer quando lutamos contra alguma coisa mais forte do que nós. Podemos feri-la mortalmente num momento. Ela nos matará no nau. Já será algo se conseguirmos chocar e sacudir o ímpeto impensado e a enorme inocência do mal. Assim como um pedregulho em uma estrada de ferro pode fazer balançar o trem da Escócia. Para os grandes mártires e criminosos da revolução francesa foi suficiente que tenham desvendado para todos os tempos a fraqueza secreta dos fortes. Despertaram e deixaram para sempre sobressaltada e trêmula em sua cripta covardia nos corações dos reis. Quando João o matador de gigantes realmente viu o gigante pela primeira vez. Sua experiência não foi como geralmente se supôs. Se vocês desejarem, contarei a verdadeira história de João o Matador de Gigantes. Para começar, a coisa mais terrível que João sentiu inicialmente sobre o gigante foi que ele não era um gigante. Vinha caminhando a largas passadas através de uma interminável planície arborizada. E em seu horizonte o longínquo, o gigante era uma agúria bem pequena, como um personagem em uma pintura. Parecia simplesmente um homem andando sobre a grama. Então João ficou chocado ao lembrar que a grama que o homem estava pisando era uma das mais altas orestas daquela planície. O homem chegou cada vez mais perto, tornando-se cada vez maior. E no instante em que ultrapassou a estatura possível, a humanidade, João quase gritou. O resto foi um intolerável apocalipse. O gigante tinha em si a única característica assustadora de um milagre. Quanto mais incrível, tanto mais sólido cava. Quanto menos alguém pudesse crer nele, mais facilmente o podia ver. Era insuportável que tamanhação do céu fosse ocupada uma única face humana. Seus olhos, que se destacavam como janelas salientes, tornaram-se ainda maiores. E não havia metáfora que pudesse conter sua grandeza. Mas ainda assim eram olhos humanos. A inteligência de João esvaiu-se completamente sob aquele enorme hipnotismo da face que enchia o céu. Sua última esperança submergiu. Seus cinco sentidos paralisaram-se de terror. Mas ainda havia nele uma espécie de bravura freira. Uma dignidade de honra morta que não esqueceria a pequena e inútil espada em sua mão. Correu até um dos colossais pés daquela torre humana, e, quando chegou bem perto, o tornozelo ergueu-se sobre ele como uma caverna. Então em a ponta de sua espada no pé e jogou todo o seu peso nela, enterrando-a até o cabo. Até quebrar-lhe a espada partisse sob a empunhadura. E claramente o gigante sentiu uma espécie de picada, pois apalpou seu grande pé com sua grande mão um instante. E então, soltando-o novamente. Abaixou-se e perscrutou o chão até encontrar seu inimigo. Então levantou João com um grande dedo e o polegar e jogou longe. E à medida que João caía, sentia-se como se estivesse voando de sistema em sistema através do universo das estrelas. Mas, como o gigante o jogara longe descuidadamente, não atingiu uma pedra, mas sim um amassal mácio à margem de um rio distante. Lá ficou inconsciente várias horas, mas quando acordou seu horrível conquistador ainda estava à vista. Caminhava através da planície vazia e arborizada até onde esta terminava no mar, e a essa hora ele era maior apenas que as colinas, diminuía cada vez mais. De fato, mas apenas como uma montanha muito alta termina a diminuir quando nos afastamos dela em um trem de ferro. Meia hora depois ele era de uma cor azul brilhante, como as montanhas distantes, mas sua silhueta ainda era humana e gigantesca. Então a grande gura azul pareceu chegar à margem do grande mar azul e ao mesmo tempo mudou de atitude. João, atordoado e sangrando, ergueu-se com dificuldade sobre um cotovelo para olhar. O gigante novamente segurou seu tornozelo, balançou duas vezes como em um vendaval, e então precipitou-se no grande mar que banha o mundo todo, e que, entre todas as coisas que Deus fez, era a única grande o suficiente para afogá-lo. 113 área no centro de Londres, importante distrito jurídico da capital. 114 o Demônio mitológico que abusava dos que dormiam, particularmente mulheres. 115 Possivelmente uma referência à obra Castelo Interior ou Moradas, de Santa Teresa de Ávila, em que se diz que nesse castelo há muitas moradas. 116 Prisão construída no início do século XIX no condado de Devon para prisioneiros das guerras napoleônicas. Atualmente abriga prisioneiros de periculosidade intermediária e criminosos do colarinho branco. 117 Conto de fadas inglês sobre um jovem que mata uma série de gigantes na é do rei Arthur. 118 No original. Boindos. Espécie de janelas curvas que se sobressaíam no corpo do edifício, muito comuns na Inglaterra, aponta um grande homem ao jornalismo de ser excessivamente pessoal. Mas a mim sempre pareceu impessoal demais. É acusado de rasgar os véus da vida privada. Mas a mim parece estar sempre estendendo véus diáfanos mas ofuscantes. Entre os homens. A imprensa amarela é criticada a expor fatos privados. Eu gostaria que a imprensa amarela zesse algo tão valioso. São precisamente os toques individuais decisivos que ela nunca dá. E uma prova disso é que, mesmo depois de alguém encontrar um homem um milhão de vezes nos jornais, é sempre um completo choque e inversão de ideias encontrá-lo na vida real. O jornalista amarelo parece não ter o poder de captar sobre um homem o primeiro fato novo que domina todas as impressões posteriores. Exemplo Antes de conhecer Bernard Shaw ouvi dizer que lhe falava com um desejo temerário pelo paradoxo ou um ódio zombeteiro pelo sentimento, mas nunca soube, até que abriu a boca, que falava com um sotaque irlandês. O que é mais importante do que todas as outras críticas juntas, o jornalismo não é pessoal o bastante. Muito longe de escavar personalidades privadas, não consegue sequer descrever superficialmente as personalidades óbvias. Há uma impressão desse tipo, vive quase corporea que todos sentimos ao encontrar grandes poetas ou políticos, mas que nunca chega aos jornais. Rirrum a impressão de que são muito mais velhos do que pensávamos. Associamos os grandes homens a seus grandes triunfos, que geralmente ocorreram há alguns anos, e muitos recrutas entusiasmados esse é Pessoas acusam com o Napoleão magro de Marengo devem ter se achado na presença do Napoleão gordo de Leipzig. Lembro-me de ter lido uma reportagem de jornal sobre como certo político em ascensão confreiontou a Câmara dos Lordes com um entusiasmo quase adolescente. Descrevia-se como sua corajosa voz jovem ressoara pelo teto de madeira. Lembro-me também de que o encontrei alguns dias depois e que era consideravelmente mais velho que meu próprio pai. Menciono esta verdade com um único propósito. Toda essa generalização leva a um único fato: o fato de que uma vez encontrei um grande homem que era mais novo do que esperava. Eu passara pelas muralhas arborizadas dos vilarejos ao redor de Ypson e descia um caminho irregular entre árvores na direção do vale em que se situa Dorking. Um sol quente se ultrava pela folhagem. Um sol que, embora fosse de um ouro sem mancha, assumir a qualidade do anoitecer. Era um tipo de luz que lembra ao homem que o sol começa a se pôr um instante após o meio-dia. A luz parecia enfraquecer à medida que as árvores se fortaleciam e o caminho afundava. Experimentava uma sensação peculiar a tais descidas emaranhadas. Sentia que as copas das árvores que se fechavam sobre mim eram as coisas chás e reais, certas como o nível do mar, mas que a terra me estava a todo instante sumindo sob meus pés. Após pouco tempo, aquele sol esplêndido aparecia apenas em salpicos, como estrelas de fogo e sóis em uma bóbada de céu verde. A meu redor, naquela penumbra esmeralda, havia troncos de árvores de todos os tipos lisos e retorcidos. Era como uma capela sustentada em colunas de todos os estilos terrenos e extraterrenos de arquitetura. Sem querer, minha mente encheu-se de pensamentos sobre a natureza da oresta, sobre toda a lousa do mistério e da força. Pois o significado dos bosques é a combinação da energia com a complexidade. Uma oresta não é de forma alguma rude ou bárbara, é apenas densa de delicadeza. Formas únicas que um artista copiaria ou um lósofo contemplaria anos se as encontrasse em um campo aberto estão aqui misturadas e confusas. Mas não é uma escuridão de deformidade. É uma escuridão de vida, uma escuridão de perfeição. E comecei a pensar quanto da mais alta obscuridade humana é assim, e quão mal entendida foi pelos homens. As pessoas lhe dirão exemplo, que a teologia se tornou complicada porque estava morta. Acredite-me, se estivesse morta nunca se teria tornado complicada. É apenas a árvore viva que cria galhos demais. As árvores tornaram-se mais nas e distanciaram-se umas das outras. E cheguei a um lugar com grama alta e uma estrada. Lembro-me de ter cado surpreso pela noite já estar tão avançada. Imaginara que aquele vale tinha um pôr do sol só para si segui estrada de acordo com instruções que me haviam sido dadas e passei pelo portão de uma discreta cerca além da qual o bosque mudou-se apenas ligeiramente em um jardim era como se a curiosa cortesia e inura do personagem que eu ia encontrar se transmitissem deste para o vale pois sentia em todas essas coisas o dedo daquela qualidade que os ingleses antigos chamavam feérico é uma qualidade que aqueles que pensam no passado como meramente brutal nunca conseguirão entender é uma elegância antiga como a que há nas árvores Atravessei o jardim e seis um velho sentado a uma mesa, parecendo ligeiramente pequeno em sua grande cadeira. Era já um inválido, e seu cabelo e barba eram brancos, não como a neve, pois a neve é pesado e freia, mas como algo coberto de penas, ou até mais incisivo, eram brancos como a lanugem do cardo. Cheguei bem perto dele, olhou-me enquanto esticava sua mão friágio, e sei subitamente que seus olhos eram espantosamente jovens. Era o único grande homem do velho mundo que conhecia e que não era uma mera estátua sobre seu próprio túmulo. Ele era surdo e falava como uma torrente. Não falava sobre os livros que havia escrito. Era vivo demais para isso. Falava sobre os livros que não havia escrito. Desenrolou um pacote roxo de romances que nunca tivera tempo de vender. Pediu-me para escrever uma das histórias, como teria pedido ao leiteiro se estivesse falando com ele. Era uma história esplêndida e frenética uma espécie de farsa astronômica. Era sobre um homem que corria na direção da Real Sociedade com a única maneira possível de evitar um cometa que destruiria a Terra e mostrava como, mesmo nessa enorme missão, o homem era detido a cada dois minutos suas próprias fraquezas e vaidades, como perdeu um trem desperdiçar o tempo ou foi posto na prisão brigar. Essa é apenas uma delas. Havia mais dez ou vinte. Outra, lembro-me vagamente, era uma versão da queda de Parneu. A ideia de que um homem extremamente honesto podia ser secreto pelo puro amor ao segredo, a um solitário autodomínio. Saí daquele jardim com uma confusa sensação do milhão de possibilidades da literatura criativa. A impressão aumentou quando meu caminho levou-me de volta ao bosque. Pois um bosque é um palácio com um milhão de corredores que se cruzam em todos os lugares. Tive realmente a impressão de ter visto a qualidade criativa, que é sobrenatural. Vira o que Virgílio chama o velho da floresta, vira um elfo. As árvores aglomeravam-se atrás de mim. Nunca o seis de novo. E agora não o verei mais. Porque morreu na última terça-feira. 119 Jornalismo Sensacionalista. Feito sem preocupação com a veracidade das notícias veiculadas. 120 Batalha ocorrida em 14 de junho de 1800 entre a França de Napoleão e a Áustria. Próxima à cidade de Alessandria. No Piemonte Italiano. 121 Batalha ocorrida entre 16 e 19 de outubro de 1813 na cidade de Leipzig, na Sachônia, entre a França de Napoleão e uma coalizão entre Rússia, Prússia, Áustria e Suécia. Foi a maior batalha da Europa antes da Guerra Mundial, e culminou com a derrota de Napoleão e sua posterior abdicação e exílio em Elba. 122 Epson e Dorking, cidades próximas, a sudoeste de Londres. 123 A Sociedade Real de Londres para o Progresso do Conhecimento da Natureza era uma instituição destinada à promoção do conhecimento científico, fundada em 28 de novembro de 1660. 124 Charles Stuart Parnell, importante político britânico, fundador do Partido Parlamentarista Irlandês. O barbeiro ortodoxo a que não acreditam em nenhum Deus frequentemente, a mão que o amor pela humanidade ser lhes ia suficiente em si mesmo, e talvez fosse assim. Se o tivessem. Há uma coisa muito real que pode chamar-se o amor pela humanidade. Em nosso tempo, existe quase inteiramente entre os que são chamados de pessoas ignorantes, e não existe de forma alguma entre as pessoas que falam sobre ele. Um prazer positivo em estar na presença de outros seres humanos é particularmente notável. Exemplo, nas massas em um feriado nacional, é isso que estão tão mais perto do céu do que qualquer outra parcela da nossa população. Lembro-me de ver um grupo de funcionárias de fábrica entrar em um trem vazio em uma estação de beira de estrada no interior. Havia cerca de 20 delas. Entraram todas em um único vagão. E deixaram o restante do trem completamente vazio. Eis o verdadeiro amor pela humanidade. Eis o dignitivo prazer pela proximidade imediata de um semelhante. Só que este rude, mal cheiroso. Verdadeiro amor pelos homens parece estar inteiramente ausente naqueles que propõem o amor pela humanidade como substituto para todos os outros amores, racionalistas e honrados idealistas. Lembro-me bem da explosão de alegria humana que marcou a súbita partida daquele trem. Todas as moças que não conseguiram sentar-se aliviavam seus sentimentos pulando para cima e para baixo. Ora, nunca seis nenhum idealista e racionalista a fazer isso. Nunca seis vinte filósofos modernos amontoarem-se em um vagão de terceira classe que eles pensadores simplesmente pelo prazer de estarem juntos. Nunca seis vinte m.r. Ma -cabs juntos em um vagão e pulando para cima e para baixo. Algumas pessoas expressam medo de que turistas vulgares irão devastar todos os lugares bonitos, como Ampstear ou Beixes. Mas seu medo é infundado, pois os turistas sempre preferem viajar juntos aglomeram-se tanto quanto podem têm uma sufocante paixão pela lantropia. mas dentre os aspectos menores e mais suaves do mesmo princípio não hesitarei em apresentar o problema do barbeiro coloquial antes de que qualquer homem moderno fale com autoridade sobre o amor pelos homens insisto que deve sempre apreciar quando seu barbeiro tenta conversar seu barbeiro é a humanidade que a ame se não o apreciar não aceitarei qualquer substituto como um interesse pelo Congo ou pelo futuro do Japão se um homem não ama seu barbeiro a quem vê, como amará o japonês a quem não vê, alega-se contra o barbeiro que ele começa falando sobre o tempo. Da mesma forma fazem todos os duques e diplomatas, com a diferença que falam sobre o tempo com ostensiva fadiga e indiferença, ao passo que o barbeiro faz com um impressionante, ou melhor, incrível interesse. Argumenta-se que ele diz às pessoas que estão cando calvas. Isto é, suas próprias virtudes são lançadas contra ele. É acusado porque, como especialista, é um especialista sincero, e porque, sendo um comerciante, não é um completo escravo. Mas a única prova de tais coisas é pelo exemplo. Assim, provarei a excelência da conversação dos barbeiros com um caso específico. Antes que alguém me acuse de tentar prová-lo, meios ctícios, arrumo com toda a seriedade que, embora tenha me esquecido da linguagem exata empregada, a seguinte conversa que tive com um verdadeiro barbeiro da raça humana realmente ocorreu há alguns dias. Eu fora convidado a uma recepção para conhecer os ministros das colônias, e, para evitar que fosse confundido com um bandoleiro parcialmente reabilitado do interior da Austrália, entrei em uma barbearia nastran para fazer a barba. Enquanto me submetia à tortura, o homem me disse: parece haver um bocado nos jornais sobre essa nova maneira de fazer a barba. Parece que é possível barbear-se com qualquer coisa: com um graveto, ou uma pedra, ou uma estaca, ou um atiçador, ou uma pá, ou um. Aquele hesitou em busca de uma palavra. E eu, embora nada soubesse do assunto, ajudei-o com sugestões na mesma linha retórica. Ou um gancho para Botoar, falei. Ou um Bacamarte, ou um arete, ou uma biela. Ele continuou, reanimado com essa ajuda. Ou um varão, ou um candelabro, ou um. limpatrilhos, trilhos sugeria avidamente. E continuamos nesse dueto, extasiado, algum tempo. Então perguntei-lhe o que significava aquilo, e ele me contou. Explicou tudo longa e eloquentemente. O engraçado, disse. É que não é uma coisa nem um pouco nova. Já se falava disso desde que eu era menino. E bem antes. Sempre houve uma noção de que a navalha poderia ser substituída de alguma forma. Mas nenhuma dessas propostas nunca deu em nada. E eu me não acredito que essa agora dê. Bom, quanto a isso, eu disse. Levantando-me lentamente da cadeira e tentando vestir meu casaco do avesso. Não sei como será no seu caso e no dessa nova forma de barbear. Fazer a barba. Com todo o respeito. É algo materialista e trivial, e nessas coisas criam-se às vezes invenções impressionantes. Mas o que me diz lembra-me escuro e vagamente de outra coisa. Lembrei-me especialmente quando me disse, com experiência e sinceridade tão evidentes, que a nova forma de barbear na realidade não é nova. Meu amigo, a raça humana está sempre tentando essas evasivas de tornar tudo inteiramente fácil. Mas a dificuldade que tira de uma coisa é colocada em outra. Se um homem não tem o trabalho de preparar o queixo de alguém, Suponho que outro homem terá o trabalho de preparar algo muito curioso para aplicar no queixo de alguém. Seria bom se pudéssemos barbear-nos sem incomodar ninguém. Seria ainda melhor se pudéssemos não fazer a barba sem incomodar ninguém. Mas, ó sábio amigo, barbeiro da rua Strand, irmão, nem tu nem osemos o mundo. Seja quem for que o tenha feito, e que é mais sábio e, esperamos, melhor do que nós, o fez com estranhas limitações e com dolorosas condições ao prazer. No primeiro e mais escuro de seus livros está escrito ferozmente que um homem não pode comer seu bolo e tê-lo ao mesmo tempo. E, ainda, que se todos os homens discutissem até que as estrelas envelhecessem, ainda assim seria verdade que um homem que perdeu sua navalha não pode barbear-se com ela. Mas a todo momento aparecem homens com o novo isso ou aquele e dizem que é possível ter tudo sem sacrifício, que o mal é bom desde que você seja esclarecido, e que não há diferença real entre estar ou não barbeado. A diferença. Dizem, é apenas de grau, tudo é evolutivo e relativo. A rapada é imanente ao homem. Qualquer prego de 10 centavos é uma navalha potencial. As pessoas supersticiosas do passado acreditavam que um monte de pelos negros saindo em ângulos retos da face de alguém fosse uma coisa positiva. Mas a crítica mais elevada nos ensina mais. Pelos são simplesmente negativos. São uma sombra onde devia haver um barbear. Bem, isso continua, e suponho que signifique algo. Mas um bebê é o reino de Deus. E se você tentar beijar um bebê, ele saberá se você está barbeado ou não. Talvez eu esteja confundindo barbear-se com salvar-se. Minhas simpatias democráticas sempre me levaram a abandonar os agás. Mais um momento, e eu chegarei a sugerir que os bodes representam os condenados porque têm barbas longas. Isso está se tornando alegórico demais. De qualquer forma, acrescentei ao pagar a conta. Que é de fato profundamente interessado no que você me contou sobre o novo barbear já ouviu falar alguma vez de uma coisa chamada nova teologia? Ele sorriu e disse que não. 125. José P. Martin MacCabe, ex-sacerdote e escritor racionalista inglês. 126. Bairro luxuoso de Londres. 127. Bosque centenário a cerca de 40 quilômetros a oeste de Londres. 128. Paródia da Primeira Epístola de São João. 4,20. Porque aquele que não ama seu irmão, a quem vê. É incapaz de amar a Deus, a quem não vê. 129 No original, Bush e Ranger, presos foragidos na colônia britânica da Austrália que se escondia na savana australiana. 130 Ferramenta usada para ajudar a botuar botões de sapatos e luvas, consistia geralmente em uma haste com um gancho. 131 But, Easy Friend, chef of the Strand, barra Brotter, nori ou ave made de refere seu poema e de Tennyson. Que diz, but o chefe kniente/hilcharmou fartura virgula barra greate broter, um ave made 132 Trocadilho intraduzível entre chave e chave. O teatro de marionetes H, pela qual os adultos não brincam com brinquedos, e é uma razão justa. É que brincar exige muito mais tempo e dedicação do que tudo mais. A brincadeira, da forma como as crianças a encaram. E a coisa mais séria do mundo. E assim que passamos a ter pequenos deveres ou pequenas penas, temos de abandonar em parte esse plano de vida tão enorme e ambicioso. Temos força suficiente para a política e o comércio, a arte e a lua. Zoar. Não temos força suficiente para brincar. Esta é uma verdade que será reconhecida qualquer um que, quando criança, já brincou com qualquer coisa, qualquer um que tenha brincado com blocos, com bonecas ou com soldados de chumbo. Meu trabalho como jornalista. Que me dá dinheiro. Não é executado com tão terrível persistência quanto aquele outro trabalho que não rendia nada. Tome o exemplo dos blocos. Se você publicar amanhã um livro em 12 volumes sobre a teoria e prática da arquitetura europeia. Seu trabalho poderá ser laborioso. Mas é fundamentalmente frívolo. Não é sério como o de uma criança empilhando um bloco sobre o outro. Pela simples razão de que se o seu livro é ruim ninguém conseguirá em última análise completamente provar-lhe isso. Ao passo que... Se o equilíbrio dos blocos for ruim, a pilha simplesmente cairá. E, se conheço algo sobre crianças, o um menino voltará soleno e tristemente ao trabalho de reconstruí-la. Ao passo que, se conheço algo sobre autores, nada o induzirá a reescrever seu livro, ou até a pensar nele novamente se puder evitar. Há apenas uma razão. É tome o meu exemplo das bonecas. É muito mais fácil cuidar de uma causa educacional do que cuidar de uma boneca. É tão fácil escrever um artigo sobre educação quanto um artigo sobre caramelos ou bondes ou qualquer outra coisa. Mas é quase tão difícil cuidar de uma boneca quanto de uma criança. As menininhas que conheci nas ruelas de bater-se adoram suas bonecas de uma maneira que lembra não tanto brincadeira quanto idolatria. Em alguns casos, o amor e cuidado do símbolo artístico realmente tornaram-se mais importantes do que a realidade humana para que este fora, suponho, originalmente concebido para simbolizar. Lembro-me de uma menina em Batercia que levava a passear sua irmã menor apertada em um carrinho de boneca. Quando questionada sobre isso, ela respondia: Eu não tenho uma boneca. E a bebê está fazendo de conta que é a minha. A natureza estava de fato imitando a arte. Primeiro uma boneca substituía uma criança. Depois a criança se tornava um mero substituto de uma boneca. Mas isso abre outros assuntos. O ponto é que é que tanta devoção exige a maior parte do cérebro e a maior parte da vida, quase como se fosse realmente a coisa que é simbolizada. O ponto é que o homem que escreve sobre a maternidade é meramente um educador. A criança que brinca com uma boneca é uma mãe. Tome o exemplo dos soldados. Um homem que escreve um artigo sobre estratégia militar é simplesmente um homem escrevendo um artigo. Uma visão repugnante. Mas um menino fazendo uma campanha com soldados de chumbo é como um general fazendo uma campanha com soldados reais. Ele precisa, até os limites da sua capacidade juvenil, pensar no assunto. Ao passo que o correspondente de guerra não precisa pensar em nada. Lembro-me de um correspondente de guerra que declarou após a captura de Metuin. Essa atividade renovada da parte de Delarei deve-se provavelmente a sua escassez de provisões. O mesmo crítico militar mencionar alguns parágrafos antes que Delarey estava sendo duramente pressionado uma coluna que o perseguia sob o comando de Metuen. Metuen perseguia Delarey, e o movimento de Delarey era falta de provisões. De outra forma ele teria permanecido quieto enquanto era perseguido. Eu corro atrás de Jones com uma machadinha. E se ele se vir e tenta se livrar de mim, a única explicação possível é que ele tem uma quantidade muito pequena de dinheiro em sua conta bancária. Não creio que nenhum menino brincando com soldados de chumbo seria tão idiota assim. Mas também é verdade que qualquer um que brinque com qualquer coisa tem que ser sério. Ao passo que, como tenho ótimas razões para saber, se você está escrevendo um artigo pode dizer qualquer coisa que passe sua cabeça. Em geral, portanto, o que impede os adultos de participarem nas brincadeiras de crianças não é que não tenham prazer nisso, é simplesmente que não o tempo livre para elas é que não tem como gastar o esforço e o tempo e a consideração necessários para uma atividade tão grandiosa e grave. Eu mesmo venho há algum tempo tentando completar uma peça em um pequeno teatro de marionetes, do tipo que era chamado simplesmente um penny, colorido do pence. só que eu mesmo desenhei e colori as guras e cenários. Tive de pagar apenas um shilling cada folha de cartolina de boa qualidade e uma caixa de aquarelas de má qualidade. O tipo de palco em miniatura que Zé é provavelmente familiar a todos. E nada mais do que um desenvolvimento do palco que Skelt montou e Stevenson celebrou. Mas embora tenha trabalhado muito mais no teatro de marionetes do que já usei em qualquer conto ou artigo, não consigo terminá-lo. O trabalho parece pesado demais para mim. Preciso interrompê-lo e dedicar-me a tarefas mais leves, como as biografias de grandes homens. A peça de São Jorge e o Dragão, na qual consumi o óleo da meia-noite, ainda não tem, muito evidentemente, que ponto de exclamação traço duas laterais do palácio do sultão e nenhuma forma compreensível e viável de erguer a cortina. Tudo isso inspira-me um sentimento a respeito do verdadeiro significado da imortalidade. Neste mundo não podemos ter um puro prazer. Isso em parte porque o puro prazer seria perigoso para nós e nossos vizinhos, mas também em parte porque dá muito trabalho. Se eu algum dia estiver em um mundo diferente e melhor, espero ter o tempo suficiente para brincar com nada mais do que teatros de marionetes. E espero ter a energia divina e sobre-humana suficiente para representar ao menos uma peça neles sem atrapalhar-me. Entretanto, a lousa dos teatros de marionetes é digna da consideração de qualquer um. Toda a moral essencial que os homens modernos devem aprender poderia ser deduzida desse brinquedo. Artisticamente considerado, lembra-nos o princípio essencial da arte que está em maior perigo de ser esquecida em nosso tempo. Rirum é o fato de que a arte consiste na limitação. O fato de que a arte é a limitação. A arte não consiste em expandir as coisas. Consiste em cortar as coisas, como corto com uma tesoura minhas horríveis guras de São Jorge e o dragão. Platão, que gostava de ideias de unidas, teria gostado de meu dragão de cartolina, pois, embora a criatura tenha poucos méritos artísticos adicionais, realmente parece um dragão. O lósofo moderno, que gosta do Inito, faria muito bem em considerar uma simples folha de cartolina. O aspecto mais artístico da arte teatral é o fato de que o espectador observa tudo através de uma janela. Isto é verdade mesmo em teatros inferiores ao meu. Mesmo no teatro da corte ou no de Sua Majestade, você olha através de uma janela, uma janela excepcionalmente grande. Mas a vantagem do teatro pequeno é exatamente que você olha uma janela pequena. Todos já não notaram quão doce e surpreendente é qualquer paisagem quando vista através de um arco, esta forma forte e quadrada? Esta exclusão de tudo mais não é apenas um auxílio para a beleza, é o essencial dela. A parte mais bela de todo o quadro é a moldura. Isto é especialmente verdadeiro no teatro de marionetes, que, ao reduzir a escala dos eventos, permite apresentar eventos muito maiores. Porque a pequena poderia facilmente representar o terremoto na Jamaica. Porque a pequena poderia facilmente representar o dia do juízo final. Na medida exata em que é limitado pode lidar facilmente com quedas de cidades ou estrelas cadentes. Entretanto, os grandes teatros são obrigados a ser econômicos porque são grandes. Quando compreendermos este fato teremos compreendido em parte que o mundo sempre foi inicialmente inspirado nas nações pequenas. A vasta lousa grega encaixava-se com mais facilidade na pequena cidade de Atenas do que no imenso império da Pérsia. Nas estreitas ruas de Florença Dante sentiu que havia espaço para o purgatório o céu e o inferno. Ele teria sido sufocado pelo império britânico. Grandes impérios são necessariamente prosaicos, pois está além do poder do homem encenar um grande poema em tão grande escala. Só é possível representar ideias muito grandes em espaços muito pequenos. Meu teatro de marionetes é tão losócuo quanto o drama de Atenas. 133 mal. Paul Sanformentuem, barão de Meduem, comandante militar britânico durante a segunda guerra dos Boeres. 134 Gal. Jacobus Ancolas de Rey, um dos mais importantes líderes militares dos Boeres durante a Segunda Guerra dos Boeres. 135 No original, e ou Pensicolored, modo como eram vendidos tais teatros de marionetes no M do século XIX e início do século XX. Robert Louis Stevenson chegou a escrever um ensaio sobre o assunto exatamente com esse título. 136 G. Editor de peças para Teatro de Marionetes no século XIX. 137. Robert Louis Stevenson, famoso escritor inglês. Vide nota 3. 138. Referência ao forte e destrutivo terremoto ocorrido em Kingston em 1907. Uma tragédia de dois centavos M. Com os leitores desta página tem sido longa e prazerosa. Em talvez essa mesma razão, sinto que chegou o momento em que devo confessar o único grande crime da minha vida ocorreu há muito tempo, mas não é incomum que um acesso tarde de remorso revele esses negros episódios muito depois de terem acontecido. Não tem nada a ver com as orgias da liga antipuritana. Essa organização é tão ofensivamente respeitável que um jornal, ao descrevê-lo um dia desses, referiu-se a meu amigo M.R. Edgar Jepson como cônego Edgar Jepson e acredita-se que títulos semelhantes estão preparados para todos nós. Não, não é pela conduta do arcebispo Crane do decano Chesterton, do reverendo James Douglas, de Monsenhor Blund, ou mesmo daquele excelente viril veterano eclesiástico, Cardeal Nesbitt, que desejo fazer essa declaração. O crime foi cometido na solidão e sem cúmplices. Sozinho o cometi. Deixem-me, com a sede característica dos penitentes de superar logo o pior da conção, descrevê-lo de uma vez em sua forma mais terrível e indefensável. Há ah, neste momento em uma cidade da Alemanha um dono de restaurante a quem ainda devo dois centavos. Da última vez que deixei seu restaurante ao ar livre, sabia que lhe devia dois centavos. Levei-os embora debaixo de seu nariz, embora fosse um nariz decididamente judeu. Nunca o paguei, e é altamente improvável que o pague um dia. Como essa infâmia pode ocorrer em uma vida que foi, em relação a falando de modo geral, de ciente na destreza necessária a Freyald? A história é assim. E tem uma moral, embora possa não haver espaço para ela. É uma regra geral para aqueles que viajam no continente o que a é maneira mais fácil de falar em uma língua estrangeira é falar de uso. A conversa mais difícil é aquela sobre necessidades comuns. A razão é óbvia. Os nomes das necessidades comuns variam completamente em cada nação e são geralmente algo único e estranho. Como, exemplo, um francês poderia supor que um depósito de carvão seria chamado de alçapão. Se alguma vez viu a palavra alçapão foi na imprensa jingoísta, onde o termo política do alçapão é usado sempre que abrimos mão de algo em favor de um pequeno poder, como os liberais, ao invés de abrir mão de tudo em favor de um grande poder, como os imperialistas. com inglês na Alemanha seria poético suficiente para adivinhar que os alemães chamam uma luva de sapato de mão. As nações dão nome às suas necessidades apelidos, assim dizer, chamam suas banheiras e banquetas nomes únicos é alguns e quase afetuosos, como se fossem seus próprios lios. mas qualquer um que tenha chegado ao exercício 4 em uma cartilha consegue discutir sobre coisas abstratas em uma língua estrangeira, pois assim que consegue montar uma sentença, descobre que as palavras em discussões losocas ou abstratas são quase as mesmas em todos os países. São as mesmas, pela simples razão de que vêm todas das coisas que foram as raízes comuns da nossa civilização, do cristianismo, do império romano, da igreja medieval ou da revolução francesa, nação, cidadão, religião, a autoridade, a república são palavras que são quase as mesmas em todos os países em que viajamos. Contêm, um, portanto, sua exuberante admiração pelo jovem que consegue discutir com seis até os franceses assim que desembarca pela primeira vez em Dieppe. Até eu consigo fazer isso, mas é muito provável que mesmo o jovem não saiba o termo francês para calçadeira. Mas há três grandes exceções a esta generalização. 1. Um, no caso de países que não são europeus, e nunca tiveram nossos conceitos cívicos, ou a velha cultura latina. Não espero que a expressão patagônica para a cidadania venha à mente de imediato, ou que a palavra Dayak para a república seja familiar para mim desde o berçário. 2. No caso da Alemanha, onde, embora o princípio se aplique a muitas palavras como nação e ilusuar, não se aplica de forma tão generalizada. Pois lá houve uma política especial e deliberada de estimular a porção puramente alemã da língua. 3. No caso em que a pessoa não sabe nada do idioma, como é geralmente o meu caso. Ao menos era essa a minha situação no negro dia em que cometi meu crime. Duas das condições excepcionais que eu mencionei estavam combinadas. Eu andava uma cidade alemã e não sabia nada da língua. Sabia, entretanto, duas ou três daquelas grandes e solenes palavras que mantêm nossa civilização europeia unida. Uma das quais é charuto. Como fosse um dia quente e sonolento, sentei-me a uma mesa em uma espécie de restaurante ao ar livre e pedi um charuto e uma caneca de cerveja. Tomei a cerveja e paguei-a. Fumei o charuto, esqueci-me de pagá-lo e fui embora, contemplando embevecido o régio perene das montanhas taunus. Após cerca de dez minutos, lembrei-me repentinamente de que não pagara pelo charuto. Voltei ao restaurante e pus o dinheiro sobre a mesa. Em, proprietário também esqueceu o charuto. E limitou-se a pronunciar sons guturais em tom de interrogação, perguntando-me, suponho, o que eu queria. Disse charuto. E ele me deu um charuto. Tentei afastá-lo com gestos de recusa ao mesmo tempo em que colocava o dinheiro na mesa. Ele pensou que a razão de minha rejeição era uma condenação àquele charuto em particular, e trouxe-me outro. Girei meus braços como um moinho de vento, procurando transmitir com a vasta universalidade de meu gesto que minha rejeição era de charutos em geral, e não daquele em particular. Ele o confundiu com a impaciência ordinária dos homens comuns, e avançou, com as mãos cheias de charutos variados, empurrando-os em minha direção. Em desespero, tentei outras formas de pantomima. Mas quanto mais charutos recusava, mais e mais raros e valiosos charutos eram trazidos das profundezas e recessos da loja. Tentei em vão pensar em uma maneira de transmitir-lhe o fato de que eu já fumar o charuto. Imitei a atitude de um cidadão fumando, apagando e jogando fora um charuto o atento proprietário apenas pensou que eu estivesse ensaiando as alegrias do charuto que lhe me daria em m retirei-me desconcertado ele não receberia o dinheiro sem me dar os charutos assim este dono de restaurante simplesmente recusou-se a receber dois centavos que eu certamente lhe devia e levei aqueles dois centavos embora comigo e esbanjei os meses Espero que no último dia os anjos mostrem a verdade de forma bem suave para aquele pobre homem. Esta é a verdadeira história da grande fraude do charuto, e sua moral é esta, que a civilização está fundada sobre abstrações. A ideia de dívida não pode ser transmitida a movimentos físicos, porque é abstrata. E a civilização obviamente não seria nada sem dívidas. Assim, quando indivíduos de cabeça dura que estudam sociologia científica vêm e eles dizem que a civilização é material ou indiferente ao abstrato, Perguntem-se a si mesmos quantas das coisas que formam nossa sociedade, a lei ou as ações da bolsa ou a dívida pública, vocês conseguiriam transmitir com suas faces e dez dedos, fazendo caretas e gesticulando para um dono de restaurante alemão. 139 Grupo Fundados Teu Arte Adlam em 1906, do qual faziam parte, entre outros, Edgar Jepson e os irmãos Gilbert e Cecil Chesterton. 140 Edgar Alfred Jepson, escritor inglês. Principalmente de histórias de aventura e acção policial. Era membro do clube dos Novos Boêmios. 141. Possivelmente Walter Crane. artista inglês e ilustrador de livros infantis. 142. James Douglas, crítico, autor e jornalista em inglês, editor do Estar e Sundance. 143. Hubert Bland, socialista inglês e um dos fundadores da sociedade fabiana. 144. Ines Beatty. Na realidade, uma mulher. Edith Nesbitt, poetisa e autora de dicção infantil, foi uma das fundadoras da sociedade fabiana. 145 No original, Scutli. 146. Jingoísmo, nacionalismo exagerado e belicoso. 147. Em alemão, Anschu. 148. Comuna francesa do departamento de Sene Maritime e Porto do Canal da Mancha. 149. População indígena de Bornéu. 150 cadeia de montanhas no sudoeste da Alemanha ponta uma viagem de táxi pelo interior se distante nos suaves vales de Ertfordshire e a um vilarejo de grande beleza, e não duvido que de admiráveis virtudes, mas de gosto literário cêntrico e desequilibrado, que pediu a este escritor que fosse até lá em uma tarde de domingo e desse uma palestra, só que era muito difícil chegar até lá no domingo à tarde devido ao indescritível estado em que caíram nossas leis e costumes nacionais com relação ao sétimo dia. Não é puritanismo, é simplesmente anarquia. Eu teria alguma simpatia pelo sábado judeu, se fosse um sábado judeu, e isso três razões. Primeira, que a religião é uma coisa intrinsecamente simpática; segunda, que não consigo conceber nenhuma religião digna desse nome sem alguma observância chá e material; e terceira, que a obrigação de ficar sentado e não trabalhar está particularmente de acordo com o meu temperamento. Em absurdo da convenção inglesa moderna que não permite que um homem sentado, apenas faz perpetuamente com que tropece após tê-lo forçado a caminhar. Nosso sabatismo não nos proíbe de pedir a um homem de bater-se a que venha falar em Hertfordshire, apenas impede que chegue lá. Posso compreender que uma deidade seja adorada com louvores, com ores e com fogos de artifício no velho estilo europeu. Posso compreender que uma deidade seja adorada com lamentações. Mas não consigo imaginar uma deidade sendo adorada com inconveniências. Que o bom muçulmano vá a Meca, ou que permaneça em sua tenda, conforme seus sentimentos com a relação a símbolos religiosos. Mas certamente ela é um meado em algum lugar não deve ver nada particularmente digno no fato de seu servo ser enganado pelos horários de trens. Descobrir que o velho expresso para a Meca não está funcionando. Perder sua conexão em Bagdá ou ter de esperar três horas em uma pequena estação secundária nas proximidades de Damasco. Foi o que me aconteceu nessa ocasião. Descobri que não havia serviço de telégrafo para aquele lugar. Descobri que havia apenas um freaco serviço de trem. Agora, se isso fosse a autoridade da verdadeira religião inglesa, eu me submeteria imediatamente. Se acreditasse que o funcionário do telégrafo não podia enviar o telegrama, está naquele momento rígido em um êxtase místico, consideraria todos os meus telegramas insignificantes em comparação. Se pudesse acreditar que os funcionários da estrada de ferro, ao serem liberados de seus deveres, acorressem com paixão ao local de culto mais próximo, diria que todas as palestras e tudo mais deveriam ceder lugar a essa consideração. Não reclamaria se a fé nacional me proibisse de assumir compromissos de trabalho ou autoexpressão no sábado, mas, da forma como é, apenas me diz que vou muito provavelmente respeitar o sábado não respeitando o compromisso. Mas devo voltar aos detalhes reais de minha história. Descobri que havia apenas um trem todo domingo com o qual poderia chegar a muitas horas e muitas milhas do tempo e lugar desejados. Assim fui ao telefone, que é um de meus brinquedos favoritos. No qual já gritei muitos monólogos valiosos, mas prematuramente interrompidos, sobre arte e moral. Lembro-me de um leve choque de surpresa quando descobri que era possível usar o telefone no domingo. Não esperava que estivesse desligado, mas sim que zumbisse mais que em dias normais para o progresso de nossa religião nacional. Através desse instrumento, em menos palavras que o habitual e com uma relativa economia de epigramas, pedi um táxi para levar-me à estação de trens. De maneira geral, não tenho nada a dizer, seja contra os telefones ou os táxis. Parecem-me duas das mais puras e poéticas criações da moderna civilização científica. Infelizmente, quando o táxi partiu, fez exatamente o mesmo que fez a moderna civilização científica. Quebrou. O resultado foi que, quando cheguei a King's Cross, meu único trem havia partido. Havia uma calma sabática na estação, uma calma nos olhares dos funcionários, e em meu peito, se havia calma, era um calmo desespero. Ponto não houve. Em muita calma de qualquer espécie em meu peito ao fazer a descoberta, e transformou-se em completo horror quando soube que não poderia sequer mandar um telegrama aos organizadores do evento. Desamparar minha audiência era suficientemente exasperador. Fazê-lo sem qualquer espécie de aviso era simplesmente uma baixeza. Procurei argumentar com o funcionário. Disse-lhe: Quer realmente dizer que, se meu irmão estivesse morrendo e minha mãe estivesse nesse lugar, não poderia comunicar-me com ela? Era um homem de mente literal e laboriosa. Perguntou-me se meu irmão estava morrendo. Respondi que tinha excelente até ofensiva saúde, mas que a pergunta era sobre uma questão de princípio. O que aconteceria se a Inglaterra fosse invadida, ou se apenas eu soubesse como desviar um cometa ou impedir um terremoto? Ele descartou com um gesto essas hipóteses da forma mais irresponsável, mas tinha absoluta certeza de que telegramas não chegariam a este vilarejo em particular. Então algo explodiu em mim, aquele elemento de ultraje que é a mãe de todas as aventuras brotou de forma ingovernável e resolvi que não seria um mal criado apenas porque alguns de meus ancestrais remotos foram calvinistas. Cumpriria meu compromisso mesmo que gastasse todo o meu dinheiro e imaginação. Saí para a quieta rua londrina, onde meu quieto táxi ainda guardava seu pagamento na manhã fria e nevoada. Sentei-me confortavelmente no táxi londrino e disse ao condutor que me levasse ao outro lado de Antipfort City. E assim ele o fez. Não esquecerei aquela viagem. Era duvidoso se, mesmo em um táxi motorizado, a coisa seria possível com qualquer consideração pelo motorista. Sem falar de uma ligeira consideração pelas pessoas na rua. Insisti com o motorista para que comesse e bebesse alguma coisa antes de partir, mas ele me disse que o faria quando chegássemos, se chegássemos. Não tive nem de longe a mesma delicadeza comprei uma seleção variada de tortas de carne de porco em uma lojinha que estava aberta e comias no caminho o começo foi sombrio e irritante eu estava aborrecido não com as pessoas mas com as coisas como um bebê com o motor ter quebrado e com o domingo ser domingo e a visão dos bairros pobres do norte expandiu e enobreceu mas não reduziu minha melancolia o ite chapéu tem uma ostentação oriental em sua miséria bater-se a eu tenho um indescritível alvoroço de democracia mas as regiões pobres do norte de Londres. Bem, talvez as tenha visto da maneira errada naquela manhã cinzenta e naquela missão estúpida. Era um desses dias que mais de uma vez este ano quebraram o heme do inverno. Um dia de inverno que começou tarde demais para ser primavera. Já não éramos mais retidos pela multidão e apressamos o passo através de uma freionteira de hortas e tavernas isoladas. Quando o cinza revelou faixas douradas e uma boa luz começou a brilhar em tudo. O táxi ia cada vez mais rápido. O campo rodopiava de forma cada vez mais ampla, mas não perdia a sensação de combate e oposição que sentira nas vielas abarrotadas. Ao contrário, a sensação aumentou, devido à grande dificuldade de espaço e tempo. Quanto mais rápido ia o carro, tanto mais feroz e acirrada eu sentia a luta. Toda a paisagem parecia atirar-se contra mim, e errar um tris. A grama alta e brilhante passava como uma chuva de eixas. as próprias árvores assemelhavam-se a lanças arremessadas contra meu coração. E errando um de cabelo. Através de um vale vasto e suave. Seis uma faia erguendo-se pequena e desadora ao lado da estrada branca. Tornou-se cada vez maior com ofuscante rapidez. Atirou-se contra mim como um cavaleiro em um torneio. Pareceu golpear minha cabeça e passou. Às vezes, quando fazíamos uma curva. O efeito era ainda mais terrível. Era como se uma árvore ou um moinho de vento se voltasse para golpear como um bumerangue. O sol a essa altura era um fato ofuscante. E sei que toda a natureza é cavaleiresca e militante. Fazemos mal em buscar a paz na natureza. Deveríamos, ao contrário, buscar a espécie mais nobre de guerra e ver todas as árvores como estandartes verdes. Dei minha palestra, após chegar bem no momento em que todos decidiam ir embora. Quando meu táxi chegou balançando ao mercado, resolveram, com evidente desapontamento, cá. Sobre a conferência estenderei um véu. Quando voltei para casa fui chamado ao telefone. E uma voz suave expressou pelo defeito do táxi e disse mesmo algo sobre um pagamento razoável. A quem posso pagar minha magnífica experiência? Qual é a taxa habitual para ver as nuvens quebradas pelo sol? Qual é o preço de mercado de uma árvore azulada contra o horizonte e depois branca sob o sol? Diga seu preço àquele moinho que estava atrás das malvas no jardim. Deixe-me pagá-lo. Acredito que foi nesse ponto em que fomos interrompidos. 151 Condado ao norte de Londres. 152 no original, e quasdobitu é a ter, provável gralha tipograca do termo Eter. 153 lanche salgado comum na Inglaterra. 154 distrito no leste de Londres, com grande população de Bangladesh, foi o local de exposição do homem elefante e também dos crimes de jaco estripador. 155 área no centro-sul de Londres, onde vivia Chesterton. 156 Distrito no sul de Londres. 2. ruídos P. 3 Noites. O mar investiu contra a Inglaterra como Napoleão em Waterloo. A frieza é instintiva, pois até onde se divisava a última linha acinzentada de mar havia apenas a aparência de esquadras galopantes, impetuosas, em com um objetivo em comum. O mar vinha como uma cavalaria, e quando tocava a costa, abria os olhos chamejantes e línguas ensurdecedoras da artilharia. O pior ataque que fez foi à noite em uma esplanada beira-mar. Em que o mar golpeava as portas da Inglaterra com os martelos de um terremoto. E uma névoa branca subia pelos seus enagrecidos. Lá era possível entender completamente que coisa terrível é realmente uma onda. Falo como as outras pessoas sobre a rápida transitoriedade de uma onda. Mas o que existe de horrível nela é sua horrorosa lentidão. Ergue laboriosamente sua carga de água daquela maneira, ao mesmo tempo lenta escorregadia com que um titã levantaria uma grande rocha para em seguida deixá-la escorregar e partir-se em um amontoado de poeira. A minha frente naquela noite as ondas não eram como água, eram como muralhas de uma cidade que ruíam. A crista erguia-se primeiro como se não quisesse atacar a terra, mas apenas as estrelas. Algum tempo equilibrava-se no ar tão naturalmente como uma torre. Então aparecia algo errado em seu contorno, como uma torre que pudesse cair um dia. Quando quebrava, era como se houvesse explodido um paiol de pólvora. Nunca seis um mar desses antes. O tempo todo havia através do campo um desses ventos fortes e sufocantes em que é possível apoiar-se como se fosse o três de azuma parede. Parecia que qualquer coisa poderia ser deformada pela ventania a qualquer momento. O poste poderia partir-se como um galho verde. A árvore poderia ser levada para longe como uma palha. Eu mesmo certamente teria sido deformado se possuísse qualquer forma que o pudesse ser. Pois passeava pela borda de pedra do cais acima do mar negro e golpeante. E não podia me livrar da ideia de que era uma invasão da Inglaterra. Mas enquanto caminhava pela margem fui algo surpreendido ao descobrir que, à medida que me aproximava de um determinado ponto, outro som misturava-se ao bombardeio incessante do mar. Em algum lugar lá no fundo, em algum parque ou cassino ou local de entretenimento, uma intrépida banda de sopros estava tocando contra o tumulto cósmico. Não sei que banda era. A julgar pelo violento imperialismo britânico na maioria de suas melodias. Pensaria que era uma banda alemã. Mas não havia dúvida sobre sua energia. E quando me aproximei bastante ela realmente afogou a tempestade. Tocava músicas como Tom atkins e Você Pode Com Ar na Austrália Jovem. E muitas outras de cujos nomes não me lembro. Mas que acredito que seriam John, Pat Mark e Union Jack. Ou aquele belo poema que nunca foi escrito. Espere o Bulldog te morder. Ora. Sou uma pessoa que detesta o imperialismo, mas tenho grande simpatia pelo jingoísmo. E havia algo tão tocante nessa contínua e inocente fanfarra sob a ameaça brutal da natureza que surgiram, se posso dizer assim, duas melodias em minha mente. É tão óbvio e tão divertido ser otimista a respeito da Inglaterra, especialmente quando se é um otimista, e um inglês. Mas através de todo aquele glorioso som de metais vinha a voz da invasão, o sussurro daquele mar horrível. Fiz uma coisa tola. Como não consegui expressar minha ideia em um artigo, tentei expressá-la em um poema, de má qualidade. Podem chamá-lo como quiserem. Poderia chamar-se Dúvida, o Brigton. Poderia ser o Patriota ou até mesmo a Banda Alemã. Eu gostaria de chamá-lo as duas vozes, mas esse título já foi usado em um poema grosseiramente inferior. Começava assim: O som em teus joelhos é uma lâmpada que afasta o mal da terra que habitas. E até o redor os sete mares são ribeirões a banhar tua fazenda. Pontuou o mar e a canção recém composta a todo dia a chamar-te imperatriz. Então voltei a mim alguns momentos. Ao lembrar-me de que canal é um país inglês que os imperialistas nunca descobriram. O império britânico pode anexar o que quiser. Mas nunca anexará a Inglaterra. Ele nunca sequer descobriu a ilha. Muito menos a conquistou. Voltei as duas melodias com uma simpatia maior pela primeira. Conheço as claras chuvas batismais. Em teu céu suavemente perturbado, e sei que tuas veredas sinuosas são janelas a espreitar o paraíso, ponto das fogueiras ao frescor dos teus pomares, quanta beleza e quanta liberalidade. Então os dois grandes sons aumentaram juntos ensurdecedoramente o som do perigo da Inglaterra e o som mais alto da serenidade da Inglaterra. É culpa deles que o último verso tenha sido escrito um pouco bruscamente ao acaso. Vejo-te sorrir cerimoniosa de piaca até primórdio junto ao mar. Não tens de me contar tua grandeza. Pois sei o quanto acima dela estás. O quanto significa William Shakespeare. E os prados ao redor de Gainsborough. Em mar não parou para mim mais do que para Canuto. E, quanto à banda alemã, não pararia para ninguém. 157 nome genérico usado popularmente para se referir aos soldados britânicos. Especialmente na U-Guerra Mundial. 158 Union Jack. Nome popular da bandeira do Reino Unido. 159 nacionalismo exacerbado. Que leva a julgar tudo que é nacional superior ao estrangeiro. 160 Trata-se do poema Two Voices, de Alfred Eternison. 161 Distrito na região norte da Inglaterra. 162 Cidade costeira no sudoeste da Inglaterra. 163 Homens Gainsborough, pintor de inglês, conhecido principalmente por seus retratos e paisagens. 164 Paródia com MT7,3 e LC6,41. Que vês a palha no olho do teu irmão, e não enxergas a trave em teu olho. 165 Canuto, o grande foi rei da Dinamarca, Noruega e Inglaterra. Ponto alguns policiais, e uma moral fui preso dois animados policiais em um bosque em York City. Eu estava de férias, e ocupava-me naquela rica e intrincada massa de prazeres, deveres e descobertas que, para evitar profanações, disfarçamos com o nome esotérico de nada. No momento em questão, estava atirando uma grande faca de mora em uma árvore. Praticando aquele útil truque de arremesso de facas com que os homens matam-se uns aos outros nos romances de Stevenson. De repente, Oresta encheu-se com dois policiais. Havia algo sobre sua aparição entre as árvores que me lembrou. Não sei como. Alguma alegre comédia elisabetana. Perguntaram-me o que era a faca. Quem eu era? Que a estava arremessando? Qual era meu endereço? Prussão? Religião? Opinião sobre a guerra japonesa? Nome do gato favorito e assim diante. Disseram também que eu estava estragando a árvore, o que era, lamento dizer, falso, porque não conseguiram acertá-la. A importância lozoca peculiar do incidente, em, era esta. Após cerca de meia hora de conversação animada, de exibição de um envelope, de um poema inacabado, que foi lido com grande cuidado e acredito que com algum proveito traço, e de mais um ou dois sutis truques de detetive, o mais velho dos dois paladinos convenceu-se de que eu realmente era o que amava ser que era um jornalista, que escrevia no Billy que morava em um determinado lugar como Amara, e que estava hospedado com outro dia quase determinadas pessoas em Yorkshire, que acaso eram ricas e bem conhecidas na vizinhança. De fato, o policial líder tornou-se em M tão amável e cortês que acabou revelando-se um leitor do meu trabalho. E quando isso foi dito, tudo se arranjou. Eles me inocentaram e deixaram-me ir. Mas, eu disse, e essa árvore mutilada? Foi em resgate da Sadriade. Acorrentada à terra, que vocês acorreram como cavaleiros andantes. Vocês, os humanitários superiores, não são enganados pela aparente imobilidade das coisas verdes, uma imobilidade como a de uma catarata, um impetuoso e esmagador silêncio. Vocês sabem que uma árvore é apenas uma criatura atada ao solo, uma perna, e não deixarão que assassinos com suas facas suecas derramem o sangue verde de um desses seres. Mas se é assim, que não estou preso? Onde estão minhas algemas? Tirem, de alguma parte de suas roupas, minha cama de palha e minha janela com grades. Os fatos de que acabo de convencê-los, que meu nome é Chesterton, que sou jornalista, que estou hospedado na casa do renomado e MR. M.E.R. Blanc de Euclei, não tem nada a ver com a questão de se sou culpado de crueldade contra os vegetais. A árvore foi danicada, mesmo que possa rir -tir com sombrio orgulho que foi um cavalheiro ligado à imprensa liberal feridas na casca não se fecham mais rapidamente serem exigidas pessoas hospedadas com M.R. Blanc Du aquela árvore, ruína do que já foi, escombros do que outrora fora um gigante da oresta, agora despedaçada e derrubada pela superioridade bruta de uma faca de mora, tal tragédia, senhor policial, não pode ser apagada mesmo se o cá se hospedado mais vários meses com um ricaço. É incrível que vocês não tenham o direito de prender até mesmo as pessoas mais augustas e famosas causa disso, pois se é assim, que me abordaram anal. Fiz a última e maior parte desse discurso para a Oresta silenciosa, pois os dois policiais haviam desaparecido quase tão rapidamente quanto apareceram. É bem possível, é claro, que fossem fadas. Nesse caso, o caráter algo ilógico de sua visão de crime. Lei e responsabilidade pessoal teria uma explicação brilhante e é o K. Talvez se eu tivesse permanecido na clareira até o alvorecer, veria grupos de minúsculos policiais dançando na relva, ou correndo ao redor com cintos de vago alumes, prendendo gafanhotos e estragarem folhas de grama. Mas, considerando a hipótese mais ousada de que realmente fossem policiais, encontro-me em certa dificuldade. Fui certamente acusado de algo que o era um delito ou não. Fui deixado livre porque provei que era um hóspede de uma casa importante. A inferência parece dolorosamente clara. Ou não é uma prova de infâmia atirar facas em uma oresta solitária? Ou então conhecer um homem rico é uma prova de inocência? Suponha que uma pessoa muito pobre, ainda mais pobre do que um jornalista, um pedreiro ou trabalhador sem instrução, perambulando em busca de trabalho, mudando com frequência de casa, talvez com frequência atrasando o aluguel. Suponha que ele tenha se embriagado com a verde formosura da oresta antiga. Suponha que tenha arremessado facas em árvores e não pudesse dar outra descrição de um endereço, exceto o que fora despejado do último. Enquanto voltava para casa através de um nevoento e avermelhado crepúsculo, eu imaginava como ele iria se virar. Moral. Nós ingleses sempre nos gabamos de que somos muito ilógicos. Não há grande mal nisso. Não há nenhum sutil mal espiritual no fato de que as pessoas sempre se vangloriam de seus vícios. É quando começam a vangloriar-se de suas virtudes que se tornam insuportáveis. Mas deve ser dito que a falta de lógica na Constituição ou nos sistemas legais pode tornar-se muito perigosa se acaso houver um grande vício ou tentação nacional que possa tirar partido do caos. De modo similar, um bêbado deveria ter regras e horários estritos. Um homem temperante pode seguir seus instintos. Tome uma anomalia absurda na lei britânica. O fato exemplo, de que um homem que deixa de ser um membro do parlamento tem de se tornar administrador das centenas de Chiltern. Um cargo que acredito ter sido criado originalmente para reprimir ladrões perto de Chiltern, seja lá onde isso for. Obviamente, esse tipo de falta de lógica não importa muito, pela simples razão de que não há uma grande tentação para tirar vantagem dela. Homens que se afastam do parlamento não têm nenhum impulso furioso de caçar ladrões pelas montanhas. Mas caso houvesse um perigo real de que sábios, encarnecidos e veneráveis políticos, afastando-se da vida pública, desejassem fazê-lo, então claramente. Se continuássemos a dizer que a falta de lógica não importava quando se a Michael X. Beache prosaicamente enforcasse comerciantes de filter na cada dia para tomar suas propriedades, seríamos muito tolos. A falta de lógica passaria a importar, pois teria se tornado uma desculpa para a indulgência. Apenas os muito bons podem viver a vida desenfreadamente. Ora, é exatamente isso que acontece em casos de investigação policial como narrado acima. Introduz-se nessas coisas um grande pecado nacional. Um vício bem maior que a bebida, o hábito de respeitar um cavalheiro, O esnobismo tem, como a bebida, algo de grande poesia. E o esnobismo tem essa peculiar e diabólica qualidade do mal, que é ser exuberante entre pessoas extremamente amáveis, com corações e casas abertas. Mas é o nosso grande vício inglês, ser vigiado mais atentamente do que a varíola. Se um homem quiser ouvir o que há de pior e mais infame na Inglaterra resumido em palavras inglesas casuais. Não o encontraria em pragas sórdidas ou discussões blasfemas. Encontrá-lo ia no fato de que o melhor tipo de trabalhador, quando quer elogiar um homem, chama o cavaleiro. Nunca lhe ocorre que poderia chamá-lo marquês ou conselheiro, isto é, que está simplesmente dizendo um cargo ou classe, e não um termo para um bom homem. E essa perene tentação de admiração envergonhada deve constantemente invadir, e acredito que realmente o faz, para distorcer e envenenar nossos métodos policiais. Neste caso devemos ser lógicos e exatos, pois temos que vigiar-nos a nós mesmos. O poder da riqueza, e esse poder em sua pior forma, está crescendo no mundo moderno. Um povo muito bom e justo, sem essa tentação, talvez não precisasse criar regras e sistemas claros para defender-se do poder de nossos grandes nazistas. Mas isso é porque um povo muito justo teria fuzilado há muito tempo simples e bons sentimentos naturais. 166 Maior condado do Reino Unido, no nordeste da Inglaterra, que concentra algumas de suas maiores áreas verdes. 167 No original, Swedish Knife. A pequena cidade sueca de Mora é tradicionalmente conhecida pela fabricação de facas. 168 Provavelmente a primeira guerra sino-japonesa. 169 Na mitologia grega, Driads eram as ninfas das árvores. 170 Cidade Balneária em West York City. 171 Os ministros britânicos não podem deixar o cargo. Se querem fazê-lo, usam o expediente de tornarem-se regentes das Centenas de Chiltern. Centena é uma divisão de terra tradicional na Inglaterra. A região de Chiltern, até o século XVI, era usada como esconderijo ladrões, e o regente era responsável manter a ordem na região. 172 Michael dix Beache, importante político conservador inglês. Leão é na cidade de Belfort. Pego uma cadeira e sento-me de frente para a rua. É um lugar comum falar do homem da rua, mas o francês é o verdadeiro homem da rua. Coisas muito centrais para ele estão ligadas a esses postes e calçadas, tudo desde suas refeições até seus martírios. Quando um inglês olha pela primeira vez para uma cidade ou vilarejo francês, sua primeira impressão é simplesmente de que são mais feios que os ingleses. Quando olha novamente, vê que essa relativa ausência do pitoresco está expressa principalmente nas fachadas lisas e íngremes das casas, que se erguem da rua duras e planas como as casas de papelão de uma pantomima, numa rígida angulação talvez aliada da aspereza da lógica francesa. Quando olha pela terceira vez, percebe muito simplesmente que tudo isso é porque as casas não têm jardins na frente. O vago espírito inglês adora ter a entrada de sua casa suavizada a bustos e quebrada degraus. Ele gosta de ter uma pequena ante de cercas vivas, parte dentro da casa e parte fora, uma sala verde em um sentido duplo. O francês não deseja esses pequenos parapeitos patéticos ou lugares de parada, pois a própria rua é algo natural e familiar para ele. Os franceses não têm jardins da frente, mas a rua é um jardim da frente de todos. Há árvores na rua, e às vezes fontes. A rua é a taverna do francês, pois ele bebe na rua. É sua sala de jantar, pois janta nela. É seu museu britânico, pois as estátuas e monumentos nas ruas francesas não são, como em nosso caso, a pior, mas sim a melhor arte do país. E de fato são frequentemente tão históricas quanto as pirâmides. A rua é ainda o parlamento do francês. Pois a França nunca levou sua Câmara de Deputados tão a sério quanto nós levamos a Câmara dos Comuns. E os jogos de palavras de seres insignificantes meramente eleitos em uma sala social parecem débeis para um povo cujos pais ouviram a voz de Desmoulins soar como uma trombeta sob os céus, ou Victor Hugo gritar de sua carruagem no meio da ruína da Segunda República. E da mesma forma que o francês bebe janta na rua, ele luta e morre na rua, de forma que esta nunca lhe será banal. Veja-se, exemplo. Um objeto tão simples como um poste. Em Londres, um poste é algo cômico. Pensamos no cavaleiro embriagado abraçando e lembrando-se de antigas amizades. Mas em Paris um poste é algo trágico. Pois pensamos em tiranos enforcados e no m do mundo. Há, ah, ou a houve, um amargo jornal republicano em Paris chamado La Lanterne. Como seria engraçado se na Inglaterra houvesse um jornal progressista chamado Poste. Dissemos, então, que o francês é o homem da rua que pode jantar na rua, e morrer na rua. E se eu alguma vez passar Paris e vir indo para a cama na rua, direi que ele continua ao espírito de sua civilização. Tudo que é bom e tudo que é mal na friança está igualmente conectado a esse elemento de ar livre. A democracia e a indecência friancesas são ambas parte do desejo de ter tudo para fora de casa. Comparada a um café, um pub é uma casa particular. Havia duas razões para que todas essas ideias tuassem pela mente nas ruas dessa especial cidade de Belfort. Em primeiro lugar, ela está perto da fronteira entre a França e a Alemanha, e fronteiras são as coisas mais belas do mundo. Amar qualquer coisa é amar suas fronteiras e suas crianças sempre brincam na beira de tudo. Constroem castelos na beira do mar, e só decretos públicos e de violência privada conseguem impedi-las de andar na beira da grama. É que quando chegamos ao M de uma coisa chegamos também ao seu início. Assim esta cidade pareceu ainda mais francesa estar na própria margem da Alemanha. E embora houvesse muitos toques alemães no lugar. Nomes alemães, canecas de cerveja maiores e enormes garçonetes teatrais vestidas em revoltante imitação de camponesas da Alsácia traço. As cores francesas pareciam ainda mais fortes apesar desses grãos de algo mais. Durante todo o dia e toda a noite, tropas de empoeirados. Morenos e desdenhosos soldados vinham pesadamente pelas ruas com ar de obstinado descontentamento, pois os soldados alemães parecem desprezar você, mas os soldados franceses parecem desprezar a você e eles mesmos ainda mais do que você. Isso é parte, suponho, do realismo da nação que tornou tal sentimento bom na guerra e na ciência e em outras coisas em que o necessário se combina com o desagradável. E tanto os soldados quanto os civis tinham em sua maioria cabelos curtos, e aquele curioso formato da cabeça que parece quase brutal para um inglês, do tipo que chamamos cabeça redonda ou de bala. Com efeito, falamos muito apropriadamente ao chamá-las cabeças de bala, pois na história intelectual as cabeças dos franceses foram balas, e do tipo explosivo. Mas havia uma segunda razão que nesse lugar eu pensasse particularmente na política ao ar livre e na arte ao ar livre dos franceses. Pois esta cidade de Belfort é famosa um dos mais típicos e poderosos monumentos públicos da França. Da mesa do café em que me sento posso ver além da cidade a colina em que está a alta e lisa fortaleza, furada muitas janelas e quente na luz da tarde. Na íngreme colina abaixo dela está um enorme leão de pedra, ele mesmo tão grande quanto uma colina, está entalhado na rocha como uma espécie de marca gigantesca. Não houve tentativas triviais de fazê-lo parecido com uma estátua comum. Não se tentou entalhar a Juba com ondulações, ou separar o monstro detalhadamente da terra da qual se ergue, sacudindo o mundo. A face do leão tem algo da ousada formalidade da arte assíria. A Juba foi deixada como uma informe nuvem de tempestade, como se fosse possível dizer dele literalmente que Deus envolveu seu pescoço com o trovão. Mesmo a essa distância, parece imenso, e de alguma forma pré-histórico. No entanto, foi entalhado apenas recentemente. Comemora o fato de que esta cidade nunca foi tomada pelos alemães em todo o ano terrível, mas que apenas depôs armas quando nalmente recebeu esta ordem de seu próprio governo. Mas seu espírito está nesta terra desde os começos o espírito de algo desador e quase derrotado. Quando saio deste lugar e pego o um trem para a Alemanha, chegam às ruas notícias cada vez mais intensas de que o sul da Friança está inamado, e que talvez lá se inicie realmente a terrível batalha moderna entre os ricos e os pobres. E ao passar a regiões mais calmas para ver os últimos sinais da Friança no horizonte, vejo o Leão de Belfort em guarda última visão daquele grande povo que nunca esteve em paz. 173 Cidade no nordeste da França, próximo à fronteira da Alemanha e Suíça. 174 Luce Simplice Camille Benoite de Smolins, jornalista e político de destaque na Revolução Francesa. 175 Victor Hugo, importante escritor do romantismo francês, autor de Os Miseráveis e o Corcunda de Notre Dame. 176 La Lanterne é o nome de um poste de uma esquina de Paris usado pela multidão para linchamentos durante a Revolução Francesa. 177 No original, Buletiade. Para manter o entendimento do trocadilho que se segue, optou-se registrar simultaneamente a tradução literal e seu significado. 178 período entre agosto de 1870 e julho de 1871, em que ocorreu a guerra franco-prussiana. Humanidade, um interlúdio de belas obras de arte, que parecem estar lá acidente. A cidade de Bruxelas é como uma paris ruim. Uma paris com todas as coisas nobres cortadas e todas as coisas desagradáveis deixadas. Ninguém pode entender Paris e sua história se não entender que sua ferocidade é um equilíbrio e justificativo da sua frivolidade. É chamada uma cidade de prazer, mas pode também chamar-se muito especialmente uma cidade de dor. A coroa de rosas é também uma coroa de espinhos. Seu povo é muito propenso a magoar os outros, mas também a magoar a si mesmo. São mártires da religião, e são mártires da irreligião, são mártires até da imoralidade. Pois a indecência de muitos de seus livros e jornais não é do tipo que encanta e seduz, mas do tipo que horroriza e fere, eles se torturam. se e avivam seu patriotismo com os mesmos açoites que a maioria dos homens usa para silenciar os estrangeiros. Os inimigos da freança nunca poderão fazer a respeito de sua infâmia ou decadência uma crítica que não pareça insípida e até mesmo polida em comparação com as coisas que dizem sobre sua própria nação. Os nacionalistas da freança. Eles se insultam e se atormentam, às vezes até se oprimem deliberadamente. Assim, quando a plebe de Paris pôde criar um governo ao seu gosto, fez uma espécie de sublime tirania para lhe dar ordens. O espírito é o mesmo desde as cruzadas ou São Bartolomeu até a apoteose de Zola. Os velhos religiosos torturavam os homens cicamente em nome de uma verdade moral. Os novos realistas torturam os homens moralmente em nome de uma verdade física. Ceto por algumas horas, Bruxelas é a Paris sem sua constante purificação pela dor. Suas indecências não são incidentes lamentáveis em uma eterna revolução. Não tem nenhuma das coisas que fazem os bons franceses amarem Paris. Tem apenas as coisas que fazem com que ingleses inabordáveis a amem. Tem a parte que é cosmopolita e estreita. Não a parte que é parisiense e universal. Podem se encontrar lá as piores coisas de todas as nações. O dali e meio da Inglaterra as lousas baratas da Alemanha, as novelas indignidas da França e as bebidas da América. Mas não há um compreensível humor inglês, nem a bondosa cerimônia alemã, nem a alegria americana, nem, acima de tudo, a luta francesa uma ideia. Embora todas as avenidas pareçam avenidas parisienses, embora todas as lojas pareçam lojas parisienses, não é possível contemplá-las chamente dois minutos sem sentir a grande diferença entre, digamos, o rei Leopoldo e lutadores como Clemencial e Deroulede. Todas essas razões, e muitas mais, quando cheguei a Bruxelas comecei a fazer todos os preparativos necessários para sair novamente de lá. E tinha impulsivamente entrado em um bonde que parecia estar saindo da cidade. Nele havia dois homens conversando. Um era um homem pequeno com uma negra barba francesa. O outro era um homem meio calvo com suíças cerradas. Como o conde nancista estrangeiro de uma farsa entre exatos. E volta do momento em que chegamos à periferia da cidade, e o tráfego tornou-se menor e os barulhos mais baixos. Comecei a ouvir o que estavam dizendo. Embora falassem francês rapidamente, suas palavras eram bastante fáceis de entender, porque eram todas palavras compridas. Qualquer um pode entender palavras compridas porque todas elas têm a lucidez do latim. O homem da barba preta disse: É preciso que tenhamos progresso. O homem das suíças esquivou-se inteligentemente, dizendo. É preciso também que tenhamos consolidação internacional. Esse é um tipo de discussão do qual eu pessoalmente gosto. Daí escutei com mais atenção e acho que peguei o da meada. Um dos belgas era um pequeno belga, no mesmo sentido em que falamos de um pequeno inglês. O outro era um imperialista belga, pois, embora a Bélgica não seja forte o suficiente para ser uma nação, ou é para ser um império. Ser uma nação significa estar em pé de igualdade com seus iguais enquanto ser um império significa apenas chutar seus inferiores. O homem das suíças era um imperialista, e dizia, a ciência, eis nela a nova guia da humanidade. E o homem da barba respondeu, não basta haver progresso na ciência, deve havê-lo também no sentimento da justiça humana. Aplaudi esse comentário, como se estivesse em um comício, mas eles estavam demais absorvidos na discussão para ouvir-me. Já ouvi essas ideias com frequência na Inglaterra mas nunca enunciadas tão lucidamente, e com certeza nunca de forma tão rápida. Embora de nacionalidade belga, ambos deviam ser essencialmente franceses. O das suíças era ótimo em educação, a qual, parece, está avançando. O mundo todo caminha para se tornar instruído. É preciso que os mais instruídos iluminem os menos. Bem, então, o europeu deveria impor ao selvagem a ciência-luz. Além disso, deveria impor-se a si mesmo ao selvagem enquanto isso. Hoje viaja-se rápido. A ciência mudou tudo. Quanto aos nossos pais, eram religiosos e estão mortos. A humanidade de hoje tem a eletricidade nas mãos. As máquinas venceram. Todas as linhas e limites do globo se dizeram. Logo não haverá, senão, os grandes impérios e confederações, guiados pela ciência. Sempre a ciência. Nesse ponto das suíças parou um instante para respirar. E o homem com o sentimento da justiça humana tomou-lhe a palavra num piscar de olhos. Sem dúvida, a humanidade estava progredindo, mas rumo aos sentimentos, ao ideal, aos métodos morais e pacíficos. A humanidade se dirigia para a humanidade. Pois suas guerras e impérios, em nome da civilização que foram anal. A guerra não foi em si mesma um ato de barbarie. Os impérios não foram coisas selvagens. A humanidade ultrapassou tudo isso. Agora ela é intelectual. Tolstoy rinou as almas humanas com sentimentos mais delicados e justos. O homem tornou-se um espírito levado suas asas. Nesse importante ponto da evolução o trem fez uma parada brusca, e olhando ao redor reparei, para minha consternação, que estava quase escuro, que eu estava longe de Bruxelas, que não podia nem pensar em voltar para o jantar. Em resumo, que causa do absorvente fascínio dessa grande controvérsia sobre a humanidade e sua completa alteração recente pela ciência eu tosto eu havido parar sabe Deus onde. Desci apressadamente do bonde suburbano e deixei-o continuar sem mim. Ponto eu estava sozinho nas planícies, fora de vista da cidade. De um lado da estrada havia um daqueles bosques pequenos e ralhos que são comuns em todos os países, mas que, coincidência, os pintores místicos de Flandres apreciavam muito. A noite caía em tons esfumados violáceos e cinzas. Havia uma faixa de prata, o último resto do pôr-do-sol. Através do bosque seguia um pequeno caminho. E de alguma forma ele me sugeriu que poderia levar a algum sinal de vida. Não havia outro sinal de vida no horizonte. Enverdei ele, e logo mergulhei em uma espécie de penumbra dançante de todas aquelas pequenas árvores. Há algo sutil e desconcertante sobre esse tipo de bosque friágil e fantástico. Uma oresta de grandes árvores parece uma barreira física, mas de alguma forma aquela névoa de nas linhas parece uma barreira espiritual. É como se a pessoa fosse pega uma nuvem mágica ou não conseguisse atravessar um fantasma. Quando já havia perdido de vista o último sinal da estrada principal, um sentimento curioso e bem de unido me surpreendeu. Passei a sentir subitamente algo muito mais prático e extraordinário: a ausência da humanidade, a solidão desumana. É claro, não havia nada realmente perdido no estado em que me encontrava, mas o sentimento pode atacar em qualquer lugar. Eu queria seres humanos, qualquer um e sentia a nossa terrível aliança todo o globo. E M, quando havia andado pelo que pareceu um longo tempo, seize uma luz muito próxima da terra para significar qualquer outra coisa que não a imagem de Deus. Saí para uma clareira, e surgiu uma cabana baixa e comprida, cuja porta estava aberta, mas bloqueado um grande cavalo cinzento, que parecia preferir comer com sua cabeça dentro da sala de visitas. Passei ele e descobri que era alimentado um jovem que estava sentado e bebendo cerveja do lado de dentro, e que me saudou com uma pesada cortesia rústica, mas em uma língua estranha. O aposento estava repleto de faces de olhares arregalados como corujas, que veriquei pertencerem a cerca de seis crianças pequenas. Seu pai ainda estava trabalhando no campo, mas a mãe levantou-se quando entrei. Sorriu, mas tanto ela quanto o resto falavam alguma linguagem rude, suponho que é amengo, assim. Tínhamos de ser corteses uns com os outros sinais. Ela me trouxe cerveja, e apontou meu caminho com o dedo, e usei um desenho para agradar as crianças. E como era uma gura de dois homens golpeando-se com espadas, agradou-lhes muito. Então dei uma moeda belga para cada criança, pois, como arrisquei dizer em francês, é preciso que tenhamos igualdade econômica. Mas eles nunca haviam ouvido falar da igualdade econômica. Ao passo que todos os operários de Batersea já ouviram falar de igualdade econômica. Embora seja verdade que não a tem. Encontrei o caminho de volta para a cidade. E depois de algum tempo cheguei mesmo a ver na rua meus dois homens conversando. Sem dúvida um ainda dizendo que a ciência mudara tudo na humanidade. Outro que a humanidade estava dando asas aos puramente intelectuais. Mas para mim a humanidade estava presa a uma imagem acidental. Pensei em uma casa baixa e solitária na planície. Trás de um véu ou película de árvores delgada. Um homem quebrando o chão como os homens fazem desde a manhã do primeiro dia, e um enorme cavalo cinzento ruminando sua comida a um pé da cabeça de uma criança, como no estábulo em que Cristo nasceu. 179 – O Massacre de São Bartolomeu foi uma série de assassinatos iniciados em 23 de agosto de 1572 durante as guerras de religião na França. 180 – Émile Freon Soizola, principal escritor da escola naturalista francesa, 181 Georges Benjamin Clemenceau, enérgico e importante líder político francês, foi primeiro-ministro durante a 1 um Guerra Mundial. 182 Paul Deroulede, escritor e político francês, lutou na Guerra Franco-Prussiana. 183 no original, Little Englander, termo usado para referir-se aos anti-imperialistas favoráveis a que a Inglaterra se limitasse às ilhas britânicas. Atualmente, usa-se pejorativamente contra os excessivamente nacionalistas e xenófobos. 184 Lev Nikolaevich Tolstoy, consagrado escritor russo, autor de Ana Karenina e Guerra e Paz. Os Passarinhos que Não Cantam em Manhã na Costa Menga. Quando sabia que em algumas horas estaria na Inglaterra, meu olhar caiu sobre um dos detalhes de escultura gótica de que Flandres está cheia. Não sei se o objeto era antigo. Embora estivesse certamente desgastado e indecifreável, mas ao menos tinha certamente o estilo e a tradição da Alta Idade Média. Parecia representar homens dobrando-se em alguns trabalhos primários. Alguns pareciam ser marinheiros puxando cordas. Outros, acho, estavam ceifando. Outros estavam energicamente derramando alguma coisa em outra. Isto é inteiramente característico das guras e gravuras do início do século XIII. Talvez o período mais puramente vigoroso da história. Os grandes gregos preferiam esculpir seus deuses e heróis fazendo nada. Mais esplêndido e lozoca que seja sua compostura, sempre anela algo que indica o senhor de muitos escravos. Mas se havia uma coisa de que os altomedievos gostavam era representar as pessoas fazendo algo: caçando ou falcoando, ou remando ou pisando em uvas, ou fazendo sapatos ou cozinhando alguma coisa num pote. Kiki votum, timor, ira voluptas. A Idade Média está cheia desse espírito em todos os seus monumentos e manuscritos. Chalcero retém em sua alegre insistência no tipo de negócios e trabalhos de todos. Foi a mais antiga e mais juvenil ressurreição da Europa, Tem que a ordem social estava se fortalecendo, mas ainda não se tornara opressiva, é em que os sentimentos religiosos eram fortes, mas ainda não se haviam tornado exesperantes. Essa é a razão, o M. E minha última efeitura das gravuras gregas e góticas é diferente. As guras nos mármores de Egin, embora estejam com frequência dominando seus corsés um instante no ar, parecem estar congeladas para sempre naquele instante perfeito. Mas um bloco de gravuras medievais parece mais uma espécie de alvoroço ou confusão de pedra. Às vezes não é possível evitar a sensação de que os grupos realmente se movem e se misturam, e a fachada toda de uma grande catedral tem o zumbido de uma enorme comédia. Mas sobre estas guras em particular, havia uma peculiaridade da qual eu não consegui estar certo. Aquelas que tinham cabeças tinham nas muito curiosas, e pareceu-me que suas bocas estavam abertas. Se isso tinha realmente algum significado ou era apenas um acidente da nascente arte, não sei. Mas enquanto pensava, lembrei-me de que cantar era algo ligado a muitas das tarefas ali sugeridas, que havia canções para ceifadores e canções para marinheiros puxarem cordas. Ainda pensava nesse pequeno problema enquanto andava pelo embarcador em Ostende, e ouvi alguns marinheiros soltando gritos ritmados enquanto faziam força, e lembrei-me de que os marinheiros ainda cantam em coro enquanto trabalham, inclusive canções diferentes conforme a parte do trabalho que estão realizando. E pouco depois, quando minha viagem marítima acabou, a visão de homens trabalhando nos campos ingleses recordou-me novamente que ainda há canções para a colheita e para vários procedimentos agrícolas. E repentinamente perguntei-me, se era assim, que é estranho as produções modernas terem alguma poesia ritual. Como as pessoas passaram a cantar rudes poemas enquanto puxavam certas cordas ou colhiam certas freitas. E que ninguém faz nada assim ao produzir as coisas modernas. Que um jornal moderno nunca impresso pessoas cantando em coro. Que os lojistas raramente cantam. Se os ceifadores cantam ao ceifar, que os auditores não deveriam fazê-lo auditar e banqueiros ao acumular. Se há canções para todas as coisas diferentes que têm de ser feitas em um barco, que não as há para todas as coisas diferentes que têm de ser feitas em um banco. Enquanto o trem de Dover atravessava rapidamente os jardins de Kent, tentei escrever algumas canções que servissem aos funcionários do comércio. Assim, o trabalho dos caixas de banco ao fazer lançamentos poderia começar com um trovejante coro em louvor da adição. Já, rapazes, ergam os livros, fora o sono e a paz. Ouçam as estrelas da manhã gritando. Dois e dois são quatro. Embora os credos e reinos mudem. Embora os sustas urrem. Embora choremos e empenhemos os relógios. Dois e dois são quatro. Há uma corrida ao banco, para longe. Pois o gerente é um excêntrico e o secretário é um bebedor. E o banco de pertoting está em cheque. Fique perto. Há uma corrida ao banco, de nosso barco real. Que além decante, que disparou todos os canhões antes de afundar. Ao entrar no nevoeiro de Londres, encontrei um amigo meu que trabalha de fato em um banco, e mostrei-lhe estas sugestões de rimas para que usasse entre seus colegas. Em ele não mostrou grande esperança no assunto. Não era que menosprezasse os versos, ou de qualquer forma lamentasse sua falta de acabamento. Não. Sentia que era principalmente algo na própria atmosfera da sociedade em que vivemos que faz com que seja espiritualmente difícil cantar em bancos. E acho que ele deve estar certo. Embora o tema seja muito misterioso, posso observar aqui que acredito haver algum engano nos cálculos dos socialistas. Eles atribuem toda a nossa infelicidade, não é uma situação moral, mas ao caos da iniciativa privada. Ora, bancos são privados, mas agências dos correios são socialistas. Portanto, eu naturalmente esperava que o correio entraria na ideia coletivista de um coro. Julguem minha surpresa quando a atendente em minha agência local dos Correios descartou a ideia com freieza bem maior que a do funcionário do banco. Ela parecia de fato estar em um estado de depressão consideravelmente maior do que ele. Se alguém achar que isso era causa dos próprios versos, é mais que justo dizer que a amostra de versos do hino dos Correios era assim: Londres, como neve se espalham nossas cartas, os telegramas pelo mundo qual relâmpagos vão, notícias que podem casar uma donzela em Sack. Ou matar uma senhora em Finsbury Park. Coro, ou matar uma senhora em Finsbury Park. E quanto mais pensava sobre o assunto, mais certeza parecia ter de que as coisas modernas mais importantes e típicas não podiam ser feitas com um coro. Não seria possível, exemplo, ser um grande nancista e cantar, porque a essência de ser um grande nancista é você se manter quieto. Em muitos círculos modernos não seria possível sequer ser um homem público e cantar porque nesses círculos a essência de ser um homem público é que quase tudo é feito privadamente. Ninguém imaginaria um coro de agiotas. Todos conhecem a história do Batalhão de Voluntários Procuradores que, quando o coronel 1 no campo de batalha gritou atacar, disseram todos simultaneamente: "Seis libras e oito pence". Os homens podem cantar enquanto atacam num sentido militar, mas dificilmente num sentido legal. E no nau de minhas visões não consegui de fato chegar mais longe do que o sentimento subconsciente de meu amigo do banco. Que é algo espiritualmente sufocante sobre nossa vida. Não apenas sobre nossas leis, mas sobre nossa vida. Os bancários não têm canções, não porque são pobres, mas porque são tristes. Marinheiros são muito mais pobres. Enquanto ia para casa passei uma pequena construção metálica de algum tipo de religião. Que era sacudida com gritos como uma trombeta que se rompe com seu próprio som. Eles estavam cantando, de qualquer forma, e tive um instante uma impressão que já tivera frequentemente antes: que entre nós o sobre-humano é o único lugar em que se pode encontrar o humano. A natureza humana está sendo caçada e escondeu-se num santuário. 185 Frease original é uma citação das sátiras de Juvenal, que de que Votum, Timor, Ira, Voluptas, Gaudia, Discursos no Stripharhaglibelieste. 186 Jean Reichel considerado o maior poeta inglês da Idade Média. 187 Cidade portuária da Bélgica. 188 Cidade portuária no Condado de Kent, Sudeste da Inglaterra. 189 Pequena ilha no Canal da Mancha, dependente da coroa britânica. Tem pouco mais de 600 habitantes e é considerado o último território europeu com sistema feudalista. 190 Área no norte de Londres. Importante interseção do metrô. Trem e ônibus londrino. 191. Jogo de palavras intraduzível entre dois significados da palavra charge: atacar e cobrar. 192. No original. Edinto sanctuarii, Jogo de palavras difícil de traduzir entre dois significados do termo: santuário religioso e refúgio. Abrigo. Ponto, enigma da Eragá. Quando eu saía de Londres em férias. Um amigo entrou em meu apartamento em Batersea e encontrou-me rodeado de bagagem semi-empacotada. Você parece estar saindo de viagem, disse-me. Para onde vai? Com uma cinta entre os dentes respondi. A Batersea. Fugir-me completamente à brincadeira em sua resposta, disse-me. Estou indo para Batersea, repeti. Para Batersea via Paris, Belfort, Heidelberg e Frankfurt. Minha resposta não tinha nenhuma brincadeira. Continha apenas a verdade. Vou perambular pelo mundo inteiro até achar Batersea outra vez. Em algum lugar nos mares do Puente ou do Nascente, algures no último arquipélago da Terra, há uma pequena ilha que desejo encontrar. Uma ilha com colinas verdes baixas e grandes falésias brancas. Os viajantes dizem-me que se chama Inglaterra. E há rumores de que em algum lugar no coração dela há um belo lugar chamado Batersea. Suponho que é desnecessário dizer-lhe, disse meu amigo, com um ar de comparação intelectual, que Batersea é aqui. É bastante desnecessário, disse-lhe, espiritualmente falso. Não consigo enxergar nenhuma Battersea aqui. Não consigo enxergar nenhuma Londres ou nenhuma Inglaterra. Não consigo ver aquela porta. Não consigo ver aquela cadeira, pois uma nuvem de sono e costume está à frente de meus olhos. A única forma de voltar é ir a algum outro lugar. E este é o verdadeiro objetivo das viagens e o prazer das férias. Você acha que vou a Friança para mais de um mês? Ver a Friança. Achei que vou à Alemanha para ver a Alemanha. Posso apreciar as duas, mas não é elas que procuro. Procuro bater se -a. Todo o objetivo de uma viagem não é pôr os pés em uma terra estrangeira. É pôr os pés em M. no seu próprio país como se fosse uma terra estrangeira. Agora eu lhe aviso que esta valise é compacta e pesada, e que, se você pronunciar a palavra paradoxo, vou atirá-la na sua cabeça. Eu não usei o mundo, e não usei paradoxal. Não é minha culpa. É a verdade que o único jeito de ir para a Inglaterra é a sair dela. Mas quando, após viajar apenas um mês, naumente voltei à Inglaterra, que é espantado ao descobrir que havia contado a pura verdade. A Inglaterra impôs-se a mim ao mesmo tempo formosamente nova e formosamente velha. A portar em dover é a forma certa de chegar à Inglaterra, pois então se vê em primeiro os jardins cheios e suaves de Kent, que são, talvez, um exagero, mas ainda assim um exagero típico da rica rusticidade da Inglaterra. Aconteceu, também, que uma companheira de viagem com quem tabular uma conversa sentiu o mesmo frescor, embora outra causa. Ela era uma senhora americana que vira a Europa, e ainda não tinha visto a Inglaterra, e expressava seu entusiasmo daquela forma simples e esplêndida natural aos americanos, que são o povo mais idealista em todo o mundo. Seu único perigo é que o idealista pode facilmente tornar-se o idólatra. E o americano tornou-se tão idealista que idealiza até mesmo o dinheiro. Mas essa é outra história. Nunca estive na Inglaterra antes, disse a senhora americana. E mesmo assim ela é tão bonita que me sinto como se tivesse estado longe muito tempo. Esteve mesmo, disse eu. Esteve longe 300 anos. Quanta era vocês têm? disse ela. Cobre as igrejas e sepulta as casas. Nós temos era, mas nunca sei crescer desse jeito. Fiquei interessado em ouvi-la, retruquei. Pois estou fazendo uma pequena lista de todas as coisas que são muito melhores na Inglaterra. Mesmo um mês no continente, combinado com a inteligência, ensina que há muitas coisas que são melhores no estrangeiro. Mas há coisas inteiramente inglesas e inteiramente boas. Peixe defumado, exemplo, e livre comércio, e jardins da frente, e liberdade individual, e o teatro elisabetano, e cabriolés, e cricket, e M.E.R. Wilcox, acima de tudo. Ao alegre e sagrado costume de tomar um café da manhã substancioso. Não consigo imaginar que Shakespeare começasse o dia com pãezinhos e café como um francês ou um alemão. Ele certamente começava com bacon ou arenque defumado. De fato, uma luz se acende sobre mim. Pela primeira vez entendo o verdadeiro significado de M.E.R.S. Galope e o Grande Código. É simplesmente um engano em uma letra maiúscula. Retiro minhas objeções. Aceito tudo. Bacon realmente escreveu Shakespeare. Não consigo olhar para nada além da era, disse ela, parece tão confortável. Enquanto ela olhava para a era, abri pela primeira vez em muitas semanas um jornal inglês e li um discurso de M.E.R. Balfour em que ele dizia que a Câmara dos Lordes deveria ser preservada porque representava algo da natureza da opinião pública permanente da Inglaterra, acima do uxo e dos partidos. Ora, M.E.R. Balfour é um patriota perfeitamente sincero. Um homem que, de seu ponto de vista, pensa longa e seriamente sobre as necessidades do povo. E é, além disso, um homem de capacidade intelectual inteiramente excepcional. Mas infelizmente, apesar de tudo isso, quando terminei de ler aquele discurso pensei com o coração pesado que havia mais uma coisa que devia acrescentar à lista de coisas especialmente inglesas. Como peixe defumado e cricket, tinha de acrescentar a forma especialmente inglesa de misticação. Na França as coisas são atacadas e defendidas pelo que são. A Igreja Católica é atacada porque é católica, e defendida porque é católica. A República é defendida porque é republicana, e atacada porque é republicana. Mas aqui está o mais hábil dos políticos ingleses confortando a todos ao armar que a Câmara dos Lordes não é na realidade a Câmara dos Lordes, mas algo bem diferente que os tolos pares acidentais que ele encontra todas as noites são de alguma forma misteriosos especialistas na psicologia da democracia, que se você deseja saber o que o muito pobre quer deve perguntar ao muito rico, e que se quer saber a verdade sobre o Stone deve perguntar em Hatcheld. Se o conservador defensor da Câmara dos Lordes fosse um político francês lógico, seria simplesmente um mentiroso, mas se é um político inglês é simplesmente um poeta. O amor inglês a acreditar que tudo é como devia ser, o otimismo inglês combinado com a poderosa imaginação inglesa, são demais até mesmo para os fatos óbvios. Em um sentido freio e científico, é claro, M.E.R. Balfour sabe que quase todos os lordes que não são acidente são no suborno. Ele sabe, e todos no parlamento sabem os próprios nomes dos membros que compraram seus lugares. Mas a fascinação do conforto, o prazer de tranquilizar a si mesmo e aos outros é forte demais para esse conhecimento original. M. este se extingue, E o homem sincera e zelosamente conclama aos ingleses a juntarem-se a ele para admirar um Senado augusto e preocupado com o bem público, esquecendo-se completamente de que o Senado, na verdade, consiste de idiotas que ele mesmo já desprezou e de aventureiros que ele mesmo já enobreceu. Sua era é tão maravilhosamente macia e espessa, disse a americana. Parece que cobre quase tudo. Deve ser a coisa mais poética da Inglaterra. É muito bonita, respondi, e, como diz, é muito inglesa. Charles Dickens, que era quase mais inglês do que a Inglaterra, escreveu um de seus raros poemas sobre a beleza da era. Sim, sem dúvida admiremos a era. Tão profunda, tão quente, tão cheia de uma amável melancolia e de uma grotesca delicadeza. Admiremos a era, e rezemos a Deus em sua misericórdia para que ela não mate a árvore. 193 no original, Gladstone Bag, tipo de valise ou mala de couro com uma base rígida que se fecha acima. O nome deriva de William E. Gladstone, primeiro ministro britânico do século XIX. 194 William Crookes, sindicalista e político inglês. 195 Elizabeth Wells Gallup, educadora americana e estudiosa da teoria baconiana. Pela qual amava-se que Francis Bacon seria o verdadeiro autor das obras de Shakespeare e que isso seria perceptível através de informações em código no próprio texto das peças. 196 Sistema de códigos para mensagens secretas usado pela França até o século XIX e reputado como inquebrável. 197 Arthur James Balfour, primeiro-ministro britânico de 1902 a 1905. 198 Região no centro de Londres. Imediatamente a norte da City. 199. Há vários lugares possíveis com esse nome, todos distantes de Londres. 200. José Pilai Pierre e René Belloc, escritor britânico e um dos melhores amigos de Chesterton. Pontos viajantes cerimoniosos o para meu grande espanto. Peguei um trem. Era um trem que ia para os condados do leste e consegui pegá-lo no último momento. E. Enquanto corria ao seu lado, notei que havia um número bastante peculiar e incomum de vagões marcados como reservado. Em 5, 6, 7, 8, 9 vagões estava achado o pequeno aviso. Em 5, 6, 7, 8, 9 janelas havia homens grandes e plácidos vigiando no consciente orgulho da posse. Seus corpos pareciam mais impenetráveis do que habitualmente, suas faces mais plácidas que o habitual. Não podia ser o Derby, entre outras razões, porque era a direção oposta e o dia errado. Dissemente seria o Rei. Dissemente seria o Presidente da Freança. Pois, embora essas distintas personagens naturalmente apreciem a vida privada a três horas, são ao menos públicos três minutos. Uma multidão pode juntar-se para vê-los subir ao trem, e não havia multidão aqui, e nenhuma polícia cerimonial. Quem eram essas horríveis pessoas? Que ocupavam no trem um espaço maior que uma festa de pedreiros, mas eram mais melindrosos e delicados que a própria comitiva do rei. Quem eram aqueles? Maiores que uma multidão, mas mais misteriosos que um monarca? Seria possível que, ao invés de nossa família real, visitar o quizar fosse ele que nos estivesse visitando? Ou seria a Câmara dos Lordes tomando o café da manhã? Esperei e pensei a respeito, até o trem desacelerar em alguma estação na direção de Cambridge. Então os grandes e impenetráveis homens saíram, e atrás deles saíram os distintos ocupantes dos assentos reservados. Vestiam-se outro dia, todos decorosamente com uma só cor, tinham os cabelos elegantemente curtos, e estavam acorrentados uns aos outros. Olhei ao longo do vagão para seu outro único ocupante, e nossos olhos se encontraram. Era um homem pequeno e de aspecto cansado, e, como descobri depois, natural de Cambridge. Pelo seu aspecto, um trabalhador manual como um alfaiate ou relojoeiro. Para começar uma conversa, eu disse que me perguntava onde os prisioneiros estariam indo. Sua boca torceu-se com a ironia instintiva de nossos pobres, e ele disse: Não creio que estejam indo passar as férias na praia com pazinhas e baldinhos. Naturalmente, que encantado, e, seguindo a mesma linha de invenção literária, sugeri que talvez os professores fossem levados a Cambridge já correntados daquela maneira. E como ele vivia em Cambridge, e já vira muitos professores, gostou da imagem. Quando paramos de rir, ficamos repentinamente muito quietos, e os olhos acinzentados e mortiços do homenzinho tornaram-se mais tristes e vazios que o mar aberto. Eu sabia o que ele estava pensando, porque eu estava pensando mesmo, porque todos os sustas modernos são apenas sustas e a humanidade é algo que realmente existe. Em M ele disse, bem, acho que nós temos de fazê-lo. E naquelas três coisas. Sua primeira fala, seu silêncio e sua segunda fala, havia todos os três grandes fatos fundamentais da democracia inglesa: seu profundo senso de humor, seu profundo senso de sofrimento e seu profundo senso de desamparo. Nunca é demais repetir que toda verdadeira democracia é uma tentativa. Dispor as pessoas tímidas. Para todos os propósitos práticos de um estado político, para todos os propósitos práticos de um chá da tarde, quem se humilha deve ser exaltado. Em um chá da tarde é igualmente óbvio que quem se exalta deve ser humilhado, se possível sem violência física. Ora, as pessoas falam da democracia como sendo grosseira e turbulenta. É um erro histórico evidente. A aristocracia é que é sempre grosseira e turbulenta, pois significa apelar às pessoas autoconhecidas. Democracia significa apelar às pessoas diferentes. Democracia quer dizer conseguir que votem aquelas pessoas que nunca teriam coragem de governar. E as pessoas que deveriam governar são precisamente aquelas que não têm a coragem de o fazer. Há um forte exemplo desta verdade em meu amigo do trem. Os únicos dois tipos que são ouvidos nessa discussão sobre crime e castigo são tipos muito raros e anormais. Ouvimos o sentimental convicto, que fala como se não houvesse problema algum, como se a benevolência física curasse tudo, como se fosse necessário simplesmente dar tapinhas na cabeça de Nero ou afagar Ivan o terrível. Essa crença simples no humanitarismo físico não é sentimental, é simplesmente arrogante, pois se o conforto leva os homens à virtude, as classes confortáveis deveriam ser virtuosas, o que é absurdo. Em seguida, ouvimos o sentimental do tipo ainda mais friaco e aguado, que ao sentimental que diz, com a voz ligeiramente embargada, castiguem os maus, ou que conta com inocente obscenidade o que ele faria com certo homem, sempre supondo que as mãos do homem estejam amarradas. Este é o tipo mais efeminado dos dois, mas ambos são friacos e desequilibrados, e apenas esses dois tipos, o sentimental humanitário e o sentimental brutalitário, são ouvidos na Babel moderna. Ainda assim, é muito raro encontrar qualquer um deles em um trem. Em uma controvérsia só se encontra um tipo de pessoa. O homem que você encontra em um trem é como o que eu encontrei, ele é emocionalmente decente, só que intelectualmente limitado. Ao invés de regalar-se com as terríveis coisas que poderiam ser feitas com os criminosos, sente intensamente como seria melhor se nada precisasse ser feito. Mas algo deve ser feito. Acho que temos de fazê-lo. Em resumo, é simplesmente um homem sensato. E é apenas uma admissão segura de um homem sensato. É um homem que consegue ter a tragédia em seu coração e a comédia em sua cabeça. Ora! A verdadeira dificuldade de discutir decentemente esse problema do tratamento adequado dos criminosos é que ambas as partes discutem o assunto sem nenhum sentimento humano direto. Os denunciantes do crime são tão freios quanto seus planejadores. O humanitarismo é tão duro quanto a falta de humanidade. Deixem-me tomar um exemplo prático. Acredito que os castigos aplicados em nossas prisões modernas são uma tortura imunda, toda para a fernália as fotos, o atendimento médico provam que se chega ao mesmo limite abominável de pendurar as pessoas de cabeça para baixo. A categoria simplesmente arroda sem nenhuma de suas razões intelectuais. Defendendo memente este ponto de vista, abro os livros e jornais humanitários habituais e encontro uma frase assim: O chicote é uma relíquia do barbarismo. O arado também é. A rede de pesca também. O berrante e o cajado e o fogo que se acende no inferno também. Que frease se inexprimivelmente freaca para qualquer coisa que alguém queira atacar. Uma relíquia do barbarismo. É como se um homem andasse nu pela rua amanhã e nós disséssemos que suas roupas não estão de acordo com a última moda. Não há nada particularmente errado em ser uma relíquia do barbarismo. O homem é uma relíquia do barbarismo. A civilização é uma relíquia do barbarismo. Em a tortura não é de forma alguma uma relíquia do barbarismo. Na realidade, é apenas uma relíquia do pecado. Mas em história comparada poderia muito bem chamar-se uma relíquia da civilização. Sempre foi muito artística e elaborada quando tudo mais era muito artístico e elaborado. Assim, tinha detalhes de requinte no nal do Império Romano, no deslumbrante e complexo século XVI, na monarquia francesa absolutista 100 anos antes da Revolução e na grandiosa civilização chinesa até hoje. Este é, do começo ao M, o aspecto assustador que devemos recordar. À medida que nos tornemos mais instruídos e reinados, não nos afastamos naturalmente da tortura. Podemos estar nos dirigindo em sua direção. Temos de saber o que estamos fazendo. Se queremos evitar a enorme crueldade secreta que coroou todas as civilizações históricas. O trem se move mais velozmente através do ensolarado campo inglês. Levaram os prisioneiros embora, e não sei o que zeram com eles. 201 Derby Stakes ou derby é a corrida de cavalos de maior prestígio da Inglaterra. Apesar do nome, é realizada no início de junho, em Ipsum, a sudoeste de Londres. Seu nome é uma homenagem ao 12 graus Celsiusonde de Derby. 202. No original, Beanfeaste. Originalmente, trata-se de um jantar anual oferecido um patrão a seus empregados. O termo é também usado coloquialmente para referir-se a comemorações em geral. 203. Referência aos evangelhos de MT 23,12 e LC 14,11. Quem se exalta será humilhado e quem se humilha será exaltado. 204 no original. Cat na Inglaterra atribui se aos prisioneiros uma de quatro categorias ou cats, conforme seu grau de periculosidade. A estação ferroviária pré-histórica ou é um lugar admirável, embora Roskin não pensasse assim. Não pensava assim porque ele mesmo era ainda mais moderno do que a estação ferroviária. Não pensava assim porque ele mesmo era febril, irritável e resfolegante como uma máquina não conseguia perceber o remoto silêncio da estação em uma estação ferroviária dizia você está com pressa e portanto está infeliz mas você não precisa estar nenhuma das duas coisas a não ser que seja tão moderno quanto ruskin o verdadeiro lósofo não pensa em chegar em cima da hora para seu trem exceto como uma aposta ou uma brincadeira a única maneira que já descobri de pegar um trem é chegar atrasado para o trem anterior Faça isso, e você encontrará em uma estação ferroviária muito da quietude e consolo de uma catedral. Ela tem muitas características de uma grande construção eclesiástica: há vastos arcos, espaços vazios, luzes coloridas e, acima de tudo, a repetição do ritual. É dedicada à celebração da água e do fogo, os dois elementos primordiais de todo o cerimonial humano. M. Uma estação lembra mais as religiões antigas do que as novas, nisto, em que as pessoas vão até lá. Em conexão com isto, deve-se também lembrar que todos os lugares populares, todos os sítios realmente usados, pessoas tendem a reter a melhor rotina de antiguidade muito mais do que quaisquer locais ou máquinas usados qualquer classe privilegiada. As coisas não são alteradas tão rápida ou completamente pessoas comuns quanto pessoas influentes. Ruskin poderia encontrar uma estação ferroviária mais memórias da Idade Média na rede ferroviária subterrânea do que nos grandes hotéis fora das estações. Os grandes palácios de lazer que os ricos constroem em Londres têm todos nomes descarados e vulgares. Seus nomes são esnobes, como o Hotel Sicil, ou cosmopolitas como o Hotel Metrópole. Mas, quando tomo um vagão de terceira classe da estação mais próxima de bater é até a estação mais próxima do Dailineus, os nomes das estações são uma longa ladainha de memórias solenes e santas. Saindo de Victoria, chego a um parque que pertence especialmente a São Tiago Apóstolo de lá voa a Ponte de Westminster, cujo próprio nome alude à impressionante abadia. Charing Cross sustenta o símbolo do cristianismo. A próxima estação chama-se Temple, e Blackfriars lembra o sonho medieval de uma irmandade. Se você quer ver o passado preservado, siga os milhões de pés da multidão. No pior dos casos, os ignorantes apenas desgastam as coisas velhas de tanto andar, mas os educados as derrubam em nome da cultura. Sinto profundamente tudo isso enquanto perambulo pela estação vazia, onde não tenho nenhum tipo de compromisso. Extraí uma vasta quantidade de chocolates de máquinas automáticas. Obtive cigarros, caramelos, perfume e outras coisas de que não gosto nas mesmas máquinas. Pese-me, com resultados sublimes. E essa sensação, não apenas da salubridade das coisas populares, mas também de sua essencial antiguidade e permanência, ainda domina minha mente. Caminho para a banca de livros. E minha fé sobrevive até mesmo ao espetáculo selvagem da literatura e jornalismo modernos. Mesmo nos aspectos mais crus e clamorosos do mundo da imprensa, ainda por o popular ao orgulhoso e enfadonho. Se tivesse de escolher entre comprar o dali meio ou o times, certamente clamaria com todo o meu ser pelo dali e meio. Mesmo a simples grandeza proclamada de forma frívola não é tão irritante quanto a simples mediocridade proclamada de forma grandiosa e solene. As pessoas compram o Daily Mail, mas não acreditam nele. Acreditam no Times, é. Não o compram. Mas quanto mais a produção de jornal no mundo moderno é estudada, mais se descobrirá como ela é em toda a sua essência antiga e humana. Como o nome de Charing Cruz. demore-se duas ou três horas em uma banca de livros de uma estação e você descobrirá que ela gradualmente assume a grandeza e a ilusão histórica da Biblioteca Vaticana ou Botleiana. A novidade é toda supercial. A tradição é toda interior e profunda. O dali meio tem edições novas, mas nunca uma ideia nova. Todas as coisas em um jornal que não vem do antigo amor humano pelo altar ou pela pátria vem do antigo amor humano pela fofoca. Os autores modernos frequentemente ridicularizam as crônicas antigas porque registram principalmente acidentes e prodígios, uma igreja atingida a um raio ou um novilho com seis pernas. Parecem não perceber que essa velha história bárbara é igual ao novo jornalismo democrático. Não é que a Crônica Selvagem tenha desaparecido, é só que a Crônica Selvagem agora aparece toda manhã. Assim, enquanto movia-me suave e vagamente em frente à banca, meus olhos perceberam um título súbito e escarlate que um momento me fez cambalear, na capa de um livro seis escritas em grandes letras. Prospero vai embora. O título do livro recordou-me com súbita reação e revolta tudo tudo que de fato parece inquestionavelmente novo e torpe. Lembrou-me de que havia no mundo de hoje essa coisa completamente idiota. Uma adoração do sucesso, algo que significa apenas suplantar qualquer um em qualquer coisa. Algo que pode significar ser a pessoa mais bem sucedida em desertar de uma batalha. Algo que pode significar ser o sonolento mais bem sucedido de todo o rol de homens sonolentos. Quando seis aquelas palavras o silêncio e santidade da estação ferroviária se obscureceram um momento. Eis aqui, pensei, algo sem dúvida anárquico e violento e viu. Este título, de qualquer forma, representa o mais repugnante individualismo deste mundo individualista. Na fúria da minha amargura e paixão acabei comprando o livro, fazendo com que meu inimigo ganhasse algo do meu dinheiro. Abri-o preparado para achar alguma brutalidade. Alguma blasfêmia que fosse realmente uma exceção ao silêncio geral e santidade da estação. Estava preparado para encontrar no livro algo que fosse tão infame quanto o seu título. Desapontei-me. Não havia nada que correspondesse à furiosa decisão da freiaz e da capa. Após lê-lo com cuidado, não consegui descobrir se devia progredir ou ir embora, mas tive uma vaga sensação de que preferiria ir embora uma parte considerável do livro, particularmente perto de mim, era ocupada uma detalhada descrição da vida de Napoleão Bonaparte. Sem dúvida Napoleão progrediu. Ele também foi embora, mas não consegui descobrir de maneira alguma como os detalhes de sua vida fornecidos aqui poderiam ajudar uma pessoa que buscasse o sucesso. Uma anedota descrevia como Napoleão sempre limpava sua na região posterior de seus joelhos. Suponho que a moral seja: sempre limpia na parte de trás de seus joelhos. E você vencerá a batalha de Wagram. Outra história contava como ele havia soltado uma gazela entre as senhoras da sua corte. Claramente, a inferência prática brutal é, solte uma gazela entre as senhoras de suas relações, e você será imperador da freança. Progrida com uma gazela ou vá embora. O livro me reconciliou inteiramente com a suave penumbra da estação. Súbito percebi que há uma divisão simbólica que poderia ter um paralelo com a biologia. Homens corajosos são vertebrados. Tem a na superfície e sua mesa está no meio. Mas esses covardes modernos são crustáceos. Sua dureza está toda na casca e sua moleza está dentro. Mas a suavidade está lá. Tudo neste templo de penumbra é suave. 205 John Ruskin, importante crítico de arte e autor britânico. Foi um ferrenho opositor das ferrovias na Era Vitoriana. 206 ST. James. 207 Blackfriars é um nome usado na Inglaterra para referir-se à ordem dos pregadores ou dominicanos causa da capa negra que estes religiosos usam sobre o hábito. 208 Principal Biblioteca da Universidade de Oxford. 209 No original, Getion ou G 210 Batalha ocorrida nas guerras napoleônicas em 1809 entre o exército de Napoleão e a Áustria. Ponto diabolista de introduz em meus ensaios um elemento de verdade. Mencionei coisas que realmente aconteceram, como encontro com o presidente Krueger ou ser atirado para fora de um táxi. O que vou relatar agora realmente ocorreu. Em não houve qualquer elemento de prática política ou perigo pessoal. Foi simplesmente uma quieta conversa que tive com outro homem. Mas essa quieta conversa foi de longe a coisa mais terrível que já me aconteceu na vida. Ocorreu há tanto tempo que não posso estar certo das palavras exatas do diálogo, só de suas perguntas e respostas principais. Mas há uma sentença que posso garantir palavra a palavra. Foi uma frase tão terrível que não conseguiria esquecê-la mesmo que tentasse. Foi a última frase pronunciada. E não foi dirigida a mim. O episódio ocorreu nos dias em que eu estava na escola de artes. Uma escola de artes é diferente de quase todas as outras escolas e faculdades nesse respeito. Que, ser de criação recente ainda crua e de disciplina laxa, apresenta um contraste especialmente intenso entre o laborioso e o indolente. As pessoas em uma escola de artes ou fazem uma quantidade brutal de trabalho ou não fazem trabalho algum. Eu pertencia, juntamente com outras pessoas encantadoras, à última categoria, e isso me atirou com frequência para a companhia de homens muito diferentes de mim e que eram ociosos, razões muito diferentes das minhas. Eu era ocioso porque estava muito ocupado. Estava envolvido naquela em descobrir, para minha extrema e duradoura surpresa, que não era ateu. Mas havia outros de vez em quando desocupados que estavam envolvidos em descobrir o que o chamava. O fato de que o gengibre é picante ao paladar. Valorizo aquela é, em resumo, porque me fez conhecer um bom e representativo número de salafreários. Sobre isso há duas coisas muito curiosas que o crítico da vida humana pode observar: a primeira é o fato de que existe uma diferença real entre homens e mulheres. Mulheres preferem falar em pares, enquanto os homens preferem falar em trios. O segundo é que. Quando você encontra três jovens devassos e idiotas saindo juntos e embebedando-se juntos todo dia, em geral descobre que um dos três devassos e idiotas não é nem devasso nem idiota. Nesses pequenos grupos devotados a uma dissipação freíva, há quase sempre um homem que parece ter transigido em acompanhá-los, um homem que, ao mesmo tempo em que consegue conversar sobre alguma torpe trivialidade com seus companheiros, pode também falar sobre política com um socialista ou lousa com um católico foi justamente um desses homens que acabei conhecendo bem. Era estranho, talvez, que ele apreciasse suas companhias sujas e bêbadas. Era talvez ainda mais estranho que apreciasse a minha companhia. Durante o dia conversava comigo horas ao sobre Milton ou sobre a arquitetura gótica. Durante a noite, horas ele ia a lugares em que não tenho o menor desejo de segui-lo, mesmo em imaginação. Era um homem de face comprida e irônica e cabelo ruivo bem curto. Tinha boa posição social e seria capaz de andar como um cavalheiro, Mas preferia, alguma razão, andar como um cavalariço carregando dois baldes. Parecia uma espécie de super jockey, como se algum arcanjo tivesse entrado no turf. E nunca esquecerei a meia hora em que ele e eu discutimos sobre coisas reais pela primeira e última vez. Ao longo da fachada do grande prédio de que nossa escola era parte havia um enorme lance de degraus de pedra. Mais alto, acredito. Do que aqueles que sobem a Catedral de St. Paul. Em uma escura noite de inverno caminhávamos nessas alturas freias, tão lúgubres quanto uma pirâmide sob as estrelas. A única coisa visível abaixo de nós na escuridão era uma fogueira brilhando, pois algum jardineiro estava queimando algo no pátio, e de tempos em tempos faíscas vermelhas passavam voando nós como uma nuvem de insetos vermelhos no escuro. Acima de nós também havia trevas. Mas se alguém olhasse tempo suficiente para aquela escuridão superior veria faixas verticais de cinza no preto, até tomar consciência da colossal fachada da construção dórica, fantasma agórica, mas que preenche o céu, como se os seus ainda estivessem cheios como o gigantesco fantasma do paganismo. O homem perguntou-me abruptamente que eu estava me tornando ortodoxo. Até que ele o dissesse, eu realmente não sabia que estava, mas no momento em que o disse soube que era pura verdade. E o processo fora tão longo e completo que respondi imediatamente com argumentos tirados de um verdadeiro estoque de explicações. Estou me tornando ortodoxo, disse-lhe, porque cheguei, de uma forma ou de outra. Após forçar meu cérebro até arrebentar a velha crença de que a heresia é ainda pior do que o pecado. Um erro é ainda mais ameaçador que um crime, porque um erro gera o crime. Um imperialista é pior do que um pirata. Pois um imperialista mantém uma escola para piratas. Ele ensina a pirataria desinteressadamente sem um salário adequado. Um amante livre é pior que um libertino, pois um libertino é sério e ousado mesmo em seu amor mais curto, enquanto um amante livre é cauteloso e responsável mesmo em sua mais longa devoção. Detesto a dúvida moderna porque é perigosa. Você quer dizer perigosa para a moral? Ele disse em uma voz maravilhosamente gentil. Imagino que esteja certo, mas que se importa com a moral. Olhei rapidamente para seu rosto. Ele esticara o pescoço como era seu hábito, e assim sua face foi abruptamente iluminada pela fogueira abaixo, como uma rebalta. Seu queixo longo e malares salientes estavam infernalmente iluminados desde baixo, de forma que parecia um demônio olhando para um poço de chamas. Tive uma impressão inexplicável de estar sendo tentado no deserto, e no momento em que zé uma pausa, uma explosão de faíscas passou. Essas faíscas não são esplêndidas? Perguntei. Sim, respondeu-me. É tudo o que lhe peço para admitir, disse-lhe. Dê-me esses poucos grãos vermelhos e deduzirei a moral cristã. Já pensei como você, que o prazer de alguém em ver uma faísca voando era algo que poderia ir e vir com a faísca. Já pensei que o encanto era tão livre quanto o fogo. Já pensei que aquela estrela vermelha que vemos estava só no espaço. Mas agora sei que a estrela vermelha está apenas no alto de uma pirâmide invisível de virtudes. Aquele fogo rubro é apenas uma ouro em caule de hábitos arraigados que não se veem. Só porque sua mãe o fez dizer obrigado um pão doce é que você é capaz agora de agradecer à natureza ou ao caos aquelas estrelas vermelhas de um instante ou pelas estrelas brancas de todos os tempos. Só porque você se humilhou perante os fogos do 5 de novembro é que consegue apreciar os fogos que vê acaso. Você só gosta de que eles sejam vermelhos porque lhe contaram sobre o sangue dos mártires. Só gosta de que brilhem porque o brilho é uma glória. Aquela chama receu de virtudes, e fenecerá com virtudes. Seduz a uma mulher, e aquela fagulha brilhará menos. Derrame sangue, e aquela fagulha será menos rubra. Seja muito mal, e elas lhe parecerão manchas em um papel de parede. Ele possui uma horrível clareza intelectual que me fez desesperar da sua alma. Um ateu comum e inofensivo negaria que a religião produzisse humildade ou que a humildade produzisse qualquer alegria. Mas ele admitia ambas. Apenas disse. Mas não é possível que eu encontre no mal uma vida própria. Suponha que para cada mulher que o arruine se apague uma destas faíscas, não acontecerá que o prazer crescente da ruína. Vê aquele fogo? Perguntei. Se tivéssemos uma verdadeira democracia militante, alguém queimaria você nele, como o adorador do diabo que é. Talvez, disse-me, em seu tom cansado e ponderado. Só que o que você chama mal eu chamo bem. Ele desceu os grandes degraus sozinho. E senti-me como se quisesse que fossem varridos e limpos. Seguiu depois. E enquanto procurava meu chapéu na passagem baixa e escura em que estava pendurado subitamente, ouvi sua voz de novo. Mas as palavras eram inaudíveis. Parei, espantado. Então ouvi a voz de um dos seus companheiros mais vezes, dizendo: Ninguém pode saber. E então ouvi aquelas duas ou três palavras que recordo sílaba a sílaba e não consigo esquecer. Ouvi o diabolista dizer. Estou lhe dizendo que já zé tudo mais. Se fizer isto já não saberei a diferença entre o certo e o errado. Corri para fora sem atrever-me a parar e ao passar pela fogueira não sabia se era o um inferno ou um furioso amor de Deus. Desde então ouvi dizer que ele morreu, pode-se dizer, imagino, que cometeu suicídio, embora o tenha feito com ferramentas de prazer e não de dor. Deus o ajude, conheço o caminho que trilhou, mas nunca soube ou mesmo ousei pensar. Qual foi o ponto em que ele parou e hesitou? 2115. O texto 19, como encontrei o presidente, neste livro. 2125. O texto 6 um acidente, neste livro. 213 referência ao ensaio de Amônia e Classe de Thomas Carlyle, escritor, historiador e polemista escocês. 214 John Milton, poeta, literato e servidor público inglês da, da Commonwealth. 215 no original. Frei Louver Propagandeador do Amor Livre, linha de pensamento que combate o casamento como instituição. 216 Referência às Tentações de Cristo no Deserto. 217 Feriado conhecido na Inglaterra como Noite de Gifalques, que comemora a prisão do soldado Gifalques durante a Revolução da Pólvora, em 1605, desarticulando um plano para matar o Rei James 1.1 Vislumbre do meu país, o Todos Procurando. Imagino que na realidade esteja bem perto. Quando era menino imaginava que o seu ou o país das fadas ou qualquer que fosse o nome cava imediatamente atrás das minhas costas e que era isso que nunca conseguia vê-lo. Não importava o quanto me contorcesse e girasse para pegá-lo de surpresa. Tinha uma ideia de um homem girando perpetuamente em um pé, só como um peão no esforço de descobrir aquele mundo atrás de suas costas que continuamente lhe fugia. Talvez seja isso que o mundo gira. Talvez o mundo esteja sempre tentando olhar cima do ombro e pegar o mundo que sempre lhe escapa. Mas sem o qual não pode ser ele mesmo. Em todo caso, como disse, acredito que devemos sempre imaginar aquilo que é o objetivo de todos os nossos esforços como algo estranhamente próximo. A ciência se gaba da distância de suas estrelas, da terrível distância das coisas de que tem de falar. Mas a poesia e a religião sempre insistem na proximidade, a quase ameaçadora proximidade das coisas de que se ocupam. O reino do céu está sempre à mão, e o país dos espelhos é logo além de espelho assim eu, pelo menos, nunca me espantaria se a próxima volta de uma rua me levasse ao coração daquele labirinto em que todos os místicos se perdem. Não me surpreenderia em absoluto se dobrasse a esquina em Fleet State e visse um poste ainda mais estranho, não me surpreenderia se dobrasse uma terceira esquina e me visse na terra dos Elfos. Não me surpreenderia com isso, mas deparei-me outro dia com algo ainda mais surpreendente. Fiz uma curva em Fleet State e cheguei à Inglaterra. Que aqui estamos, o singular choque que experimentei talvez requer explicação. Nos momentos mais negros ou mais inadequados da Inglaterra, é uma coisa que sempre deveria ser lembrada sobre a própria natureza do país. Pode ser resumida de forma sucinta ao dizer-se que a Inglaterra não é tão tola quanto parece. Os tipos ingleses, as aparências inglesas, sempre desvirtuam o país. A Inglaterra é um país oligárquico, e prefere que sua oligarquia seja inferior a si. Os discursos na Câmara dos Comuns. Exemplo, são não apenas piores do que eram, mas também do que são os discursos em todos ou quase todos os pequenos clubes de debates ou jantares informais. Nossos conterrâneos provavelmente preferem esta solene futilidade nos lugares mais altos da vida nacional. Cegos guiando cegos podem ser uma visão estranha, mas a Inglaterra apresenta uma visão ainda mais estranha. A Inglaterra mostra-nos os cegos guiando as pessoas que podem ver, e mesmo isso é um eufemismo pois os aristocratas políticos ingleses não só falam pior do que muitas pessoas, falam pior do que si mesmos. A ignorância dos homens de estado é como a ignorância dos juízes, uma coisa artificial e Se você tiver a sorte de conversar de fato com um homem de estado, cara constantemente impressionado porque ele diz coisas muito inteligentes em um primeiro momento. Isso deixa as pessoas nervosas. E nunca tive intimidade suficiente com um desses homens para perguntar-lhe que é uma regra do parlamento que pareça mais tolo do que é. Ocorre o mesmo com os eleitores. O homem médio vota abaixo de si, vota com metade da alma ou com um centésimo dela. Um homem deveria votar com todo o seu ser, tal como adora ou como se casa. Um homem deveria votar com sua cabeça e seu coração, sua alma e seu estômago, seu olho para a face e seu ouvido para a música, e também com suas mãos e seus pés. Se ele já houver visto um belo pôr do sol, sua vermelhidão deveria ir em seu voto. Se já houver escutado canções esplêndidas, elas deveriam estar em seus ouvidos quando faz a cruz mística. Mas da forma como é feita a dignidade da democracia inglesa em todas as eleições é que ela é menor do que si mesma. A questão não é tanto se apenas uma minoria do eleitorado vota. O ponto é que apenas uma pequena parte do eleitor é que vota. Esta é a tragédia da Inglaterra, não se pode julgá-la seus homens de destaque seus tipos não te picam. E na ocasião a que me riro, descobri que assim especialmente com aquela velha inteligente classe média que eu imaginava ter quase desaparecido do mundo. Parecia-me que todos os representantes principais da classe média haviam sumido em uma outra direção, ou saíram em busca da alta sociedade ou em busca da vida simples. Não sei dizer de qual eu mesmo gosto menos. As pessoas em questão podem perfeitamente conseguir qualquer uma delas, ou, como é mais provável, Ambas, em medonhas alternâncias de doença e cura. Mas todos os homens proeminentes que claramente representam a classe média adotaram ou a única lente de M.E.R. Chamberlain ou o único olho de M.E.R. Bernard Shaw, a velha classe que Miryru não tem representantes. Sua comida é abundante, mas não tem aparência. Seu alimento é simples, mas sem caprichos. Tinha seriedade na política e, quando falava em público, cometia a grosseria de tentar falar bem. Eu pensava que essa velha Inglaterra diligentemente política praticamente desaparecera. E, como dizia, viria a esquina em Fleet State eu encontrei uma sala cheia dela. Na extremidade da sala havia uma cadeira em que Johnson se sentara. O clube era um clube em que Wilkes discursara. Em um tempo em que, mesmo ser inútil, era viril. Mas todas essas coisas se sós poderiam ser meramente arcaísmos. O extraordinário era que esse salão tinha todo o burburinho. A sinceridade, a raiva. Oratória do século XVIII. Os membros desse clube eram de todos os tipos de opinião, e mesmo assim não houve um discurso que me desse aquele sobressalto de realidade que frequentemente tenho ao ouvir os homens mais hábeis formulando minha própria opinião. O turismo deste clube era como o turismo de Johnson, um turismo capaz de usar o humor e apelar a humanidade. A democracia deste clube era como a democracia de Wilkes, uma democracia capaz de usar epigramas e lutar duelos. Uma democracia que enfrenta as coisas abertamente e suporta a calúnia. A democracia de Wilkes, ou melhor, a democracia de Fox. Uma coisa particularmente encheu minha alma com a alma de meus pais. Cada homem discursando, quer use-se bem ou mal, fazia o melhor que podia de pura fúria contra o outro. Esta é a maior das decadências modernas, que hoje em dia um homem não se torna mais retórico ao mesmo tempo em que se torna mais sincero. Um orador do século XVIII. Quando cava real e honestamente furioso, procurava grandes palavras como as quais esmagar seu adversário. O novo orador procura palavras pequenas para esmagá-lo. Procura pequenos fatos e pequenas zombarias. Em um discurso moderno, a retórica é relevada a uma parte meramente formal, a abertura que ninguém ouve. Mas, quando M.E.R. Chamberlain ou um moderado ou um dos mais duros socialistas torna-se realmente sincero, torna-se um cockney. O destino do império ou o destino da humanidade vão bem o suficiente como simples preliminares ornamentais. Mas quando um homem se torna irritado e honesto, então é um rosnado. Onde nós entramos nisso? Ou é o seu dinheiro que eles querem? Os homens neste clube do século XVIII eram completamente diferentes. Eram bem século XVIII. Cada um levantava-se trêmulo de paixão e tentava destruir seu oponente. Não com risos silenciosos, mas de fato com eloquência. Discuti com eles sobre o governo autônomo. No disse-lhes que a aristocracia inglesa realmente não apreciaria um parlamento irlandês, porque seria como seu clube. Saí novamente para Fliet Street à noite, e a luz de uma lâmpada friaca sei escolada na parede, algumas bobagens de mau gosto sobre os vagabundos e sobre como Londres levantava-se contra algo de que quase nunca ouvira falar. Então, sei subitamente, como em uma gura óbvia, que o mundo moderno é um imenso e tumultuoso oceano. Cheio de coisas vivas e monstruosas. E seis que em sua superfície está espalhada uma camada na, muito na, de gelo, de riqueza perversa e jornalismo mentiroso. E enquanto estava lá no escuro pude quase imaginar que ouvia quebrando-se. 218 cf. Lc 6,39. Pode porventura um cego guiar outro cego? Não cairão ambos nalguma na cova? 219 isto é, o voto. Trata-se de um trocadilho com dois significados de cruz. No Brasil, diz Suxis. 220 Arthur N. Chamberlain, político conservador britânico e primeiro-ministro de 1937 a 1940. 221 George Bernard Shaw, dramaturgo irlandês, grande adversário e ao mesmo tempo grande amigo pessoal de Chesterton. 222 Samuel Johnson, importante literato inglês. 223 John Wilkes, jornalista e político radical inglês. 224 no original, Neer Eu. 225 Tori era o partido conservador que deu origem ao atual partido conservador inglês. 226 Charles James Fox, parlamentar de oposição na Câmara dos Comuns britânica no final do século XVIII. 227 Cockneys são os habitantes da região leste de Londres, especialmente das áreas mais pobres, que têm um dialeto peculiar. 228 no original, Home Hooli. Trata-se de propostas políticas de um governo autônomo dentro do Reino Unido. Uma história um tanto improvável é a me lembrar-me se esse conto é verdadeiro ou não. Se o ler todo com muito cuidado suspeito que concluirei que não é. Mas, infelizmente, não posso lê-lo todo com muito cuidado porque, sabem, ainda não está escrito. Sua imagem e sua ideia aprenderam se a mim em grande parte da minha infância. Posso tê-lo sonhado antes de aprender a falar ou contado a mim mesmo antes de aprender a ler ou lido antes que pudesse lembrar. Contudo, estou certo de que não o li, pois as crianças têm memórias muito claras sobre essas coisas, e dos livros de que realmente gostava ainda posso me lembrar, não apenas da forma e volume de encadernação, mas até das posições das palavras impressas em muitas das páginas. Considerando tudo isso, inclino-me para a opinião de que o fato aconteceu comigo antes que eu nascesse. De qualquer forma, contemos a história agora com todas as vantagens da atmosfera que se prendeu a ela. Vocês podem imaginar-me, para começar, sentado para o almoço em um desses restaurantes de refeição rápida na city, onde os homens ingerem sua comida tão rapidamente que ela não tem nenhuma das qualidades da comida e usam seu intervalo de meia hora tão rapidamente que ele não tem nenhuma das qualidades do lazer, afobar-se no período de folga é a ação mais improdutiva que existe. Todos usavam cartolas brilhantes. Como se não pudessem perder um instante nem mesmo para pendurá-las em um cabide. E todos tinham um olho um pouco distante, hipnotizado pelo imenso olho do relógio. Em resumo, eram escravos do cativeiro moderno. Era possível ouvir seus grilhões batendo. não consigo, cada um. De fato, estava preso uma corrente. A corrente mais pesada já atada a um homem. Chama-se corrente de relógio. Então, do meio deles entrou e sentou-se à minha frente um homem que quase imediatamente iniciou um monólogo ininterrupto. Era semelhante a todos os outros sua roupa, mas era espantosamente oposta a eles em seu comportamento. Usava uma cartola brilhante e uma longa casaca, mas da forma como essas coisas solenes foram feitas para serem vestidas, usava a cartola de seda como se fosse uma mitra e a casaca como se fosse a éfode de um sumo sacerdote. Não apenas pendurou seu chapéu no cabide. Mas pareceu quase pedir permissão ao chapéu para o fazer e desculpar-se com o de usá-lo. Quando sentou-se em uma cadeira de madeira com o ar de quem considerasse seus sentimentos, e fez uma espécie de leve inclinação ou reverência à própria mesa de madeira, como se fosse um altar, não pude evitar que um comentário subisse aos meus lábios, pois era um homem avantajado, de face sanguínea e aspecto próspero, e mesmo assim tratava todas as coisas com um cuidado que chegava quase ao nervosismo. Para dizer alguma coisa que expressasse meu interesse, comentei. A mobília é bem sólida, mas, é claro, as pessoas a tratam muito descuidadamente. Quando olhei para cima hesitantemente, meus olhos encontraram os seus e fiquei preso o seu olhar, chu numa expressão apocalíptica. Eu pensara que ele era uma pessoa comum quando entrou, exceto suas maneiras estranhamente cautelosas, mas se as outras pessoas o tivessem visto naquele momento, teriam gritado e esvaziado o recinto. Não o viram. E continuaram a fazer barulho com seus garfos, e um murmúrio com sua conversa. Mas o rosto do homem era o rosto de um maníaco. Você quis dizer alguma coisa em particular com esse comentário? Perguntou M. E sangue voltou lentamente a seu rosto. Absolutamente nada, respondi. Não é possível querer dizer nada aqui. Estragaria a digestão das pessoas. Ele inclinou-se para trás e enxugou sua ampla testa com um grande lenço. E mesmo assim parecia haver uma espécie de remorso em seu alívio. Pensei que, talvez, disse em voz baixa, outra delas tivesse se desencaminhado. Se você quer dizer outra digestão, eu disse, nunca ouvi falar de nenhuma que, que tenha ido bem. Este é o coração do império e os outros órgãos estão em estado igualmente ruim. Não, quero dizer outra rua desencaminhada. E acrescentou pesado e quietamente. Mas como suponho que isso não lhe explica muito, acho que terei de lhe contar a história. Faço sem qualquer responsabilidade, pois sei que não acreditará. Quarenta anos da minha vida e invariavelmente saí de meu escritório, que é em Leaden, em Street, às cinco e meia da tarde, levando comigo um guarda-chuva na mão direita e uma maleta na mão esquerda. 40 anos, dois meses e quatro dias saí pela porta lateral do escritório, andei pela rua na calçada da esquerda, tomei a primeira entrada à esquerda e a terceira à direita, onde comprava um jornal vespertino. Segui a rua pela calçada da direita ao redor de dois ângulos obtusos, e saía logo ao lado de uma estação de metrô, de onde tomava um trem para casa. 40 anos, dois meses e quatro dias, este percurso hábito adquirido, não era uma rua longa que atravessava, e levava cerca de quatro minutos e meio para fazê-lo. Depois de 40 anos, dois meses e quatro dias, no quinto dia saí da mesma maneira, com meu guarda-chuva na mão direita e a maleta na esquerda. E comecei a notar que andar pela rua conhecida cansava-me um pouco mais do que o habitual. E quando usei a curva convenci-me de que errar a entrada. Pois agora a rua subia em uma ladeira bastante íngreme. Como só se vê nas partes montanhosas de Londres. E nesta parte não há quaisquer colinas. Mesmo assim não era a rua errada. O nome escrito nela era o mesmo. As lojas com venezianas fechadas eram as mesmas. Os postes e todo o aspecto da perspectiva era o mesmo. Só que estava inclinada para cima como uma tampa de caixa, esquecendo qualquer preocupação sobre falta de ar ou fadiga, corri furiosamente para a frente e cheguei à segunda de minhas entradas habituais, que deveria me levar quase à vista da estação. E quando dobrei aquela esquina, quase caí na calçada, pois agora a rua subia bem à minha frente como uma escada em Grimmie, ou a parede de uma pirâmide. Antes não havia milhas ao redor daquele lugar uma inclinação sequer como a de Ludigatio. E esta era uma ladeira como a do Materoni. A rua toda erguera-se assim como uma única onda. E mesmo assim cada ponto e cada detalhe dela era o mesmo. E seis na distância, como se fosse no topo de uma trilha nos Alpes. Destacado em letras rosadas, o nome sobre a banca de jornais. Comecei a correr cegamente em frente, passando todas as lojas e chegando a uma parte da rua onde havia uma longa alheira acinzentada de casas particulares. Eu tinha, não sei que... Um sentimento irracional de ser uma longa ponte de ferro no espaço vazio. Um impulso me tomou, e puxei a porta de ferro de um depósito de carvão. Olhando para dentro seis espaço vazio e uma escada. Quando olhei para cima novamente, um homem estava de pé em seu jardim, tendo aparentemente saído de sua casa, debruçava-se sobre a cerca e olhava para mim. Estávamos completamente sós naquela rua de pesadelo. Sua face estava nas sombras. Sua roupa era escura e comum. Mas quando seis de pé tão perfeitamente parados, soube de alguma maneira que não era deste mundo. E as estrelas trás de sua cabeça eram maiores e mais brilhantes do que suportável para os olhos dos homens. Se você é um anjo bom, eu disse, ou um demônio sábio, ou tem qualquer coisa em comum com a humanidade, diga-me qual é esta rua endemoninhada. Após um longo silêncio, ele disse: Qual você acha que ela é? É Bumpton é claro, retoquei. Ela vai até a estação de Aldigate. Sim, ele admitiu gravemente. Vai até lá às vezes. Neste momento, em, ela vai para o céu. Para o céu? Disse eu. Que? Está indo para o céu em busca de justiça? Ele replicou. Você deve tê-la tratado mal. Lembre-se sempre de que há uma coisa que não pode ser suportada nada nem ninguém. Esta coisa insuportável é insuportável a ser explorado e também desprezado. Exemplo: é possível explorar as mulheres. Todos o fazem. Mas não se pode desprezar as mulheres. O atentar. Ao mesmo tempo, você pode ignorar vagabundos e ciganos de todo o aparente refúgio do Estado, desde que não os explore. Mas nenhum animal do campo, cavalo ou canso suporta muito tempo que lhe peçam para fazer mais que o seu trabalho e além disso receber menos do que a sua honra. Com as ruas é o mesmo. Você fez esta rua trabalhar até a morte, mas nunca se lembrou de sua existência. Se vocês tivessem uma democracia saudável, mesmo de pagãos, Teriam coberto esta rua de guirlandas e dado-lhe o nome de um deus. Então ela teria ido calmamente. Mas a minha rua se cansou de sua incansável insolência. E ela está pinoteando e erguendo sua cabeça para o céu. Você nunca montou em um cavalo bravo? Olhei para a longa rua cinzenta, que um momento pareceu-me exatamente igual ao longo pescoço cinzento de um cavalo levantado-se até o céu. Mas em um momento minha sanidade retornou. E eu disse, mas isto é uma completa tolice. As ruas vão ao lugar a que tem que ir. Uma rua deve sempre chegar ao seu M. Que você pensa isso de uma rua? Ele perguntou, permanecendo muito imóvel. Porque sempre aceis fazer a mesma coisa, repliquei, com uma razoável irritação. Dia após dia, ano após ano, ela sempre foi até a estação de Aldigate, dia após. Parei, pois ele ergueu a cabeça com a fúria da rua em revolta. E você? Gritou de forma terrível. O que acha que a rua pensa sobre você? Será que a rua pensa que você está vivo? Você está vivo? Dia após dia, ano após ano, você foi à estação de Aldgate. Desde então passei a respeitar as coisas ditas inanimadas. E inclinando-se ligeiramente para o pote de mostarda, o homem do restaurante retirou-se. 229 Centro Histórico e Financeiro de Londres. 230 Sobre pelis que usavam sacerdotes hebreus cima das vestes. 231 Rua na City de Londres. 232 Local na City de Londres, em que se situa a Catedral de St. Paul. 233 Um dos picos mais íngremes dos Alpes, entre a Suíça e a Itália. 234 No original usado nesta tradução, ou de Gatti, provavelmente é o de impressão. A loja dos fantasmas que as melhores e mais preciosas coisas do universo podem ser obtidas meio peni. Abre uma exceção, é claro, para o Sol, a Lua, a Terra, as pessoas, as estrelas. As tempestades e outras ninharias assim. Estas podem ser obtidas de graça. Abro também uma exceção para outra coisa, que não me é permitido mencionar neste jornal, e cujo menor preço é um e meio peni. Mas o princípio geral cara é evidente em um instante. Na rua atrás de mim, exemplo, é possível agora comprar uma passagem em um bonde elétrico meio peni. Estar em um bonde elétrico é estar em um castelo voador em um conto de fadas pode-se comprar uma quantidade considerável de doces de cores vivas meio peni e vocês têm também a oportunidade de ler este artigo meio peni junto, é claro, de outros assuntos irrelevantes. Mas se vocês querem ver a vasta e desconcertante lista de coisas valiosas que podem ser obtidas meio penicada, cada, deveriam fazer o que zê na última noite. Estava com o nariz grudado na vitrine de uma minúscula e mal iluminada loja de brinquedos em uma das mais cinzentas e pobres ruas de Batercer. Mas Embora fosse um quadrado de luz mortiça, estava cheio. Com todas as cores que Deus já fez. Aqueles brinquedos de pobres eram como as crianças que os compravam. Eram todos sujos, mas eram todos reluzentes. De minha parte, considero o brilho mais importante que a limpeza, pois o primeiro é da alma, a segunda é do corpo. Vocês devem desculpar-me. Sou um democrata. Sei que estou fora de moda no mundo moderno. O todas enquanto olhava para aquele palácio de maravilhas anãs. Pequenos ônibus verdes, pequenos elefantes azuis, pequenas bonecas negras e pequenas arcas de noé vermelhas. Devo ter entrado em alguma espécie de transe não natural. Aquela vitrina iluminada tornou-se semelhante ao palco brilhantemente iluminado em que se assiste a alguma comédia intensamente colorida. Esqueci as casas cinzentas e as pessoas encardidas atrás de mim da mesma forma como alguém esquece as tribunas escuras e o povo indistinto em um teatro. Parecia que os objetos atrás do vidro eram pequenos, não porque fossem brinquedos, mas porque estavam distantes. O ônibus verde era realmente um ônibus verde, um ônibus verde de Baixuater, passando através de um enorme deserto em seu caminho normal até Baixuater. O elefante azul não estava mais azul pela tinta, estava azul por causa da distância. A boneca negra era realmente um negro em relevo contra a ardente folhagem tropical na terra em que qualquer erva é uma chama e apenas o homem é negro. A arca de Noé Vermelha era realmente o enorme navio da salvação terrena navegando no mar aumentado pela chuva, vermelho na primeira manhã de esperança. Todos, suponho, conhecem tais instantes deslumbrantes de abstração, tais lacunas brilhantes da mente. Nesses momentos, alguém pode ver o rosto de seu melhor amigo como um padrão ininteligível de óculos ou bigodes. São momentos marcados em geral pelos dois sinais da lentidão de seu surgimento e brusquidão do seu M. O retorno ao pensamento real é com frequência tão abrupto quanto trombar em um homem. Com grande frequência, de fato, em é mesmo trombar em alguém. Mas em qualquer caso despertar é sempre enfático e, de forma geral, sempre completo. Ora, neste caso, voltei com um choque de sanidade à consciência de que estava, anal, apenas olhando para uma suja e pequena loja de brinquedos. Mas de alguma estranha maneira a cura mental não parecia ser completa. Havia ainda em minha mente algo de indisciplinado que me dizia que me perdera em alguma estranha atmosfera ou que jazera algo estranho. Sentia-me como se houvesse operado um milagre ou cometido um pecado. Era como se eu tivesse, de qualquer forma, ultrapassado alguma fronteira na alma. Para afastar esta sensação perigosa e sonhadora, entrei na loja e tentei comprar soldados de madeira. O homem da loja era muito velho e alquebrado, com cabelos brancos emaranhados cobrindo sua cabeça e metade do seu rosto. Cabelos tão surpreendentemente brancos que pareciam quase artificiais. No entanto, embora fosse senil e até doente, não havia nada de sofrimento em seus olhos. Parecia antes estar gradualmente adormecendo em uma decadência nada desagradável. Deu-me soldados de madeira, mas quando pus o dinheiro no balcão, pareceu primeiro não o ver, depois piscou febrilmente para ele e em seguida empurrou-o para longe. Não, não, disse vagamente, nunca recebo. Nunca recebo. Somos bastante antiquados aqui. Não receber dinheiro, repliquei, parece-me uma moda mais incomumente nova do que antiga. Nunca recebo, disse o velho, piscando e assoando o nariz. Sempre dei presentes. Estou velho demais para parar. Céus! exclamei. O que você quer dizer? Ora, você poderia ser Papai Noel. Eu sou Papai Noel, disse ele desculpando-se, e assoou novamente o nariz. Ainda não havia lâmpadas acesas na rua lá fora. Mesmo assim, eu não podia ver nada na escuridão exceto o brilho da vitrine. Não havia som de passos ou vozes na rua. Eu podia estar perdido em algum mundo novo e sem sol. Mas algo cortara as amarras do bom senso, e eu não conseguia sentir-me sequer surpreso, exceto de forma sonolenta. Algo fez-me dizer: Você parece doente, Papai Noel. Estou morrendo, disse ele. Não respondi, e foi ele quem falou novamente. Todas as pessoas novas deixaram minha loja. Não posso compreendê-lo. Parecem opor-se a mim em terrenos tão curiosos e inconsistentes, esses homens científicos e esses inovadores. Dizem que dou superstições às pessoas e as torno excessivamente visionárias. Dizem que lhes dou salsichas e as torno excessivamente vulgares. Dizem que minhas partes celestiais são excessivamente celestiais. Dizem que minhas partes terrenas são excessivamente terrenas. Com certeza, não sei o que eles querem. Como podem as coisas do céu ser celestiais demais ou as da terra excessivamente terrenas? Como alguém pode ser bom demais ou alegre demais? Não entendo. Mas entendo bem uma coisa. Essas pessoas modernas estão vivas e eu estou morto. Você pode estar morto, respondi. Você deve saber. Mas quanto ao que eles fazem, não o chame de vida. Caiu entre nós um silêncio que de alguma forma eu esperava que não se quebrasse. Mas não haviam passado mais que alguns segundos quando. Na quietude completa, ouvi distintamente passos muito rápidos aproximando-se cada vez mais pela rua. No momento seguinte, uma gúria lançou-se para dentro da loja e parou emoldurada pela porta. Usava um grande chapéu branco inclinado para trás, como que impacientemente vestia pantalonas pretas antiquadas e justas. Uma espalha fatosa e antiquada gravata e colete. E um velho paletó fantástico. Tinha olhos grandes, bem abertos e luminosos, como os de um ator cativante. Possuía uma face nervosa e pálida, e uma barba estreita. Examinou a loja e o velho em um olhar que pareceu literalmente um relâmpago e soltou uma exclamação como um homem completamente aturdido. Meu Deus! exclamou. Não pode ser você! Não é você! Vim perguntar onde era seu túmulo. Ainda não estou morto, M.E.R. Dickens, disse o velho senhor, com um leve sorriso, mas estou morrendo. Apressou-se a acrescentar de maneira tranquilizadora. Mas. Cobreca, você estava morrendo na minha é, disse M.E.R. Charles Dickens animadamente, e você não parece nem dia mais velho. Sinto-me assim há bastante tempo, disse Papai Noel. M.E.R. Dickens virou-se e pôs a cabeça para fora da porta na escuridão. Dick, o lhe a planos pulmões, ele ainda está vivo. Outra sombra escureceu a entrada, e um cavalheiro muito maior e pleitórico com uma enorme peruca entrou abanando sua face avermelhada com o um chapéu militar no corte da rainha Anne, andava com sua cabeça bem para trás, como um soldado, e seu rosto afogueado tinha até um tom de arrogância subitamente contrariado seus olhos, que eram literalmente tão humildes como os de um cão. Sua espada fez um grande barulho, como se a loja fosse pequena demais para ela. De fato, disse o Sir Richard Steele, é algo prodigioso, pois o homem estava morrendo quando escrevi sobre Sir Roger de Coverley e seu Natal. Meus sentidos estavam tornando-se turvos e o aposento mais escuro. Parecia estar cheio de recém-chegados. Sempre se considerou, disse um homem corpulento que mantinha a cabeça graciosa e obstinadamente um pouco inclinada para o lado. Creio que era bem João traço. Sempre se considerou, e Jacobo, sob nosso rei James e sua nada majestade a rainha, que esses costumes bons e cordiais haviam adoecido, e estavam a ponto de sumir do mundo. Esta barba grisalha certamente não estava mais viçosa quando conheci que agora. E também acho que ouvi um homem vestido de verde, como Robin Hood, dizer em um confuso freanco normando. Mas eu sei o homem morrer. Sinto-me assim há muito tempo. Disse novamente Papai Noel em sua voz freaca. M.R. Charles Dickens subitamente debruçou-se até ele. Desde quando? Perguntou. Desde que nasceu? Sim, disse o velho, e sentou-se tremendo em uma cadeira. Sempre estive a ponto de morrer. M.E.R. Dickens tirou seu chapéu com o um orelho como um homem que conclamasse uma multidão a pôr-se em pé. Agora entendo, exclamou ele. Você jamais morrerá. 235 Moeda inglesa de pequeno valor. 236 Área na região oeste de Londres, logo ao norte do Hyde Park. Curiosamente, é onde se localiza a maior colônia brasileira em Londres. 237 Sir Richard Staley. Escritor e político irlandês. 238 Personagem no periódico Espectator, publicado Richard Staley e José Padison em 1711. 239 Benjamin Johnson, dramaturgo inglês contemporâneo de Shakespeare e um dos maiores expoentes da literatura jacobeana. A balada de uma estranha cidade em M. Enquanto vadeávamos Flandres, fomos tomados uma forte afeição pela cidade de Mechelen ou Malines. Nosso descanso lá foi tão restaurador que a sentimos quase como um lar e praticamente não saímos dela. Sentávamos-nos dia após dia no mercado, sob pequenas árvores crescendo em putes de madeira, e olhávamos para as nobres linhas convergentes da torre da catedral, de onde os três cavaleiros de guente, no poema, ouviram o sino que lhes dizia que não era tarde demais. Mas sentíamos o mesmo prazer em contemplar as pessoas. Os meninos pequenos com rostos amengos abertos e achatados e golas de pele em volta do pescoço, que os faziam parecer burgomestres, ou as mulheres, cujas faces empertigadas e ovais, cabelo repuxado remente para trás das temporas, e bocas ao mesmo tempo duras, meigas e cheias de humor reproduziam exatamente as faces medievais de Menling e Van Enk. Mas aconteceu que uma tarde meu amigo levantou-se de sob sua arvorezinha e, apontando para uma espécie de trem de brinquedo que soltava fumaça em um canto da praça vazia sugeriu que embarcássemos nele entramos no trenzinho que na verdade servia para levar os camponeses e seus vegetais de um lado para outro desde seus campos fora da cidade e o funcionário veio nos dar bilhetes perguntamos aonde poderíamos chegar se pagássemos cinco pence os belgas não são um povo romântico e ele nos perguntou para onde queríamos ir eu amigo e eu explicamos que queríamos ir para a terra da fantasia, e a única dúvida era se poderíamos chegar lá a Cinco pence M, após um bocado de mal-entendidos internacionais, disse-nos que Cinco pence nos levariam a um lugar cujo nome nunca seja escrito, mas que ao ser dito soava como a palavra Waterloo pronunciada a um patriota embriagado. Acho que era Orloui. Apertamos as mãos e dissemos que esse era o lugar que procurávamos desde a infância, e ao chegar lá desembarcamos com prontidão. Um momento tive um terrível medo de que fosse realmente o campo de Waterloo, mas tranquilizei-me ao lembrar que ele cava em uma parte bem diferente da Bélgica. Estávamos em um cruzamento, com uma cabana no canto, uma perspectiva de árvores altas como a estrada de Obema, e além dela apenas um unito tabuleiro de xadrez dos pequenos campos. Era o cenário da paz e prosperidade, mas devo confessar que a primeira atitude de meu amigo foi perguntar ao homem quando haveria outro trem de volta para Michelin. O homem armou que haveria um trem retornando em exatamente uma hora. Caminhamos pela estrada. E quando estávamos a quase meia hora de distância, a pé começou a chover. Chegamos de volta ao cruzamento encharcados e pingando, e, ao encontrarmos o trem esperando, embarcamos com algum alívio. O funcionário nesse trem não sabia falar nada, senão Amengo, mas compreendeu o nome Mechelen, e fez sinal de que, quando chegássemos à estação de Mechelen, nos faria descer, o que fez mesmo. Após um intervalo de tempo suficiente, desembarcamos, sob um aguaceiro constante, evidentemente nos arredores de Mechelen, embora os contornos não pudessem ser reconhecidos facilmente através da cinzenta cortina de chuva. Não costumo concordar com aqueles que acham a chuva deprimente. Um banho de chuveiro não é deprimente, é bastante estimulante. E se é empolgante que um homem jogue em você um balde d'água, que não seria quando os deuses jogam vários baldes? Mas nessa tarde encharcada, fosse pelo horizonte monótono dos Países Baixos ou pelo fato de estarmos voltando para casa sem nenhuma aventura, realmente achei as coisas um pouco melancólicas. Assim que pudemos chegar ao abrigo de uma rua, entramos em um pequeno café, mantido uma mulher. Ela era incrivelmente velha e não falava nada de francês. Lá tomamos café preto e o que se chamava cognacni. Cognacni eram as únicas duas palavras francesas usadas no estabelecimento. E não eram verdadeiras. Ao menos, a Nura escapou-me. Após algum tempo, meu amigo, que era mais inquieto do que eu, levantou-se e saiu para ver se a chuva havia parado e se poderíamos voltar logo ao nosso hotel perto da estação. Continuei sentado, terminando meu café num estado de humor apático e ouvindo a chuva incessante. Subitamente a porta abriu-se de supetão. E meu amigo apareceu, transgurado e frenético. Levante-se, gritou ele, movendo suas mãos selvagemente. Levante-se. Estamos na cidade errada. Não estamos em Mechelen. é a 10, 20 milhas daqui. Só Deus sabe. Estamos em algum lugar perto de Antuérpia. O quê? Gritei, pulando de minha cadeira e fazendo voar os móveis. Então está tudo bem, apesar de tudo. A poesia apenas escondeu a face um instante atrás de uma nuvem. Sem dúvida, um momento estava me sentindo deprimido estarmos na cidade certa, mas se estamos na cidade errada, ora temos nossa aventura, Anal. Se estamos na cidade errada, estamos no lugar certo. Corri para fora na chuva, e meu amigo seguiu-me algo mais austeramente. Descobrimos que estávamos em uma cidade chamada Lierre, que parecia consistir basicamente de confeiteiros falidos que vendiam limonada. Este é o ápice de todo o nosso progresso poético. Exclamei entusiasticamente. Temos que fazer algo algo sacramental e comemorativo. Não podemos sacrificar um boi. E seria muito chato construir um templo. Vamos escrever um poema. Com apenas este pequeno incentivo, tirei um velho envelope e um desses lápis que cão roxos na água. Havia um bocado de água ao redor, e a tinta roxa escorreu pelo papel, simbolizando o rico púrpura daquela hora romântica. Comecei escolhendo a forma de uma velha balada francesa. É a forma mais fácil porque é a mais restrita. Pode o homem ao Olimpo subir e achar que está em Prósio? Pode o homem andar no paraíso e pensar que está em Turing um grêm. E poderia eu tomar Timalienes, sem saber quão mais nobre és. Ó oh, pérola da planície, e rainha, adorável cidade de Lierre. Através do nevoeiro da memória em traço. Neste ponto interrompi-me para perguntar a meu amigo se achava que atirar em um deão exprimia uma calamidade maior do que ser um deão. Em ele apenas levantou seu colarinho, e senti que para ele a musa fechar as asas. Reescrevi. Se eu morrer um deão rural ou roubar um banco, não me importo. Nem se me tornar um Tori, pois seis adorável cidade de Lierre. A próxima linha, prossegui, começando a entusiasmar-me, mas meu amigo interrompeu-me. A próxima linha, disse algo bruscamente, será uma linha de trem. Podemos voltar a Mechelen daqui, acho, embora tenhamos que baldear duas vezes. Ouso dizer que acharia isto alegremente romântico, exceto pelo tempo. Aventura é o champanhe da vida. Mas priro meu champanhe e minhas aventuras secas. Aqui está a estação. Não falamos novamente até termos deixado Lierre, em sua sagrada nuvem de chuva, e aproximarmos-nos de Mechelen, sob um céu mais claro, que até fazia pensar em estrelas. Então inclinei-me para a frente e disse a meu amigo em voz baixa. Descobri tudo. Viemos para a estrela errada. Ele interrogou-me com o olhar, e continuei avidamente. Isso é o que torna a vida ao mesmo tempo tão esplêndida e tão estranha. Estamos no mundo errado. Quando pensei que era a cidade certa, isso me aborreceu. Quando soube que era errada, que feliz. Assim o falso otimismo, a felicidade moderna cansa-nos pois diz-nos que pertencemos a este mundo. A verdadeira felicidade é que não pertencemos. Viemos de outro lugar. Perdemos-nos no caminho. Ele acenou a cabeça silenciosamente, olhando para fora da janela. Mas se eu o tinha impressionado ou apenas fatigado, não saberia dizer. Isto. Acrescentei, é sugerido no último verso de um belo poema que você grosseiramente rejeitou. Feliz e mais que sábio é aquele que vê com olhos sonhadores e limpos o mundo além do disfarce cinzento do sono e do hábito que o impregnam. Sim, pelo manto celeste passaremos, mas saberemos ao chegarmos lá. Quem não sabe o que é estas pedras. Neste ponto o trem parou abruptamente, e do campanário da igreja de Mechelen ouvimos badalar a meia hora. E Juris quebrou o silêncio com nada desses malditos os do Elvis para mim. Vou partir imediatamente para algo sólido. O enviado príncipe, Largo se estende seu império, suponho. Mas ainda mais feliz é aquele úmido prefeito que bebe seu conhaque bem quem de na adorável cidade de Lierre. 240 Torre da Catedral de St. Um e Michelin foi projetada para ter 167 metros. Motivos econômicos. Em, não foi completada conforme a planta original. 241 Referência ao poema O Teibrol Neus Freong en de Robert Browning. 242 Menling van Enk, importantes pintores amengos medievais. 243 Referência ao quadro A Estrada para Middelarnis, de Mendert Obermann, pintor holandês, atualmente exposto na National Gallery, Londres. 244 Lier 245 Título usado para pastores ou padres veteranos em uma paróquia, com alguma ascendência sobre a diocese, mas sem autoridade jurisdicional. Equivale aproximadamente ao termo decano. Usa-se também o título de um rural. 246 Pseudônimo de Charles Marie-Jeorges MANS, escritor francês de grande erudição e forte veia satírica. Seria o amigo de Chesterton nesta crônica. 247 Aperitivos. O mistério de um desfile parece que séculos atrás. Fui persuadido a ter um pequeno papel numa daquelas procissões históricas odisleys que acaso estavam na moda à volta do ano de 1909. E já que tenho a tendência, como todos os que envelhecem, a voltar ao passado remoto como a um paraíso ou parque de diversões, vou desenterrar uma lembrança que pode servir para cair entre aquelas memórias de pequenos mas estranhos incidentes com os quais às vezes enche esta coluna. O episódio tem mesmo algumas das qualidades sombrias de uma novela policial, embora suponho que o próprio Sherlock um misteria dificuldade em solucioná-la agora, quando o rastro está tão velho e freio e a maioria dos atores, sem dúvida, mortos faz tempo. Esse antigo Disney inclui uma série de personagens do século XVIII e disseram-me que eu era exatamente como o Dr. Johnson, considerando que o Dr. Johnson era cheio de marcas de varíola, tinha um colete todo sujo de molho, bufava e balançava o andar. E era provavelmente o homem mais feio de Londres. Menciono esta semelhança como um fato e não para vangloriar-me. Não tive nenhuma parte nos preparativos e as breves sugestões que zê não foram tomadas tão a sério quanto poderiam ter sido. Pedi que uma leira de postes fosse erigida ao longo do gramado, de forma que eu pudesse tocar todos menos um e depois voltar e tocá-lo, não sendo possível. Pensava que o mínimo que podiam fazer era deixar 25 xícaras de chá esperando a intervalos regulares ao longo do percurso, cada uma levada m.E.R.S. Haley, completamente uma vez, caracterizada. Minha melhor sugestão construtiva foi a mais esperamente rejeitada de todas. A minha frente, na procissão, caminhava o grande bispo Berkeley, o homem que virou a mesa dos primeiros materialistas ao defender que a própria matéria possivelmente não existia. Doutor Johnson, vocês se lembram? Não apreciava ideias tão insondáveis como as de Berkeley e chutou uma pedra, dizendo: é assim que refuto a ele. Ora, chutar uma pedra não tornaria a discussão metafísica clara o sucente. Além disso, machucaria. Mas quão pitoresco e perfeito seria se eu atravessasse o gramado na posição simbólica de chutar o bispo Berkeley? Que grupo alegórico completo! O grande transcendentalista caminhando com a cabeça entre as estrelas, mas atrás dele o realista coxa o vingador com o pé levantado mas não deve ocupar espaço com essas frivolidades esquecidas nós velhos nos tornemos muito tagarelas ao falar do passado distante esta história dizimente diz respeito a mim seja na minha pessoa real ou na de minha personagem basta dizer que a procissão ocorreu à noite em um grande jardim e à luz de tochas que o jardim estava cheio de puritanos monges homens de armas especialmente antigos santos celtas fumando charutos e elegantes cavaleiros renascentistas falando cockney Basta dizer, ou melhor, é até desnecessário dizer, que eu me perdi. Perambulei até algum canto escuro daquele matagal escuro, onde não havia nada para fazer exceto tropeçar em cabos de tendas. E quase comecei a sentir-me como meu protótipo e a compartilhar seu horror à solidão e ódio à vida no campo. Nesse isolamento e dilema, seis outro homem de peruca branca avançar aquele trecho esquecido de grama. Um homem alto e magro, que se curvava em suas longas vestes negras como uma águia. Quando pensei que passaria ao largo de mim, parou a minha frente e disse, Doutor Johnson, eu suponho, eu sou palei. Senhor, eu disse, o senhor costumava guiar os homens aos princípios do cristianismo. Se puder agora guiar-me a seja onde for que esta coisa infernal começa, terá feito um trabalho ainda mais elevado e mais arduo Sua fantasia e estilo eram tão perfeitos que um instante realmente pensei que era um fantasma. Não tomou conhecimento de minha irreverência, mas... Fazendo meia volta com seu manto negro, levou-me através de sombras verdejantes e caminhos sinuosos cheios de musgo, até que saímos para o brilho de lâmpadas de gás e risões homens mascarados e pude rir de mim mesmo à vontade. E este, vocês dirão, foi o M da história. Eu sou naturalmente obtuso, covarde e mentalmente deciente. Eu não era, além disso, habituado a deslês. Senti-me assustado no escuro e tomei num espectro um homem que, na luz, Pude reconhecer como um cavaleiro moderno em uma fantasia mascarada. Não, longe disso. Aquele personagem espectral foi minha primeira introdução a um incidente especial que nunca foi explicado e que ainda me dá nos nervos. Misturei-me aos homens do século XVIII e brincamos como se fazem um baile a fantasia. Lá estava Burke em carne e osso e de aspecto bem mais atraente. Lá estava Cooper muito maior do que na vida real. Deveria ser um homenzinho com uma touca de dormir. Com um gato debaixo de um braço e um espaniel debaixo do outro. Do jeito que estava, era uma pessoa magnífica, e parecia-se mais com o senhor de Balantrai do que Cooper. E me consegui persuadir a usar a touca de dormir, mas não o cão e o gato, infelizmente. Quando voltei na noite seguinte, Burke ainda era o mesmo belo melhoramento de si mesmo. Cooper ainda chorava seu cão e gato e não podia ser consolado. O bispo Berkeley ainda esperava para ser chutado em prol da Losoa. Em resumo. Encontrei todos os meus antigos amigos, menos um. Onde estava Palei? Eu fora misticamente tocado sua presença. Sua ausência tocava-me ainda mais. M6 avançando até nós através do jardim mal iluminado, um homenzinho com um grande livro e uma face alegre e atraente. Quando aproximou-se, o suficiente disse, em uma voz pequena e clara: Eu sou Palei. A coisa era muito natural. É claro, o homem adoecerá e mandar um substituto. Mesmo assim. De alguma forma, o contraste foi um choque. Na noite seguinte eu já me tornara bastante amigo de meus quatro ou cinco colegas, descobri o que se chama um amigo em comum com Berkeley e vários pontos de divergência com Burke. Acho que foi Couper que me apresentou a um amigo seu, um rosto jovem, quadrado e robusto, contornado uma peruca branca. Este, ele explicou, é meu amigo fulano de tal. Ele ia é para Olhei ao redor para todos os rostos a esta altura, chus e familiares, estudei-os. Contei-os. A seguir inclinei-me para o terceiro Palei como algo inevitável. Até então a situação estava bem dentro dos limites da coincidência. Parecia certamente estranho que este clérigo em particular fosse tão variável e esquivo. Era singular que apenas Palei, entre todos os homens, dever-se crescer e encolher-se e mudar como um fantasma, enquanto todo o resto permanecia sólido. Mas a coisa era explicável. Dois homens ficaram doentes e isso era tudo. Só que voltei na noite seguinte, e um jovem elegante de pele clara, com o cabelo empoado, juntou-se a mim e disse-me com entusiasmo juvenil que ele era palei. Pelas 24 horas seguintes permaneci na condição mental do mundo moderno. Quero dizer a condição em que todas as explicações naturais foram destruídas e nenhuma explicação sobrenatural foi estabelecida. Minha estupefação chegara ao tédio quando cheguei novamente à cor e ao barulho da festa e que ainda mais satisfeito porque encontrei um velho colega de escola e nos reconhecemos mutuamente sob nossas roupas pesadas e perucas grisalhas conversamos sobre todas aquelas coisas grandiosas para as quais a literatura é muito pequena e apenas a vida é grande o bastante lembranças ardentes e aqueles gigantescos detalhes que forjam o caráter dos homens ouvi tudo sobre os amigos com quem ele perdera o contato e aqueles com quem o mantivera ouvi sobre sua proção e eu me perguntei como viera parar no Disley o fato é, disse-me, um amigo meu pediu-me, apenas hoje, que representasse um indivíduo chamado Palei. Não sei quem ele era. Não, com os trovões. Exclamei, e ninguém sabe. Esse foi o último golpe, e a noite seguinte passou como num sonho. Mal notei a gura esguia, jovial e completamente nova, que entrou nas leiras no lugar de Palei, tantas vezes falecido. O que isso queria dizer? Que inconstante Palei é linha entre os ex. Essas contínuas mudanças provavam a popularidade ou a impopularidade de Cepaley. Ser será que nenhum ser humano podia suportar ser palei uma noite e sobreviver até amanhã? Ou será que os portões estavam abarrotados de multidões ansiosas do público britânico desejosas de ser palei e que só podiam ser admitidas uma pessoa vez? Ou alguma antiga vendeta contra Palei? Alguma sociedade secreta de deístas ainda assassina qualquer um que adote o nome não posso fazer mais conjeturas sobre este verdadeiro conto de mistério, e isso duas razões. A primeira é que a história é tão verdadeira que tive de incluir nela uma mentira. Todas as palavras desta narrativa são verdadeiras, exceto a palavra Paley. E a segunda, porque tenho de ir ao quarto ao lado e fantasiar-me de Dr. Johnson. 248 Toda a referência de Schuster sobre a antiguidade dos fatos é irônica, uma vez que este livro foi publicado em 1911. 249 Samuel Johnson, importante literato e membro da Tori, partido conservador inglês. 250 Samuel Johnson tinha comportamentos compatíveis com o transtorno obsessivo-compulsivo. Entre outros, tinha o hábito de tocar todos os postes das ruas onde andava. 251 Samuel Johnson tinha fama de ser também grande consumidor de chá. 252 Sterling Shehaly, amiga e correspondente de Samuel Johnson. 253 – George Berkeley, lósofo irlandês e ministro anglicano, defendeu a teoria lozoca conhecida como imaterialismo. 254 – No original, pede Claudio. 255 – Dialeto inglês das áreas mais pobres de Londres. 256 – O Paley, lósofo e teólogo cristão britânico, publicou obras sobre teologia natural. 257 – Edmund Burke. Filósofo e político irlandês que atuou na Câmara dos Comuns pelo partido Willi. 258. William Cooper, poeta inglês. 259. Referência ao Conto Senhor de Balantrae, de Robert Louis Stevenson. 260. Alusão à profecia de Jeremias, 31,15. Citada depois no Evangelho de S. Mateus, quando da matança das crianças inocentes, Herodes, ouviu-se uma voz em Ramã, pranto e grande lamentação: É Raquel que chora seus lios. E não pode ser consolada porque já não existem.